De Júpiter. Oh. Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor e hoje eu vou conversar com o professor Miguel Nicoleles. Obrigado, cara, por vir aí mais uma vez. É Menor um prazer. E ter o Sérgio também. G Salve. Gordão Foguete se rumo a Fortão Foguete. rumo, Tá uma caminha. É isso. <laughs> Já cabe na cadeira, né, Sérgio? Já, eu aqui ó, cob na cadeira com braço. Ó. Minha cadeira era é sem braço, agora eu tô com ela aqui ó com braço. Então tá. tá Sérgio, sabe que hoje talvez seja o melhor dia para conversar com, com o professor Nicoleles, cara. Hoje hoje ele vai estar tá calmo, né? <risos> <risos> Você vê que machucou, né? <laughs> Mas olha, olha, olha. Eu, aí, eu, graças ao Big Bang, eu fui salvo pelo Serjão aqui, a minha, é, a minha é figura Juca, de, a minha é de protesto aqui. É o Juca palmeirense. Porque o, o Varfla funcionou ontem, então a gente tem que ficar, <laughs> né? Mas tudo bem, não valeu nada. Né? O <laughs> Melhor... Palmeiras tava chegando o Botafogo. O Botafogo, é. o Botafogo, o o Botafogo, Botafogo respirou fogo, aliviado. O Botafogo né? tá tremendo hoje. Hoje vai Sim, ser né? bom. Bom, mas antes de continuar esse papo aqui, é... Jean, bota na tela aí, cara, a foto do, do meu carro. Cara, então, esse carro aí, é, ele é uma Mercedes SLK 200 de 2009. Quando eu comprei esse carro, cara, eu não conseguia achar ninguém que... que Eu não conseguia pôr ele no seguro. Eu tive que, eu tive que dar uma olhada... Na, na verdade, eu inclusive agradeço a Mariana, minha esposa, que foi quem me ajudou nisso daí, que encontrou a Suhai, que... Que, tá, que é uma empresa brasileira, apesar do nome gringo, é uma empresa brasileira de seguros. E que, sabe aquele, esse teu carro aí? Que é mais, tipo esse aqui, que é um carro maneiro, mas ele é velho e ninguém quer fazer o seguro dele. A Surray faz o seguro tranquilamente de carro, de van, de moto, de um monte de coisa. E sempre uma empresa 100% brasileira e com um preço bem acessível, cara. Eu lembro que eu fiquei até, eu fiquei até impressionado, que eu, putz, isso aqui é mais barato do que eu imaginava. Mais barato que o outro carro, inclusive. Então, se você tá procurando um seguro aí, se você tem algum, algum, algum bem, algum. Sei lá, tem um carro que você não consegue colocar em seguro nenhum, é, entra na Surrai e vai lá e descobre que você consegue sim. E claro que não funciona só para carro velho. Se você tiver tem um carro do ano, a Surrai também pode te ajudar nesse sentido aí e fazer é, o seguro do teu carro para tu andar tranquilão e tu não ficar dando mole na pista aí, né, cara? Eu tomei uma porrada nesse carro aqui. Sério? Eu tava. Eu tava vindo para cá. Parado num sinal, eu tava assim na, na à esquerda e tinha um ônibus aqui do meu lado. Aí o ônibus, ele queria virar à esquerda. Abriu o sinal, fiquei parado, o ônibus foi indo, foi indo e... e, e Ai. Arrancou a, a um pedação do, do lado direito do meu carro ali. E pô, se não fosse a eu tava roubado. Então, se você que estiver procurando uma empresa pra segurar as tuas coisas aí, Surrai é a tua melhor escolha, tá bom? O QR Code tá passando aqui e também tem o link aqui na descrição. Eu tô muito feliz, tá bom? Então vai lá conhecer e eu tenho certeza que você vai gostar também. E, cara, um outro parceiro que tá com a gente hoje aqui é o Cesp. E, pô, é... não sei se você sabe o que é o cooperativismo, cara. É um jeito colaborativo de empreender. Então, imagina que tem uma. Ah, vamos lá, vários setores da economia brasileira, inclusive, é, funcionam ou, ou tem ali uma parte que funciona por meio do cooperativismo. Então é uma galera que trabalha todo mundo junto, com o mesmo objetivo. E todo mundo é parte daquela empresa, daquela empreitada é, com, com poder de decisão igual e tudo mais, e com o objetivo de fazer aquele, aquele setor ou aquela, aquela atividade econômica crescer. Só pra você ter uma ideia, eu vou até colar aqui, ó. São 20 milhões, uh, 20 milhões e meio de cooperados e 4.700 cooperativas só em São Paulo. E, cara, ó, o cooperati cooperativismo tá na saúde, nos serviços financeiros, na educação, no transporte, nos principais setores aí. É, da economia. Então, uh, se você quiser conhecer um pouco mais, tem uma iniciativa da OCEP que é a Somos Coop. E tem o um link aqui na descrição, mas se você estiver só ouvindo, é somos.coop.br e vai lá conhecer um pouco mais sobre como funciona é, essa atividade, o cooperativismo, para você poder. É, quem sabe você conhece melhor ou você acaba indo para esse, esse mundo também, mas a grande ideia aqui é, é que você vai lá entender como funciona. Tá bom? Então somos.coop.br é o site, tá bom? O link tá aqui na descrição. E é uma iniciativa da OCESP, tá bom? É, ficou faltando falar alguma coisa aí, ou sim? Não, só que em São ah. Paulo tem mil cooperativas e 4 milhões. É, então, é verdade. É, ah, os 20 milhões e meio de cooperados é no Brasil, eu falei besteira. É, e 4.700 cooperativas. Só em São Paulo tem mil cooperativas e 4 milhões de sócios cooperadores fazendo parte do Sistema Osesp. Então, a galera, e quem sabe você não, não, não entra nessa, nessa dança aí também, ou pelo menos vai conhecer um pouco melhor como funciona. Tá bom? Entra lá. É isso? Deixa eu ver o um emblema aí, Jean, por favor. Oh, já? <laughs> Essa carinha do Serjão aí, é... o <laughs> Serjão rindo, é muito bom. Olha lá. Tá com o bonézinho verde. Botaram né? um boné ah, em você aí, cara. Ainda bem. É, né? <laughs> Ó, mas eu gostei do, do código. Se você quiser resgatar esse emblema aí, é só entrar em nv99.com.br barra resgatar. Hum. E o código é Calvos Científicos. Eu... Tá Com muito orgulho, né? Não. Isso aqui é o que a gente já trabalhou, né? Perdemos tudo, né, professor? O que eles só não sabem é porque não somos calvos, né? A inveja mata. Né? É, é. Eu, eu não sou do bonde do calvo, eu já resolvi Isso esse é, problema. Existou... Uau, tá... é, mudou eu tô, bastante. estou cabeludo. Parabéns. É. <laughs> bom, entra lá, Você tem 24 horas para resgatar esse emblema. É, depois a gente para de emitir, só vai ter acesso quem resgatou, tá bom? É, uhum. Se você quiser mandar uma mensagem para a gente, estiver assistindo no YouTube, tem o link fixado nos comentários aí, Se senão nv99.com.br/barra-flow, tá bom? Você pode mandar áudio, texto ou vídeo, fica à vontade aí. É, cara, estava falando do, do da Lua de Júpiter antes da gente começar aqui. Grande Io. Io. Eu tá eu que, chama. O Sérgio, que É, é, é a uma, é uma imagem mais linda que o, das luas de Júpiter. É sensacional. Eu, eu, é só eu, vulcões, erupções. É, e, eu não vi, mas uma coisa que você falou me chamou a atenção é que os caras têm um culto. Estão desenvolvendo. Tá, tem gente que cultua e. Tá desenvolvendo aí, um culto é, Mas, a mas é aquilo que nós conversamos várias vezes já aqui, né? Tudo Meu vira. Deus, tudo Culto. O, o ser humano tem, tem o poder de transformar tudo em merda? Não, eu, eu diria que te, te, é, é, é muito interessante porque não, você sabe muito melhor do que eu, eu sou só um amador nessa história, mas as luas de Júpiter são absolutamente sensacionais. São, são incríveis, cada, né? cada uma, cada uma sua. é uma coisa totalmente diferente. Galileu, Europa, né? é. Ganimedes. E o, eu gosto e, dos nomes. Os nomes são geniais. É. Né? E você para para pensar. São que é um... os filhos, né? Não, mas para para pensar. O, o nosso querido, um certo Galileu, olhava às vezes com um telescópiozinho de, de fundo de vidro, né? E via tudo isso e foi dizendo e ajuntando. Né? E nós ainda estamos usando a classificação do cara. É. Né? Sensacional, é cara. Sensacional. É sensacional. Quase... E aí, quando eu vi a foto, a foto é de alta resolução, né? Você deve ter visto. É, um a foto é aí. linda, cara. A foto é maravilhosa porque você vê. A... Como se fossem os vulcões da superfície, né? Deixa eu ver aí, já vê se tu encontra aí. É grande tinha, Io. Io. Tinha no Twitter, tinha no Instagram, Io. apareceu. Io. É. Isso aí. Io. Io é o objeto mais ativo do sistema solar. Cara. É. Mais ativo do sistema solar. Ele é coberto de vulcões. Sim. E aí o pessoal fala assim, né? Ah, mas caramba, como que tem vulcão, né? O problema de Io é que ele está muito perto de Júpiter sim hum. e aí a força gravitacional de Júpiter é tão grande que o interior de Io ele é todo como se fosse rocha derretida é a pressão do... porque ele está muito perto ele fica sofrendo ali um, um efeito de, de a que chama, a gente chama tecnicamente aquecimento por maré uhum. e aí derreteu o interior dele e aí virou rocha derretida e a rocha derretida tem que sair, então tem é, muito vulcão. É, e o que co, ninguém quase sabe, eu acho que é muito pouco a gente sabe, que além dessas luas gigantescas, Júpiter tem uma esteira de micro luas, é. uma esteira de micro pedacinhos de rocha que entraram na órbita de Júpiter e formam a cauda de Júpiter, né? Então agora que nós estamos podendo ver isso com mais resolução, é impressionante ver, né, o, esses esse fenômeno. De formação, porque tem uma centena né? de luas, cara. É, é porque mais. tem as grandes, né? E, e, e é interessante também por causa disso, né? Porque, por exemplo, Ganymedes é a maior hum. lua do sistema solar. Maior que Mercúrio até. Aí Europa é a lua que tem o oceano, que hum, é. Obrigado. Eu sempre falo aqui pro pessoal do filme Europa Report, Exato. que é um dos, é um dos, dos lugares aí do sistema solar que a gente aposta que tem a vida. Embaixo um, da superfície do, do embaixo planeta, no é um oceano subterrâneo. É. Porque ela também está ela tão perto que o interior dela fica lá espremendo, esticando, e aí virou tudo água. E eu tenho esse negócio. E Calixto também deve Agora, ter. Vamos, vamos testar o conhecimento astrofísico vamos. do nosso querido amigo. Vamos. Qual a maior montanha do sistema solar? <laughs> não, não, não sopra. Não vou soprar. Hum, Faça a menor ideia, cara. Monte Olympus, é... em Marte, 26 quilômetros de altura. É um vulcão é sensa... Porra, é sensacional. Não cara. é sensacional? Você olha a superfície de Marte, parece uma espinha que tá para espremer, né? Porque você tem aquilo tudo liso, liso, liso e de repente, uhum. 26 quilômetros da superfície. Tem aí. umas fotos que, que mostram. Assim, é aquelas fotos que tem um rosto. É, é em Marte também? Que é lá é Sidônia. É, Planície de Sidônia, é que é lá é, é famosíssima. Mas o Monte Olympus, é, tem um grande livro de ficção científica, né? É. Que é o que é, os, é o primeiro livro sobre Marte, que os caras chegam lá e, e eles têm que subir o tal um do Monte, Monte Olympus vindo do Valles Marcianos, né? Do... Valles Marineris. Marineris, exato. Do, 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 que é, um, é o maior vale. Se você pega o, o lá, o, os vales que nós temos na Terra, não dá nem para comparar nem de perto, né? Entendi. Uh, e, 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 e o livro se passa nessa tentativa de fugida de um problema que ocorre em Marte, né? Escapando pelo vale e subindo esse. O Monte é, E o Monte Olimpo aparece naquele filme também do Schwarzenegger, cara. Ah, cara! Não meio... é Vingador do Futuro, não é exterminar. Não, cara. não, exterminador do futuro. Não, não, acho. não, tem o exterminador do futuro ah. e tem um que ele é, é... Que Ele vai pra marcha até que ele usa a cabeça de uma mulher. isso. Assim, isso. Ah, esse eu não vi. É, esse não... eu perdi. Esse da tá mulher que tem três tetas, não é? Isso, esse aí. É. Eles tiram o calor do Monte Olympus. Não, esse eu perdi. Esse é, velho. É. É, é a partir 80, de uma certa né, idade, velho? lá nos Estados Unidos eu comecei a evitar <laughs> o Charles <Chazenegro. risos> né? Cara, o que é um erro, porque o Schwarzenegger é foda, não, você cara. Você não viu? Ele deu uma entrevista essa semana com dois jogadores de futebol americano, que são os caras Menning, né? Os ah. dois irmãos Menning, que são super famosos. Ele trouxe um jumento pro meio da sala da, de estar um dele para participar da entrevista, exato. É. <laughs> Sensacional. É um jumento, cara. Um jumentinho, Ele é, é. Ele é foda. Bom, Sergão, esse, essa tua camisa aí, tem um, esse foguete aí. O que é esse foguete aí? Essa camisa aqui é o foguete do. Eu vim aqui, não vim em homenagem ao professor, não, porque eu sei que ele não gosta dela, Elon Musk, não, Mas esse aqui é o foguete do. O novo foguete do da SpaceX. Dois erros já. Não gosta do Arnold e não gosta do Elon eu Musk. Que... Não, do Arnold? Não, ele é. não disse que eu não gosto. Eu disse, que quando... eu disse que quando ele começou a queimar o fusível, eu desisti tá bom. dele. Tá bom. Né? Esse aqui é o foguete Starship, cara. É o maior foguete do mundo, tem 120 é. metros de altura. É o foguete que vai levar a gente para a Lua, para Marte. A gente espera. Para a Lua, é de certeza, né? Porque já foi pago até. Para Marte, quem sabe? Essa camiseta que eu fiz quando ele explodiu a primeira vez, ó. É. Quando ele foi voar, ele explodiu a primeira Nossa. vez. Eu tirei um frame da tela, mandei para um cara desenhar para mim e ele desenhou. Ficou bonitona, ó até os motorzinhos aqui ó que não ligaram todos e, e ele... vamos deixar claro que quem inventou foram os fundadores da SpaceX não o nosso querido Musk né é. tá pagou, os dois né? engenheiros que inventaram nem estão mais lá <laughs> mas foram eles que fizeram é. tá só para quem viabiliza não é o Elon Musk cara quem viabiliza Ih, essa história é complicada é mesmo é horror, porque a SpaceX ganhou um contrato não bidding sem licitação do governo americano até eu faço 9 bi, se me derem a grana, eu, eu, eu mando a gente para Marte. É só me dar. Tá? E aí o, a companhia do, do Bezos... É, do... Mas aí foi uma, foi uma briga violenta é, que teve. Ele né? tá processando o Não, governo... Já, já perdeu. Ele perdeu? Perdeu já. É, porque ele processou o governo americano, o, es, o escritório que faz essas... Por causa desse foguete Por causa aqui. desse foguete. O lance é o seguinte, né a NASA quer pousar o ser humano na Lua de novo. E aí, ela abriu uma lista De novo ou pela primeira não, vez? De novo. Tô brincando. Não, de tô novo. novo. Calma, calma de Deus. Calma, calma. Tô brincando. Calma. Foi, foi o cabelo. Calma. Foi o cabelo que calma. fizeram dele. Foi na Turquia. Ele foi pra Turquia. Foi, foi Turquia. Fizeram o cabelo, acabou com o neurônio. Calma, tô brincando. Ainda bem. De novo. Ó, ele tá brincando. Eles querem, eles querem pousar lá de novo. E aí, ela, não vai, ela, ela vai fazer uma parte da viagem e a outra parte é pra alguma empresa Isso. privada fazer. Aí ela abriu licitação e tal. O, a SpaceX apresentou esse cara aqui que é o Starship. Uhum. Faz quanto tempo isso? Faz uns três. Foi no, na época da pandemia, até. Tá, aqui. tá foi bom. Foi um pouquinho antes, né? É, 2019, 2019 2020 é, tá ali. Bom. É. Aí o Jeff Bezos com a Blue Origin ele isso. apresentou a Blue Moon que é, que é a nave dele para para a Lua e outras empresas apresentaram. Mas a Blue Moon era melhor junto com essa. É. As duas As duas, as duas, as duas estavam concorrendo é. e tal. O, o, o que dizem nos bastidores é que a SpaceX sabia de quanto que a NASA queria gastar. E aí ela fez o projeto adequado àquilo. O projeto do Jeff Bezos ficou muito mais caro. A NASA acabou ganhando. O Bezos achou que foi super injustiça. Parou todo o processo, aí atrasou pra caramba aliás o processo todo, porque ele mandou parar o processo, processou a NASA por conta disso. Mas já passou na Suprema Corte? Já passou, já passou ele, já, ele perdeu. Só que aí sabe o que aconteceu? Não. Nesse meio tempo a NASA abriu uma outra licitação ah. e aí a do Bezos ganhou e dizem que ele ganhou também sem, sem, lic... sem, é. sem concorrência Agora, meio tra... que pra, entendeu? Tá, aqui eu não meu saco é. toma Exato, aqui tá um tá claro. é, mas eles Ambos que ganhou... vão ter uma mega surpresa ah. porque a China chega na Lua antes é isso aí. Em dois, vim, 2025, eu acabei de voltar da China. Em 2025, eles vão pousar na lua. É mesmo? E, vão, e vão E vão bater os dois caras. Nossa, é, caralho. Na, no o que, silêncio. Mas sabe aí qual o a sabe que a culpa que eles vão colocar Você, é no Bezos, que... né? Sim. Porque o Bezos ter parado. Que isso atrasou aí, o processo. Isso aí, isso aí o pessoal ah. já fala. o Be... Quando aconteceu isso, cara, as notícias que vinham dos Estados Unidos era o seguinte: o Bezos acabou de entregar a corrida para a lua para a China. Entendeu? Porque, por conta disso, ele parou o processo por dois anos e meio, entendeu? Ficaram é. dois anos e meio rolando. E a, história, a China continuou. A história sensacional. Quem me contou isso foi o professor Beluso, que ah. é um grande amigo meu, grande palmeirense. Que, em 1980, quando a, o ano de 1980, quando a China começou a abrir Sim. com o Deng Xiaoping para revolucionar o processo de industrialização do país, tirar o povo da miséria uhum. e tal, em que país eles vieram visitar? Para olhar o modelo de desenvolvimento tecnológico industrial, que eles queriam dar uma olhada, porque estava sendo tão rápido. Brasil. Querido Brasil. A delegação da China falou com o professor Beluso, que era secretário, eu não sei se da Fazenda ou do desenvolvimento científico, alguma coisa aqui no estado de São Paulo. Tá? Tá. Nós tínhamos um projeto espacial muito mais avançado que a China. A China não tinha nada é. em 1980. Isso aí a gente sabe. As caras vieram aqui, não é? É claro. O CTA, foi, eles visitaram tudo quietinho na surdina passaram acho que um mês aqui no Brasil só que agora eu vi essa história lá essa história eu já conhecia há anos do professor Veloso só que eu vi lá eles vieram para cá porque o Brasil estava se industrializando rapidamente tava a Embraer estava começando a conquistar né Isso. mercados o CTA estava o CTA o Ita o Ita estava virando é né, uma referência da de engenharia espacial eles vieram aqui em 1980 50 anos vai Olha onde eles estão agora, é. né? Porque eles fizeram um plano de longo de, prazo, de meio século, Isso aí. de como você desenvolver a indústria do aço, a indústria eletrônica, a indústria básica, para que a indústria aeronáutica e a, aeroespacial pudesse ter autonomia do país, não se depender de ninguém, porque o Sérgio sabe muito melhor que eu. O, quando eu fui no CTA e fui na base de Alcântara, o pessoal lá no Maranhão, uhum. o pessoal falou o seguinte: ninguém vende tecnologia aeroespacial. É. O Brasil teve que inventar tudo, porque os Estados porque Unidos é não vende, né, a Rússia não vende, a Índia não vende, é porque é estratégico, porque é uma das coisas mais, mas as tecnologias mais estratégicas do mundo. E o Brasil tinha um processo de excelência sendo desenvolvido. A China veio aqui, olhou e falou: "Hum, gostei. Vamos planejar daqui 50 anos". E agora existe a chance concreta que eles cheguem na Lua com uma tripulação antes, antes dos é. americanos. Que a proposta, você conhece essa história? A única razão por que eles estão fazendo tudo isso com esse foguete e o do Bezos é que eles perderam os planos do Saturno 5, do que foi que levou eles para a Lua na, uhum. nos anos 60, que eu acompanhei foguete por foguete. Tá. Como assim perderam? Acredite se quiser, a NASA não tem... Não, consegue, Ela não tem a memória. Não tem a memória digital, não tem memória dos planos dos engenheiros de todos. Já morreram, Os engenheiros morreram, aposentaram, ou aposentaram. Não deixaram um legado eu conheci, ali. Eu conheci, eu conheci hum, um, um assistente... Tá mal, tá mal contado essa história. Não, não é aí. verdade. Eu conheci um, o filho de um assistente do Von Braun. É. Von Braun foi o alemão nazista que os Estados Unidos trouxe para os Estados Unidos, ele tinha desenvolvido as bombas V1 e V2 que estavam bombardeando a Inglaterra na ah. guerra. Quando acabou a guerra, né, os alemães estavam lá escondidos. são paperclip. Essa mesmo. Os estavam morrendo de medo de serem capturados pela União Soviética. Os Estados Unidos Flair capturou toda a equipe dele e levou para o Alabama para desenvolver a, a base da onde vem toda a tecnologia de foguetes americanos, tá? E eu conheci o filho é. de um americano que foi o assistente dele, o um engenheiro, não, sensacional. Eu, infelizmente o filho acabou, acabou de falecer, um, era um amigo meu muito querido, e ele me contou toda a história, tá? De como eles vieram, os alemães vieram, criaram a, a, essa base do nada, no meio de lugar nenhum, no Alabama, e começaram a desenvolver o Saturno 5, e foram treinando engenheiros americanos nas tecnologias que eles tinham feito na Segunda Guerra Mundial. Pois uhum. bem, toda essa é, história, todo esse know-how tecnológico, depois que o programa Apollo deixou de ser financiado pelo Congresso, não foi, não foi cuidado, não foi curado. Então as coisas foram se perdendo. E é a porque, nave... é, tem uma coisa aí, porque os Estados Unidos, depois, quando acabou o Apollo, ele investiu muito nos ônibus espaciais, né? que era um, pro... um projeto da Força Aérea Americana. E que eles pensavam que ia ser o projeto do, de longo prazo para o resto da vida Exatamente. deles. Exatamente. O problema do ônibus espacial é que ele era caríssimo, era que era 500 milhões de dólares cada lançamento. Isso é muito caro. Ele era muito complexo, então eles não conseguiam lançar no ritmo que eles queriam ou seja, ser um shuttle, né? Por isso que tinha esse nome. Uh -huh. Exato. 500 milhões de dólares é. Um lançamento, tá? O... Então, um... hoje, hoje, vamos lá, eu sei que não é a mesma coisa. Eles passando para hoje dá 1,5 bi eles é, falam porra é, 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 para o tá. por lançamento então quando esse foguete explodiu né que foi que um minuto e pouco né dois é, de voo é, né eles queimaram acho que quase dois né dois bi o total entre é, combustível se pegar é, tudo aí dos se pegar anos, todos tá. os custos para pôr barato no ar e 30 segundos depois o Elon Musk pôs o tweet sucesso total congratulations <laughs> parece a defesa do Vasco né sucesso total <laughs> tomamos só de oito <laughs> né perdemos um bi e meio né? Né? Agora, o que é o mais interessante, que na minha modesta opinião, é que quando os Estados Unidos desvia para fazer os chutos, ele arrasta todo mundo com ele. Porque a União Soviética começou a fazer. Mas o Von fazer... Braun, não, né? O Mas Brau... o Von Braun não. É, exatamente. exatamente. A União Soviética falou: uau, os americanos vão fazer o um ônibus espacial. Começou a construir um ônibus espacial. Até acharam recentemente um. Ah, então, aí, a Uni... aí que a União Soviética começou a se acabar. Se cara. explodir, porque eles não conseguiam pagar. Era muito caro o desenvolvimento. E acharam um cemitério, recentemente, de ônibus Buran. espaciais russos. O famoso Buran. Buran. É, é, que parece o nome do comediante, né? Da... É, daquele parece filme. o Borat, né? Mas é, é o Buran. Só que o, o Von Braun nunca concordou com isso. É. Ele nunca aceitou que eles iam abandonar a, tec a tecnologia de foguete. O que aconteceu? Os outros países, Índia, China, Seguiram foram atrás da linha rima. do Von Braun, right. porque sabiam que era o cara que era o, né, o cara que mais entendia de foguete, na, provavelmente, na história. Né? E agora, os programas espaciais dele têm muito mais range e muito mais chance de fazer é, voos tripulados de longa duração do que os americanos. Entendi. Tá? Então, Mas você vê, o, é o ônibus. Você parte... vê que coisa. Decisões ah que foram tomadas nos anos 80. É. Tá? Porque nós, naquela época, estávamos começando a investir em indústrias de peso, né? de alta tecnologia, e tínhamos uma chance. Até a indústria de microcomputador nós tínhamos. Aí está o Tech. Né, que uhum. desapareceu, você deve ter, você é muito jovem, mas eu usei computador Não, Itautec. É, Não, eu eu tive, eu tive bastante contato com computadores Itautec. Então, eu tive, Trabalho na, e é, tal. É, eu fiz na, os primeiros que saíram vieram para a USP. Tá. Porque a Poli, eu acho que estava envolvida. Isso. E a gente começou a usar o computador, né? Mas é isso que eu, é isso que é muito importante de ver. Com, eu achava que Itautec eram computadores que eram ah, vamos lá, eles eram montados no Brasil. É, mas por trás, a, a Poli tinha um projeto de computador digital que foi abandonado, tá. por falta de dinheiro. Mas a, o ponto que eu estou querendo fazer é o seguinte: os caras vão pousar na Lua provavelmente daqui a um ano e meio, meio de 2025, com uma visão estratégica dos anos 80, baseados num cara, o Von Braun, que foi totalmente ignorado pela NASA. Apesar dele ter sido o cara que deu o sucesso mais amplo, que foi Exato. o projeto Apollo. Tá? Porque pousar aqueles caras na Lua e trazer eles vivos foi. Tanto que diz a lenda que ele morreu de desgosto é. quando abandonaram e ele e ele, o sonho dele era para Marte, lá naquela época. Ele já tinha falado isso. isso ele, ele falou ele... isso nos anos 50. É. O sonho quando dele ele era começou ir Marte. o projeto Mercury, né? que o Alan Shepard, o primeiro americano, a ia para o espaço, depois do Gagarin, ele dá uma entrevista nos anos 50 e fala, nós não estamos indo para ficar em órbita da Terra ou nem mesmo para a Lua. Nós queremos ir para Marte. É. Né? Yeah. E aí, só, só que a gente começou, a humanidade começou a olhar para uma outra tecnologia que se provou menos é, eficaz. O, o shuttle, ele, porque aí você tinha que dar a voz ali para a Força Aérea Americana, né, cara? Então, o um lobby é muito grande, Vamos né? Lá, nessa época aí custava 500 milhões de dólares para lançar um, foguete. um, um ônibus, ônibus espacial. espacial. É, que o ônibus espacial, até para explicar pro pessoal, pessoal, né, ele tem uma coisa que é muito louca, né? Pousa, você tem né? aquele laranja que é só combustível e em cima, peregado, você coloca as pessoas voando, cara. É. é muito louco. Hoje o foguete, como que é? Você tem todo o tanque aqui que é combustível e você coloca as pessoas aqui. Que é o Saturno 5. É. Se acontece alguma coisa, você Ejata. arranca as pessoas daqui. Daqui não tem como. Uhum. Por isso que ele matou 14, né? dois acidentes: o Challenger e o é. da Colúmbia Entendeu? Então ele é muito caro, complexo perigoso. e perigoso. Mais perigoso. Vai. Mais perigoso. E mais veja, perigoso. e os caras vão chegar lá com a tecnologia dos anos 60. E nessa história toda aí que o Nicolás falou, pra mim tem uma coisa ainda que é mais triste. O programa espacial brasileiro, ah. ele começou no meio, junto com o programa espacial indiano, cara. Que Porque hoje... a China, tudo bem. Acho Só que a China é uma potência. Mas vamos pôr um país, Isso. cara, que é tão ferrado como o Brasil, que é a Índia. Os caras acabaram de pousar no polo sul da Lua, cara. E, e nós... veja o que eles fizeram. Veja o que eles fizeram. O programa começou junto, cara. É, Jun... E não é falta de talento. E dois países ferrados, Brasil é. e Índia, cara, vai falar que a Índia é um país. Hoje tem mais população que a China. Mas a Índia tem uma coisa muito curiosa. Eu tive muitos alunos da Índia, ah. vários. E eles estão de volta lá. A maioria deles, a grande maioria deles voltou para a Índia, né? Bangalore, New né? Delhi, Mumbai. Eles têm os institutos de tecnologia. Eles têm uma rede. Imagina o ITA tendo uma rede pelo Brasil tá, tá? em áreas específicas. E apesar de todas as dificuldades, eles têm um, um grau de excelência de formação de engenheiros Sim. e de cientistas computacionais, eles exportam gente para os Estados Unidos. Os Estados Unidos não conseguem competir com a formação de recursos humanos, então tem que contratar os caras que saem desses ITTs. Tá? E eu tive vários desses alunos. O único problema é que no dia que joga Paquistão e Índia de cricket, para o laboratório porque ah, os, os é, caras... é muito né, cara? pior do que nós com o futebol tá. é impressionante tá então eu eu tinha paquistaneses e indianos Caramba, e aqui cada é um com... ia para um lado da universidade para assistir o jogo eu separado imagino. porque não dava para assistir junto mas o, a muninada é brilhante tá o problema é que eles não tinham como voltar eles faziam a graduação saíam para os Estados Unidos ou para a Europa o Silicon Valley empregava esses caras na hora tá só que aí, mesmo que eles quisessem voltar, não tinha emprego, não tinha como... Né? E aí agora, não agora mais uns oito, 8, nove 8, anos atrás, eles começaram a repatriar esses caras. Tá? E, e veja no que deu. É. Os caras puseram o robozinho lá e eles vão para a Lua também. Não, eles vão, eles vão, eles vão fazer uma, uma, como se diz, tripulada. Uhum. Né? Gente, vai pousar. O Brasil lá. exporta cérebro também? Nossa, impressionante. Eu, quando é. saí do Brasil, <risos> <risos> em 89... 20 de fevereiro de 89, eu despenco em Nova York, no meio de uma tempestade de neve, ah. de camisa assim, porque era verão no Brasil, <laughs> e o idiota aqui ninguém falou para ele que o hemisfério <laughs> norte era o oposto, né? Eu tinha uma vaga noção, mas <laughs> chego de. Mas não de pensou que era tão oposto em assim. Manhattan né? nevando. Então, aí eu olho para lá, uma greve dos transportes de do aeroporto. Não tinha como chegar em Filadélfia, que era onde que eu tinha gay. Tinha um táxi lá clandestino, desses Uber anos 80. Aham. Uhum. O cara falou para mim, para onde você vai? Eu falei, Filadélfia. Ele falou, ah, eu te levo lá por 100 dólares, que era exatamente 10% de tudo que eu tinha na vida. Eu cheguei nos Estados Unidos com mil dólares, 100, eu torrei nos, só primeiros, do, só do, só da... nos primeiros 90 minutos da minha chegada <laughs> nos Estados Unidos. Aí eu estou no cara, né, morrendo de medo, porque é um frio do cão, era a visão do inferno de qualquer brasileiro. Neve por toda parte, gelo na estrada, né? Aí o cara fala para mim: ah, você não é daqui, né? Eu falei: não, estou chegando agora. Ele falou: ah, não, é que você, então você não sabe como funcionam os táxis de Nova York, né? Eu falei: não tenho a menor ideia. Ele falou: não, é que todo mundo trabalha para a máfia. Então eu tenho que cobrar a taxa da máfia. Eu falei: não, mas não é 100 dólares? Ele falou: não, é 100 dólares, mas tem a parte, né? O que eu tenho que cobrar falei não mas eu não posso pagar isso porque eu estou indo para uma universidade os caras talvez me reembolsem. Ele falou, bom se você não me pagar eu te largo aqui em New Jersey Caramba. no meio da estrada entre né, Nova York e Filadélfia fica o um buraco chamado New Jersey aí eu falei não eu pago a taxa eu falei mas 50. eu falei bom eu não vou durar uma semana nos Estados Unidos né porque já foi né aí eu chego no, no, para encontrar o professor que estava me esperando John Chapin e ele vira para mim e fala: Olha, o que aconteceu? Como é que você chegou aqui? Não tem avião, não tem nada, uma autoempresa. Eu falei: Não, eu peguei um táxi da máfia. O cara morreu de rir, né? <laughs> o, cara, o primeiro encontro com o meu chefe foi ele gargalhando de ter um <laughs> dor de barriga, né? Porque ele falou: Que táxi da máfia? Eu falei: Não, o cara me falou que todo táxi de Nova York cobra a taxa da máfia. Aí ele quase morreu de novo, né? Que coisa! E, não, e aí você vê, eu quando eu cheguei lá, era uma baita crise, era uma baita recessão. Mas uma recessão, assim, Entendi. séria. Foi a transição, por isso que o Bush sênior perdeu a eleição dois anos depois, porque o país estava. Aí o, o meu chefe falou para mim: é, nós estamos numa recessão, mas a política americana é a seguinte: nós vamos jogar dinheiro em infraestrutura tecnológica. Então, neurociência virou um troço estratégico. Você acredita? Eu chego no país para fazer pós-doc. e o meu chefe tinha sido convidado para apresentar propostas malucas para poder incentivar. Uhum. Né? Eles estavam pensando pós-recessão. É uma mentalidade completamente diferente mesmo. Né? Ah, mas isso acabou. Agora acabou. 40 anos depois, 30 e tantos anos depois, isso acabou. Mas na época era assim. Nós estamos na recessão, nós vamos pensar no pós. Uhum. Como nós vamos sair kicking, entendeu? Como nós vamos sair... Fazendo algo que ninguém está imaginando fazer. E é exatamente o que eu vi na China agora. tá que legal. A infraestrutura se. É, então, foi fazer o que na China? Eu fui. Uh, primeiro, fui lançar meu livro na China. Tá. E é a coisa mais maluca que eu fiz da minha carreira, tá? Aqui no Brasil, você lança, ou nos Estados Unidos, você vai lançar o um livro. Se você tem uma grande noite, você assina 100, tá? 120. Na China é de 300 para cima. Tá a minha editora me pôs numa sala uma noite para assinar mil livros caramba eu fiquei três horas assinando quando eu não sabia mais assinar a minha mão não lembrava mais como assinar no final tá e eu fui na academia chinesa num dos institutos da academia chinesa de ciência a molecada levou bola de futebol por causa do chute oh. da copa para eu assinar é. Porra, animal é brincadeira você não está no Brasil você está em Beijing em Pequim a molecada com camisa da seleção brasileira para eu assinar a camisa e uh, a bola da FIFA, da época da Copa, aquela que foi. A uhum. bola de 2014. De 2014, 2014 não era a bola da, de agora, tá? Pra era a Jabulani. É Jabulani, algo assim. É. O Brasil vi... era Jabulani? Não, a Jabulani era da África do Sul. É da África Qual do era Sul. É. Foda-se, Era Germanani. Tá. É. <risos> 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 pra não falar coisa pior. <laughs> tá. é. Mas, enfim, a fila de moleque, moleque, 20 e pouco, 30 anos, para assinar livro. Que foi na, nas palestras, que uma coisa inacreditável. Aí nós fizemos Ciência Sem fronteira que foi uma das grandes coisas de mandar a molecada para fora. Uhum. A China vai mandar milhões. eu está mandando. Para voltar. Para voltar sabendo. Para voltar, cara. não é, é. para ficar fora. Tá? É para voltar Por, com o conhecimento, porque né? Porque investimento científico, educacional e tecnológico é prioridade. Tá? Faz sentido. Faz todo sentido. Você tem 1,4 bilhões de pessoas. Como é que você vai gerenciar? Como você vai alimentar, como você vai cuidar, né, saúde e tal. Mas o que eu fiquei impressionadíssimo é que não era livro de autoajuda, era um livro altamente sofisticado de neurociência. Técnico, né? Eu escrevi para pessoas comuns Entendi. poderem ler, mas, mas de tem qualquer uma maneira ali, né? é sobre o cérebro, né? não é, não é sobre como ganhar na loto, como fazer dinheiro em Wall Street, nada disso. Meu era uma coisa de louco. Que demais isso, né? Porra, é. É maneiro demais. É, cara, é... pode falar o que quiser da China, cara, mas eu admiro, primeiro, esse negócio de planejamento de longo prazo. Uhum. Quando os caras falam que eles vão fazer. Eles cara, fazem. Esquece, eles vão fazer, entendeu? Não tem não tem papo, eles vão fazer. E outra coisa é isso aí, eu trouxe aqui para conversar comigo no senso enfim, Fim, a Bariogênese, que é uma astrofísica brasileira que trabalha lá na China. Ela fala que ela anda ali na cidade, cara. As crianças chegam para ela e falam assim, nossa, eu quero ser cientista, eu quero ser astrofísica, eu quero ser não sei o quê. O cientista, ele é idolatrado, né? Veja isso, como membro da academia chinesa, se você é membro da academia chinesa de ciência, que é o ponto mais alto da carreira, você é chamado de academician, tá? acadêmico. Você tem preferência para entrar no trem, no avião, em qualquer lugar. tá? Você entra primeiro. Os caras chamam o cientista para entrar primeiro, para você ter uma ideia. Uh, é, é um troço que você é tratado como um herói nacional. É isso mesmo. Tá, os caras te... Bom, eu a única a única homenagem que teve do chute da Copa oficial que foi foi lá, 2014, não, eu contei para você foi em na televisão pública chinesa eu dei uma aula pro país no horário nobre da televisão não era o jornal nacional não era novela era um brasileiro falando de interface de máquina pro país tá e eu fiquei chocado porque nunca esperava né eu pensei que eu ia dar um sabe um programa assim periférico da Não, os caras me puseram no anário na, na nobre. nobre tu diria que lá essa cultura é vamos lá A ciência ela é mais valorizada na China do que nos Estados Unidos olha hoje em dia eu olha eu tenho 35 anos de Estados Unidos tá os últimos 10 anos é, eu não reconheço o país. É mesmo? Eu, mudei, eu falei, eu mudei para lá em 89. Uhum. tá? Passei minha vida adulta inteira lá. Eu não reconheço mais. tá? E quando eu cheguei na China, eu fiquei com comple... Bom, eu não paguei um jantar. Na viagem inteira, 45 dias na China, onde eu pousava, eu fui para Shenzhen, Shanghai, Beijing, né? Hanzhou, que é a cidade imperial do sul da China, uhum. né? que é maravilhosa a cidade e estava tendo os jogos asiáticos ah. e abria a, a, é os jogos olímpicos do, da uhum. Ásia né e o pessoal de Ranzô a prefeitura de Ranzô me recebeu no meio daquelas bagunça toda que até a Caramba. abertura dos jogos porque o um cientista brasileiro estava visitando para fazer a assinatura dos livros uhum. aí eu fui visitar o Alibaba tá fomos visitar o Alibaba o cara da Alibaba me tratando olha e, que legal né o cara da Alibaba vice-presidente não sei o que lá né eu fiquei pensando comigo, meu, né? Que diferença? O cara da Alibaba deve ver em você assim, um potencial para aprimorar as próprias coisas. Ah, e... eu não tenho dúvida. Porque eles pensam. Eles pensam, sabe? ele uhum. não é, é porque o espírito é uma coisa diferente, não é uma empresa. Ah. O Alibaba não é uma empresa. na minha é, é, Primeiro, é o modo de vida. Aquele negócio é as pessoas têm uma, uma conexão. Quem trabalha lá, o quem uhum. fundou, quem. Né? É uma cultura. Você vê as fotos dos encontros dos caras, é como se eles fossem parte de uma cultura, cultura Alibaba. Interessante. É e o vínculo é a, o sucesso do Alibaba é o sucesso meu. Olha só. Você entende? Não é que o sucesso meu é o meu, é o sucesso do todo é o sucesso meu, né? Porra. Então é uma, é uma coisa e curiosamente eu, eu gosto muito da história história antiga, né? Então a história da China Pô. eu Li muita coisa na da era do, da dinastia Ming, né? Uhum. Então, eu tô lá num jantar com, com o pessoal de Hanzô, tá? Todo o pessoal ali. E eu começo a falar: bom, eu não vou, o que, que eu posso falar para os caras se interessarem em conversar comigo, né? Porque inglês, chinês, é um negócio meio difícil. Eu falo: bom, eu li muito sobre o grande navegador da, do imperador Ming, Zhang Ho. Né? Os caras já olharam para mim, né? Que foi encarregado do quando o imperador Ming tomou posse, ele deu um golpe no, no, no sobrinho dele, que tinha dado um golpe antes para tomar o trono. Então esse cara veio, chutou o sobrinho, o sobrinho desapareceu. Só que o cara tomou o trono e ficou desesperado que o sobrinho ia organizar um contra-golpe. Então ele chamou o assistente de toda a vida dele, que era um descendente muçulmano do, da província de Wuan, né, uh, Zhang que era um menino que foi capturado quando tinha 10 anos, que foi o escravo do imperador, mas era o, o, o amigo de confiança. E nomeou ele navegante, né, admiral, almirante da frota Ming. E o cara teve que inventar a frota, porque não existia. E a função dele era sair pelos mares da, do Pacífico para buscar o sobrinho do imperador, capturar e trazer de volta. E nisso o cara inventou. 90 anos antes de Cristóvão Colombo, os portugueses, os espanhóis, a maior frota da história da Idade Média. Lidinho, tá? né? Saiu de Hanzo, que é do lado de Xangai, e foi parar na Península Arábica. E visitou tudo, tudo no meio do caminho. Trouxe girafa para o imperador, leão. Não achou o sobrinho. Não achou tá? o sobrinho. Mas, e, aliás, talvez ele não quisesse achar. né? Mas, enfim, aí eu estou conversando com os caras, os caras, uau, você conhece o Hanzo? Eu falei: "É, ah, conheço, ele nasceu na província de Yuan". Eles falaram, "Não, ele nasceu em Hanzo, ele é o nosso herói da província". Ah. Eu falou, "Não, ele nasceu na província de Yuan, ele era descendente dos mongóis e quando você, quando os mongóis foram começaram a ser expulsos da China pelo que sobrou da dinastia Song, tá? Eles foram expulsos lá para Burma, lá o lado de Burma. E lá os meninos se nasciam, para você ter uma ideia de como era o mundo. Eles pegavam o, uma roda de, de carruagem os chineses porque foi um ódio né a briga dos, dos mongóis com mongóis os chineses com né? porque grande, o, é. o Kublai Khan que fundou Pequim by the way né não foram os chineses não foi o Kublai Khan o neto do Genghis Khan eles pegavam todo o homem e punham de pé em volta de uma roda se você era acima do meio da roda de altura eles decapitavam porque você ia ser um soldado e poderia né combater os chineses. Se você fosse abaixo, eles castravam, transformavam o carinho em eunuco. E o Zhen infelizmente aos 10 anos, estava abaixo da roda, virou eunuco, mas ele virou amigo do futuro imperador. Só que os caras de Hanzo não sabiam que ele tinha nascido em Yuan. Ah, entendi. Aí todo mundo, quando eu falei, isso foi no Baidu lá. Vê se, né Pra mim pegar no. Né, brasileiro, imagina. Sabe é, mais do que é eu, da eu, da história, pô. O cara é palmeirense, vem aqui falar. <laughs> <quase. Vem aqui, risos> futebol. <risos> né? Os caras foram lá. Mildo... Aí o, o vice-prefeito da cidade. O cara nasceu em Yuan. Que tá no bairro do né? É o Google deles, né? Então a conexão foi instantânea. Ficou é. amigo dos caras? Não, fiquei amigo de todo mundo. Ando pro Ranzoso os caras dão pastel, <laughs> pagam a conta, né? Pastel eu, é boa. Não! <laughs> E tem mesmo! É o melhor dumpling que eu comi na minha vida, né? Mas enfim. Mas era de flango? Não. <laughs> Aliás, depois eu te contar a história, é. você vai ficar. Eu comi coisas que eu, eu não sei classificar geneticamente, tá? Caralho. As formas de vida que eu comi ali foi sensacional. Só que assim, os caras perceberam que eu, né, dava jogo. No sentido de conhecimento. Claro, de, né? De, de, né? De, e aí os caras ficaram na boa. Entendeu? Aí eu consegui conversar tranquilamente. Porque o cara virou bem mim: olha, nenhum ocidental se importa com a história da China. É como se a gente não existisse e nós estamos aqui há seis mil anos. Né? E, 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 e é impressionante. Né? É, uma, ah, uma é uma cultura que né? se mantém por seis uhum. mil anos, não é em qualquer canto. Né? E tu, nessa viagem para a China aí, tu deve ter conversado com com vários outros cientistas também com, Nossa a ponto de por exemplo saber como é que tá que, que a China deve pousar na, na Lua antes e todo isso. mundo assim de uma maneira um pouco mais é, você foi lá e conversou com os caras conversei tá e... a gente vai pousar na Lua ano que vem não e não é só isso as coisas que eu vi eu fui no, no maior hospital de neuro eu, provavelmente do planeta tá, tá. são seis mil leitos só de doenças neurológicas pensa numa que brincadeira muda. dessa é dois Hospital das clínicas aqui só, Só de neurologia. Tá? Tá. E eu passei um dia, mais ou menos oito horas, no centro de neurocirurgia deles, que é a coisa mais avançada que eu vi no planeta. Tá? Eu, eu trabalhei 30 anos numa top 5, universidade top 5, que tinha uns, um dos cinco maiores centros médicos dos Estados Unidos, que é a Duke. Tá? Não, não tem a menor comparação do que eu Ai, vi é nesse centro de neurocirurgia do Hospital Schoenruh, em Pequim. Nossa, então a, a, a coisa está a, a tá, tá mudando de eixo, tá. não só do ponto de vista econômico, mas nós do ponto de vista vendo, científico. Nós estamos vendo, sinceramente, nós estamos vendo, uma, como você falou, uma, não é uma mudança de eixo geopolítico apenas, tá? é uma mudança de eixo total do, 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 do foco de desenvolvimento tecnológico, científico. Por exemplo, nesse centro neurocirúrgico, eu vi pela primeira vez na minha vida uma sala cirúrgica, onde o paciente, infelizmente, tinha metástases cerebrais de um, de um tumor muito terrível. Antigamente, quando eu era aluno de medicina, e até recentemente, abria-se né, o, o, a calota craniana, explorava... Tal. Essa cirurgia minimamente invasiva para derreter a metástase. Caramba. Derreter é o seguinte, os o paciente entra numa sala que tem uma ressonância nuclear magnética <laughs> dentro da sala hum. e uma máquina de PET scan. Que é para fazer outro tipo de imagem do cérebro, está metabólica. O paciente entra na máquina, eles localizam onde está o tumor, triangulam, fazem um orifício mínimo, põe uma canela, fibra ótica e o laser, laser. para queimar a metástase. Eles não abrem o osso. Caramba. Tá? Então, só um furinho. Só um furinho mínimo, você nunca vai ver o furinho. Caramba. Tá, depois. vai recuperar sem. Aí eu vi Mas a cirurgia. não há problema de pressão no cérebro, nada não, disso? Olha, é in... eu vi todo o procedimento. Eu fiquei Entendi. seis horas nessa cirurgia só. Tá? E antigamente, quando você ia fazer a ressecção, você tinha uma margem de segurança enorme. Tá? Aí você tinha que abrir um buracão. É. Né? Ah, tá. Agora, a margem de segurança, que é tecido saudável em teoria, é muito menor. Então você preserva muito mais do tecido. Entendi. Tá? Essa técnica foi inventada dez anos atrás nos Estados Unidos. Todavia, os caras fizeram tudo com equipamento chinês. Aprimoraram o procedimento. tinha o, o chefe da neurocirurgia passou a cirurgia de braço cruzado. O moleque que controlava o computador é, do centro cirúrgico é quem fazia todas as mensurações, triangulava, mostrava e o cirurgião era só o um maestro, sabe? Você aperta o botão tipo do chefe laser. chefe né? É, uma coisa do outro planeta. Aí ele virou para mim e falou: Olha. Essa coisa que você começou a desenvolver de não invasivo, de conexões do cérebro com devices, é o que nós estamos fazendo em neurocirurgia. Vai ficar cada vez menos invasivo. Isso diminui a infecção, uh -huh. e diminui sequela, efeitos uh -huh. colaterais, Risco, né? os riscos totais do paciente na sala cirúrgica. Agora, o investimento para isso é, é grande no começo. Só que o que você ganha. É isso. A longo prazo, aí eu virei para o cara e falei: Bom, o que, que vocês operam? Ele falou: Você vai ficar chocado. Beijing, 23 milhões de habitantes, 15 milhões de carros por volta. Não tem traumatismo ucraniano. Não tem acidente de automóvel. Que o cara vai parar na emergência e precisa. Uhum. Não tem tiro. Não tem lesões traumáticas. do, do... Os caras precisam ir para os Estados Unidos para aprender o que é operar lesões ah. traumáticas, porque não tem lá porque as leis de trânsito são tão rígidas que se você tiver as leis de trânsito você nunca mais dirige tá e os médicos não vêm uh, o que a gente aqui no, no hospital no das que Clínicas viu é que todo né? dia eu eu como aluno de medicina era todo dia dezenas de casos de hematoma subdural Traumatismo craniano. Ah, não. Aqui você né? vem daqui, da, da, de casa até aqui, você vê três, quatro motoqueiros. Então, mas tá veja errado. o curioso. Os caras estão mudando a abordagem médica e, ao mesmo tempo, eles eliminaram uma das causas as maiores causas de morte e sequela. Aqui no Brasil é quase 40, 50 mil óbitos por, por no trânsito. Algo assim, é uma coisa maluca. Não tem. Entendeu? Por uma questão comportamental e uma questão de investir numa medicina do futuro. Então lá é, nesse hospital aí eles operam basicamente câncer. tumor, câncer, tumor, uh, aneurismas, lesões vasculares, sistema nervoso central, malformações congênitas, acidente, quase acidente. Não tem. Então um acidente como a gente conhece, cair de moto. Uh -huh. E o pior que o trânsito é uma, uma loucura, loucura. que tem bicicleta, moto, triciclo, ve velocípede, o que você <laughs> puder pedalar. se <Que> Tiver <laughs> roda vai tá estar lá. E não tem capacete. Eu não via ninguém de capacete, em lugar nenhum. E eu olhava, pro, pro, falava com o motorista, meu, como é que esse barato falou? Não, aqui a gente toma cuidado, aqui a gente sabe que todo mundo anda de Mas bicicleta... Mas também é o carro, tem muito carro autônomo, como está lá? Não, tem carro, tem, os carros elétricos, né? Elétrico e autônomo todo também. Lugar. Né? e autônomo. É, só que aí foi muito divertido, porque os carros autônomos estão sofrendo uma resistência. Né? Ah, é? É, porque, veja, qual é o ponto de estar vivo grandes prazeres da vida humana, como dirigir numa manhã de sábado para ir pra praia, são eliminados do rol dos comportamentos humanos. Ah, não precisa ser eliminado. Mas vamos lá. Por ah. outro lado, eu, se estiver aqui no Morumbi agora, eu ia gostar se meu carro me levasse até lá sem eu ter que fazer nada. Não, aí tudo bem, mas você diz para se deslocar daqui pro Morumbi. É. Ah, tá agora, ir a pra praia com a minha família. É, mas você... que aí tudo bem. É, antigamente, eu olha, eu não sei se você pegou essa época, mas é. antigamente era possível dirigir pela BR-101. De tá. São Paulo, eu fiz isso três vezes. São Paulo até Natal. Era, era. Uma das coisas mais impressionantes, a paisagem que você via. né Porque você passava pelo Rio, Ponte Rio, Niterói. Que na época que eu fiz. Paisagens isso, diferentes paisagens e bonitas. Paisagens diferentes, né? contrastantes. Praias maravilhosas, Vitória da Conquista. Uh, não, Vitória da Conquista não, Vitória no Espírito Santo. Enfim, a costa brasileira é. Né? E parte da experiência é você fazer a curva com a sua mão. É, você tem a agência do barato, né? Porque é o que um cara me falou. Qual vai ser o prazer de dirigir bicicleta sem pedalar? Você quer pedalar para andar de bicicleta? Entendeu? Ah, eu discordo. Você não quer pedalar? Né? Eu, eu quero que ela ande. <laughs> você quer que ela ande? É, é verdade. Mas, Aí, mas pô, mesmo andar, eu tenho que pedalar. Mas a conveniência está matando a agência, tá mesmo? Tá? Então quando, toda vez que eu falo com um aluno, falava, né? Eu chegava sempre assim para o cara e falava... Não, amanhã nós vamos fazer isso, tal, tal, tal... Ah, não, mas tem um app que faz... Né, conta quantos passos eu dou... Ou conta quantos, quantas vezes eu engoli alguma coisa... Quanta... Ele é conveniente, certo? Mas o que isso vai fazer conosco? Ninguém para para pensar. A conveniência está suplantando a agência. A agência é o nosso uhum. agir. É né, o nosso fazer. Então, por exemplo... Eu andei para uma rua na, em Pequim, que é a Rua do Papel. Os chineses inventaram o papel, tá? Mas eu nunca imaginei que você andaria num lugar que tem 60 mil tipos de papel diferente. Então você está numa lindo. loja, é só papel. Só que você olha e você fala, não, é a mesma coisa. Ele fala, não, esse papel é para caligrafia, esse papel é para pintura, esse papel é para XYZ. Aí eu comecei a brincar com a caligrafia chinesa. Tá. Meus amigos me deram um caderninho do primeira série das crianças chinesas me deram eu comprei as minhas canetinhas de caligrafia deles e comecei a praticar aquele barato tá aí eles falam para mim a caligrafia não é uma forma de uh, aprender a escrever na China ele é uma ele é um modo de vida porque quando você está fazendo os exercícios você esquece do planeta você esquece do mundo é isso mesmo e as crianças relaxam as crianças passam horas fazendo porque para esse desenho né você, quando você vê os ideogramas os ideogramas originais do chinês arcaico, eles são quase que réplicas da, dos objetos do mundo. À tá. medida que ele foi sendo desenvolvido, eles foram ficando cada vez mais abstratos. Então, o homem no começo, o desenho o homem era um homem, era um bonequinho de um homem como a gente faz, né? Só que isso foi evoluindo, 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 foi ficando cada vez mais abstrato. Então, as crianças têm que aprender a associar a imagem mental de um objeto com a abstração do ideograma. Tá. E fazem isso através do comportamento fino motor. Você é, precisa aprender, não é trivial, tá? E eram, né? Você precisava saber 30 mil ideogramas para ler chinês. O, Aí, básico. O, o básico. Mas o mal fez uma contração da língua, e agora são 5 mil. 5 mil. <laughs> A gente usa 20 e poucos, né? Os caras, <laughs> 5 mil. Né? E isso não é um exercício só de escrita. É um exercício cognitivo que envolve múltiplas formas de agência, tá? É isso mesmo. Você tem que associar objetos concretos e tangíveis do mundo real com aquele baratinho que você é uma projeção, tá? O ah. conceito de projeção que em física é muito né, tem um espaço multidimensional que você não consegue ver, você só vê na sua cabeça, mas você projeta, projeta em 3D. É. Né? O Einstein fez isso, né? Quando fundiu o espaço e tempo. Essa molecada faz isso desde os cinco anos de idade. Então, isso torna, dá a eles uma vantagem competitiva do ponto de vista cognitivo no, numa e, idade eu adulta? Não, isso eu não sei se alguém estudou, mas o que forma é uma correlação, é uma conexão com a escrita e com a fala muito elaborada, muito sofisticada. Tá? Isso eu penso sempre, cara. Nós estamos eu, eu escrevo até hoje, cara. Eu, eu adoro escrever, cara. Porque eu escrever, para mim, cria essa conexão, cria. cara. E você, eu cria. Come... essa conexão. Eu não gosto muito Dep... de digitar, não. Eu estava lá 40 dias, né? Então, eu, eu, quando eu comecei com o negócio do chinês, eu falei, não, mas não vou fazer só o chinês, vou fazer o árabe também. Aí comprei o kit de aprender a fazer caligrafia árabe, Aham. que você escreve da direita para esquerda. Caramba. Tá? E é lindo. É como se fosse um arte, tá? Você fazer as letras do alfabeto árabe, arábico. Uh, e você ter que mudar a direção da sua mão a intensidade o quanto de tinta você carrega é um exercício cognitivo extremamente rico aí você começa a aprender você começa a escrever o mundo desaparece a noção de tempo desaparece a noção de espaço desaparece seus problemas ficam na caixa preta lá do do cerebelo e você tá lá entendeu você chega faz uma hora eu, e o cara falou para mim o professor meu professor de mandarim de ideogramas, você faz uma hora por dia, não faz mais. Porque aí você vai cansar, a dificuldade é muito grande. Faz uma hora. Se você não estiver assistindo bem, faz 15 minutos, mas faz todo dia. Essa foi a tua primeira experiência brincando com isso, cara? Com, ideo... com ideogramas chineses e árabes foi. Eu tenho assistido tá A canetinha eu tenho toda. É? E, e continua estudando? continuou Continu... estudando, é. não. eu comecei lá e. e Virou é... uma terapia. Virou uma terapia, impressionante. Entendi. E eu coleciono caderninhos porque todas as minhas ideias eu faço primeiro na mão. Eu também. Diagrama, interface de máquina, eu e meu, o meu amigo Jonas inventamos na mão, Aí. no desenho, no papel, né? Quando a gente conversava, não tinha isso, 98 não tinha e-mail, né? Você não mandava uhum. as coisas por e-mail. A gente, pelo correio, eu mandava o um papelzinho para ele, ele mandava para mim e um dia nós nos encontramos para fazer funcionar. Aquele lance lá do, dos ratinhos que você tá falando? Isso, do, dos ratinhos controlarem uhum. o robô, né? Foi tudo eu escrevo feito código por na mão, cara. A galera fica pistola comigo, acho que eu sou maluco. Você escreve o quê? Código de computador na Uau. mão. Bom, antigamente era assim. E desenho, assim. e desenho, faço os fluxograminha tudo na mão, cara. É o jeito Bom, que eu consegui você entender, deve ser cara. Da época como eu. Eu fiz minha tese é. num PDP-12. O que Quando que é gente... isso? Era um computador que você entrava. Tá. Você entrava e a gente... Quando a gente ficou rico, o laboratório ficou rico, a gente programava em Fortran. Mas... E era 64k bytes de memória, né? Você entrava no barato. <laughs> é, tinha que ir lá ver se tu não estava queimando fita tudo é, mais? Não, fita e, e cartão, né, deve ter cartão, usado. Né? Cartão perfurado. Aí apareceu o PDP 11, que tinha teclado. Que tinha, né? Já foi o, o alívio. Tinha tremendo né? né a interface. Né? Mas nós estamos abstraindo cada vez mais. Daqui a pouco, muito em breve, você vai programar com o nosso negócio, pensando. Você vai imaginar e o troço vai aparecer ali na telinha, tá? Isso daí requer uma decodificação do que eu estou pensando, né? Sim, sim. Mas está nós... muito longe disso, não está? Olha, é, para questões motoras, a gente avançou muito. tá? tá? Para isto aqui, nós estamos avançando numa velocidade. Para coisas mais sofisticadas, vai ser bem mais difícil. É, por exemplo. O, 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 uma máquina ela não é capaz de ler claramente, por exemplo, uma imagem que eu penso. Depende. Se você sentar aqui na frente dessa televisão. E eu puser 50 imagens para você ver durante um minuto cada uma. tá, tá? E eu pegar a atividade do seu cérebro e puser no banco de dados. Que é. Aí eu tô... Para pros... as pessoas que acham que eu odeio inteligência artificial, deixa eu só clarificar que eu já fiz isso e um amigo meu, a Berkeley, acabou de publicar isso. com E usa com... todo dia. Nós todo todo dia, o... dia. Usa todo dia. O Pink Floyd. O cara acabou de fazer isso com o meu com a minha banda favorita, que foi o Pink Floyd. Ele fez o cara ouvir Pink Floyd né e registrou a atividade do cérebro dele. E aí ele pediu pro cara, imagina uma das músicas que eu acabei de tocar. Imagina que você está ouvindo a música. A atividade do cérebro dele gerou, ele pegou, jogou um, parou ali, no Big Data que ele criou e o Big Data falou ali, está imaginando, né? Tal música. As and them, As e, and isso them. não quer dizer que a máquina é capaz de tocar a música Baseada no que está pensando. Não, mas o estudo que eu estava te descrevendo é o seguinte: se eu puser várias fotos aqui uh -huh. e você observá-las calmamente, tranquilamente, e eu registrar o seu córtex visual e colocar essa atividade, seja elétrica ou metabólica, num banco de dados, e fizer putz, milhares de tentativas, você vai ver milhares de imagens. E aí eu pegar uma dessas imagens e pôr para você ver de novo, sem você me falar nada, e eu registrar o seu cérebro, o computador vai ter uma chance muito razoável de dizer, olha, você está observando uma casa, está observando tá. uma paisagem X. Isso está uhum. tá sendo feito. Eu sei como funciona estatisticamente, todo mundo que trabalha com isso sabe. Não é nenhum. Não é nem nada absurdo, é, cara. Não é nem nada absurdo, não é nenhum Porque ovo se de colombo. Impulso, né? É, e essa, a matemática disso foi inventada há muito tempo, a é. estatística disso, tá? E, e eles melhoraram ultimamente, aumentaram o número de camadas nas redes neurais, mas não é nada do outro mundo, tá? Isso é diferente da máquina interpretar como você reage emocionalmente quando você vê. Uh -huh. O Deivinho fazendo gol na Libertadores. <laughs> é que essa é não fácil de, de imaginar, melhor. né? Não, <laughs> <precisa> de... <laughs> não, não mas é aí que tá o truque. É aí que tá o truque, porque essa reação emocional íntima, essa sua memória que foi gravada com adereços emocionais quando você viu qualquer coisa na sua vida, isso ninguém consegue decifrar. Mas isso aí não gera, por exemplo, igual você falou agora, se tivesse o cérebro ali do Igor ligado numa, numa máquina. Sim. Você não ia conseguir pegar ali. Eu ia Ele pegar. Ia saber o, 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 eu suponho que a máquina saberia que eu ia estar tá sentindo, sei lá, desespero. É isso, tá coisas sentindo... grosseiras, isso. entendeu? Mas, há, por exemplo, cada um de nós tem exemplos na vida dela, Sim, né? Claro. Eu, eu, outro dia eu estava dando essa palestra lá na. Foi uma coisa muito legal. Né? Você é brasileiro, né? Você não é chinês. Uh -huh. Aí você está num auditório, na academia de chinesa. De ciências, de, dos institutos mais. O Instituto de Ciência Artificial da, que eu fui dar a palestra tinha 36 andares, tá? Ufa, para pra brincar nisso, tá? 36 andares, tá? É lá que estão desenvolvendo. É, é, Skynet. É, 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 é não, não é muito mais do que Skynet. Skynet é brincadeira. Porra, aí é foda, <laughs> né? A, a Skynet acabou com a Pessoal, humanidade. Cara, não, cara, a Skynet, caralho. Não. não, a Skynet teve aquele cara que no último minuto salvou, entendeu? É. <laughs> Mas enfim, eu tava lá ia começar a minha palestra, os caras me apresentando, porque eles fazem uma apresentação que é maravilhosa, né? Eles contam a tua vida, e tal. E eu tava pensando na minha primeira professora de ciências, Dona Fauzia, tá? E pensei, putz, o que que Dona Fauzia pensaria nesse instante se ela soubesse que tudo que ela me, né, me empurrou lá no terceiro ano primário, quarto, sei lá, né, chegou aqui, chegou, chegou aqui, aqui <laughs> né? E ele veio à mente da do, a imagem dela, que era uma mulher muito bonita, muito simpática, muito viva, né? Eu, eu acho que nem sei se ela está viva ainda, mas era muito jovem, e eu, provavelmente aquela escola foi o primeiro emprego de ciência dela, né? E, e tem uma história dela que, naquele momento que eu ia subir no palco, eu me lembrei que eu, foi sensacional. Porque um dia ela deu uma tarefa para nós, um, um dos exames práticos, Ela não dava prova típica, tá? Era você trazer. Uma coleção de algo extraordinário da natureza. E eu não sei porque naquela época, naquele momento, eu estava com um monte de coisa que eu estava querendo fazer, brincar, jogar bola. E minha tia, ele manda minha mãe, tinha uma mega coleção de insetos com alfinetes. Ah, sei, aquelas, uhum. aquelas, aquelas caixas. Feias, aquelas uhum. coisas legais para caramba. Gigantescas, você põe você ali tudo você tinha de tudo mariposa, besoura. Eu falei: pronto, a prova da dona Falzeta está solucionada. Fui para a escola com cachona da minha tia. Falei, é 10 garantido, depois eu vou né, assistir O perdi no Espaço, sei lá o que eu ia fazer. dona Fauzia chega para mim, e eu era um dos melhores alunos da, da classe de ciência, ela me adorava, eu adorava ela. Ela falou, zero. Eita. Eu falei, peraí, como? A senhora falou que era para trazer uma coleção de algo da natureza, eu estou trazendo provavelmente a maior coleção de insetos né, da cidade de São Paulo. Ela falou, mas não, foi você que fez. Aí, ó. Eu nunca tinha tirado uma nota. Depois ela corrigiu a nota porque eu fiz a coleção, mas eu nunca tinha tirado uma nota abaixo de não sei o que, oito, né? Tá. Eu falei, putz, Bom, eu saí coletando tudo que era inseto da vizinhança de Moema que você podia encontrar, refiz a caixa, talvez melhor do que a caixa da, da minha tia, e levei, e ela me deu a nota lá, que eu não me lembro qual foi, mas a lição eu nunca esqueci, entendeu? Entendi, cara. O. No, o, o o caminho mais curto não necessariamente é o caminho correto, nem aquele que você vai aprender mais, entendeu? Se você tem um troço para fazer, como cientista, é, você tem que ir lá e fazer, é. com a sua mão, entendeu? Você tem que ir lá e fazer experimentos. Que... Saiu um artigo de uma das técnicas que eu inventei essa semana na Nature Medicine, de um grupo. Eu inventei esse barato em 2009, saiu na capa de Science. O mundo inteiro sabe que eu inventei o barato e os caras disseram que não, sabe? Nós inventamos o barato. Olha, 20 só... anos depois. Do que está tá falando? Do método aquele de estimular a medula espinal. Tá, tá. Eles fizeram um caso de um paciente parquiciniano que andou. Só que já tem 200 pacientes no mundo que andaram e eu publiquei eu inventei essa técnica em 2009. E os caras começam o trabalho. Não, essa técnica foi mencionada lá pelo cara do colega. citaram você, não? não? citaram, mas citaram do jeito mas ela, não, ela ainda não é estabelecida, ela não é Claro, Bom, já tem 200 caras andando pelo mundo com isso daí. Né? Você entende é, claro. é isso que a ciência virou é. ela virou uma grande cultura de startup entendeu eu preciso diminuir quem fez a coisa originalmente para dizer que o meu é melhor enquanto a dona fazia me ensinou que você tem que ir lá e fazer e se a ideia não é sua você tem que dizer de quem é a ideia claro. entendeu eu não disse que eu tinha coletado os insetos da minha tia eu falei que eu tinha uma caixa pronta eu não não menti mas ela falou não não é o teu trabalho não foi você que fez Está rolando um estelionato intelectual. É, então. não, bom, eu tinha 10 anos, 11 anos. Não, tá, está rolando esse barato que. Primeiro, que publicar um caso não significa nada. Tá? Não tem estatística claro, nenhuma. Não tem nada, né? Você não consegue explicar porque a coisa funcionou com um caso. Uhum. Segundo, que está rolando uma mentalidade de que é preciso justificar para o meu investidor que eu sou original. Tá. Não interessa que tenha uma história pregressa de 20 anos. Né? Não basta se só ter aplicado o que já foi inventado. O que já foi inventado. Você tem que Cê falar precisa que a... é ser original, novo, e para isso, às vezes, você tem que... E dito e empurrar feito. Empurrar o trabalho dos outros para lixo. E dito e feito. Tem uma startup embaixo que financiou o barato, entendeu? Uh -huh. Do autor principal. Então, eu não aprendi a fazer ciência assim. É quando que você tu... sente quando você vê uma parada dessa acontecendo, cara? Não, a primeira reação é, é de choque, porque o meu professor daqui, né, o que eu contei para vocês, uh -huh. o professor César de Timonharia, que é um, um dos... Talvez um dos maiores cientistas brasileiros, não conhecido, mas é, uh, o, o fazer ciência que eu aprendi com ele era completamente diferente do que a gente vê hoje em dia. Você não faz ciência para dizer que você é o primeiro, que você publicou na Science, o que você. Você faz ciência pelo prazer de descobrir algo que ninguém nunca jamais viu. E de, eventualmente, a sua descoberta ter um impacto na vida das pessoas que pode ser monumental. Claro, claro. Né? Só que hoje, o comércio da ciência o é, marketing tipo da, da ciência né, cara? virou uma commodity que é mais importante do que a prática da ciência é, isso aí. então para mim é uma arte para mim é pintar é que nem se sentar e fazer um quadro só que se eu pintar um quadro que o Van Gogh já pintou eu vou falar olha eu estou fazendo uma leitura uh -huh. do que o Van Gogh fez porque ele era genial e não tem nada demais você querer tentar né, aprender a fazer o que claro. ele fazia mas se eu vou fazer algo que já foi feito e eu chego lá e falo olha não foi tão bem feito eu agora estou fazendo barato e você tem um caso tá é óbvio que você está tentando justificar perdão para os seus investidores que olha eu sou novinho aqui tá eu mereço a grana que você quer pôr aqui tá e não foi essa mentalidade que eu que eu cresci eh, aprendendo a, a fazer ciência tá N nunca ninguém me nunca ninguém que eu conheci que eu considero Cientistas uhum. de verdade se preocupam em ganhar dinheiro, em, em vender algo, em fazer marketing. Os Mas caras... essa é a cultura que você acha que está tá, tá entrando no status entrou Não, ela entrou no mundo acadêmico. Mundo acadêmico. Ela penetrou na bolha. A gente ia para o mundo acadêmico, quando a gente era criança, a piada era a seguinte: criança, eu digo 20 e poucos anos. O que o doutor César falava, o mundo acadêmico é onde a gente se esconde do mundo real. É uma bolha onde você pode chegar lá e fazer algo que 99% da humanidade jamais faria. Que é estudar para o resto da vida. Né? Como eu falo sempre, você paga para ser criança. Uhum. E se esconder das demandas e, da, e da, das leis de, de, né, do mercado, vamos dizer assim, do mundo aqui fora. Porque você se contenta em ter uma vida modesta, você não precisa de nada demais, você só precisa ter um lugar onde você pode se esconder para estudar e descobrir coisas. Os grandes cientistas que você conhece, os Einsteins, Galileus, Newton, Charles Darwin, eu contei, né? Acho que a gente conversou disso. Imagina você chegar para um chefe de departamento hoje numa universidade brasileira. Seu nome é Charles Darwin, é. tá? Você é o chefe de departamento, eu sou o Charles Darwin. Tá. Chefe, eu tenho uma grande ideia. É. Aí você fala, uau, legal. Mas eu preciso de um sabático de 20 anos para escrever meu livro. Porra, tá de sacanagem, né, Charles? <laughs> Charles, Charles, de Charlin, novo. Charlin. De novo, Charlin. Charles. Porra, já te falei antes, cara. Quem é que vai pagar isso aí, cara? Você publicou o quê esse ano, Charles? Porra. 20, Aí eu, 20 anos, já. 20 anos, meu, meu. E eu preciso fazer uma viagem pelo mundo? Desculpa. Não né? céu, pelo mundo né? Pelo mundo, eu vou sair pelo eu vou, mundo. Vamos fazer o seguinte, então, eu vou. É, você está pedindo demissão, é isso. Né? Não, não! Eu pedi uma licença remunerada. Né? Mas é isso, nós não teríamos a origem das espécies. Aliás, origem das espécies, 1859, tá? Isso. O aniversário foi agora em novembro. É. Tá? Da, da publicação original, ah. né? É, quem daria no mundo moderno 20 anos para um tem. cara. Não tem. Não precisasse de 25. Não tem. Não tem, concordo? Mas quando eu entrei na universidade, uh -huh. quando eu fui para a minha universidade na Duke, né? quando eu era professor assistente, em 93, eu cheguei para os caras e falei: eu tenho um programa de 10 anos. Eu vou, eu vou chegar, esses são os passos. Os caras falaram: tá bom, está aqui a grana. Uh, daqui 10 anos nós conversamos. Depois de. 10 anos eles ganharam 60 milhões de dólares em projetos que eu trouxe para eles, tá? E eles entenderam, porque lá é o seguinte: eles te dão um down payment. É, tu faz, tu faz ideia de quanto custou para eles esses 10 anos? Claro que eu faço, 1 um ah. milhão. Nossa! De então, dólares. puta lucro, é puta muito melhor do que pôr na bolsa, Tive né? Tive um retorno de 60 vezes. É. Tá. Mas aí é que o professor estava falando que antes era assim, né? Antes. Tinha, e também existe tinha a chance essa de cultura, não dar nenhuma, né? É, mas aí tinha essa claro. ideia do longo prazo, né? Cara? Mas de, de 99% das startups hoje em dia a não dá nada. Era pro saco, é. 1% é. paga as 99%. Uhum. Era a mentalidade antiga. E a mentalidade antiga era assim, é a seguinte: qual o seu track record? Pô, eu fiz isso, descobri isso, fiz uhum. aquilo, tal, tá, os caras, ok. O cara, né? Não é o Zé Mané, vamos apostar. Não vamos apostar em qualquer um. Não é também, não era trivial, né? Agora, o problema é que hoje, primeiro você burocratizou a academia usando métricas da economia. Isso ah, aí. Eu, eu chamo de o, o economês acadêmico. Tá. Então é assim. Quantos papers você publicou? Nesse ano. Ah, né? Cara, no departamento você tem um quadro. Pô, que e... vocês estão me falando assim, com todo respeito, mas parece que tá ficando muito chato muito você sentindo. Por isso que eu decidi que eu ia criar o meu instituto. Hoje você tem... Quando você vai em empresa, você tem meta, né? Então, o cara, o cara trabalha em venda, ele tem meta de venda. Isso. Ou o outro tal. Hoje, na universidade, o, o mesmo quadro que tem dentro da empresa, tem lá, cara. Só que, que é a p... meta de publicação. Só que chega pro Picasso, ou Dali, ou para quem que você gostar. E pergunta para ele, quantos quadros você pintou essa semana? <laughs> Aí o cara vai falar, nenhum. É. Eu fiquei olhando pro o mar. Né? Aí o cara fala, pô, mas como... Fez nada. Você ficou tá fez nada está desmotivado nada está deprimido cadê? É. cadê o seu relatório de produtividade aí o cara vai lá e pinta a capela sistina Michelangelo tá uh, quanto vale a capela sistina não tem valor tá quanto vale um quadro do Van Gogh hoje em dia o cara não vendeu nenhum para para pensar numa brincadeira dessas mas aí o senhor eu, eu tenho eu, eu concordo porque eu acho isso o que que acontece o cara ele fala, o que que hoje acontece o pessoal entender o cara faz um artigo e daquele... Aí ele publica aquele artigo numa revista. E daquele artigo, ele tira outros 10 artigos isso. que ele publica em revistas menores. Porque o que conta não é muito a qualidade, cara. É, é, eles querem não, o número. É o, é o que conta é o índice gravimétrico de publicação. Gravimétrico. É o peso. É tá você, pega, você sabe que na Suíça... você eleição... papel que você... Não, eu, eu gosto de trazer esses fatos. mas aí é foda, porque é foda? aí... Vamos lá. Numa, numa, se a gente coloca... Eu entendo que bom dinheiro é uma parada que pô, faz movimentar claro. o mundo de certa forma não sei que e tal é, mas se você não dá para o cara que vamos lá o cara ele precisa de um tempo para chegar na conclusão Isso. que é o que vai mudar sei claro. lá a história da arte é, é, o, Einstein, olhar o, do o, I, o Einstein. publicou Meu? cinco artigos, cara. É, na, no ano noble dele, ele publicou cinco. Cinco. Aí ele publicou outros artigos. Se sabe? você é pu se publica cinco hoje, você é mandado embora. Não, não, não mas veja, em 1905 <laughs> ele, se eu não me engano, em 1905, é, ele, né, ele publicou. É o, é o ano nobles, né? Isso. Que a gente chama do Einstein, né? Ele esse cara trabalhava no escritório de patente, tá? Porque a universidade que ele estudou não considerou que ele era bom para dar aula. Albert Einstein não conseguiu um emprego na universidade é, na Suíça, no começo, porque o cara foi ver ele dar uma aula. Imagine o Einstein dando uma aula, né? Devia ser uma loucura. Só que ele não era para ser contratado para dar aula. Pra dar aula. Ele era para ser contratado porque ele era né, o cara que mudou a história da, do planeta, do universo, se for o caso. Pois bem, esse cara publica cinco trabalhos, cada um deles podia ser um prêmio Nobel. É, isso é verdade. Cada um deles. Tá? Ele só não ganhou mais de um porque tinha toda sorte de politicagem lá, ele merecia ter ganho pelo menos dois. Pelo menos, tá? E aí ele passa vários anos, quando ele consegue um emprego, né? Ele passa vários anos publicando coisas pequenas, coisas não. Publica outros trabalhos na carreira. Teve gente que, a primeira vez que eu vim aqui, é, criticou lá no, nas, nas, nos comentários, dizendo que eu disse que ele só publicou cinco. Não, ele só publicou cinco num ano. É mas aí. pela métrica moderna ele seria mandado embora ele seria mandado embora ele não seria o pesquisador um a do CNPq não seria cara tá cinco artigos um ano cara é. você não é nada você é um lixo não é, nada. é bom eu, eu no melhor, nos melhores anos da minha carreira topo eram sete artigos seis mas eram artigos que tem citações por né por anos e aí é uma diferença agora eu não sei como está nos Estados Unidos hoje não mas é a mesma coisa tá a mesma coisa tá virando a mesma porque coisa porque durante uma época a, a medida importante era a citação isso porque a citação é o quanto que seu artigo é importante é, O quanto você é relevante claro, né? é, aquilo que você e mesmo é relevante. a citação tem bias. até tá? é, acaba que certos índices de citação só levavam em consideração citações em revistas é. não em livros não em artigos sim, né? sim. E, e tem um mundo hoje em dia né a internet é um uhum. mundo hoje e não era considerado tá não era considerado então o problema é o seguinte como a gente conversando outra vez na, na última vez a você não tem como computar o valor da produção intelectual ou artística. Não existe algoritmo de computação. Você não consegue pôr uma fórmula para dizer, olha, esse trabalho para a humanidade tem um valor uhum. x. Não existe isso, tá? Isso não é. Só que o que fizeram? Como a economia manda no mundo? Os economistas, né? Porque você sabe da, da piada, né? Você põe três economistas em uma sala, você tem quatro opiniões, né? sobre <laughs> o futuro da economia, né? É isso aí. né? Bom. Os economistas inventaram um monte de métricas para calcular PIB, para calcular produção uhum. econômica e tal, e transportaram isso para toda a atividade humana. Só que a ciência não funciona assim. O, a moça, a moça, a senhora que ganhou o prêmio Nobel agora de medicina, uhum. tá? A mulher só inventou a tecnologia básica que gerou uma vacina que é o MRA, né, a vacina, é, que salvou mRNA, dezenas mesmo. de milhões de vidas pelo planeta, tá? Esta mulher foi basicamente empurrada para fora da universidade dela, na cidade onde eu trabalhei, na Filadélfia. Ela foi demitida, ela foi forçada a, a, a se aposentar, ela, ela empurraram ela para uma posição menor do que ela tinha, que é raríssimo na academia. Né? Se você chega professor titular, ninguém manda você para baixo. Né? A mulher acabou de ganhar o Prêmio Nobel. A primeira coisa que ela falou, ela falou, olha, eu quero dedicar isso daqui a todos aqueles que... que me né? ferraram. Que me <risos> <risos> jogaram na, quase na lata do lixo, mas eu não <laughs> desisti. E não é a primeira. Eu tenho um colega da Universidade da Carolina do Norte, que é do lado da Duke, ah. né? 20 anos atrás ele ganhou o Prêmio Nobel, eles tinham, estavam a ponto de jogarem na rua, tá? Mas a academia é assim, cara. Agora a minha crítica Mas, o que eu falar, o problema disso daí é ego, é o que que é. Cara, não, tem, é, tem, tem essa parte, porque aqui, pelo menos aqui nas universidades brasileiras, não sei como é lá nos Estados Unidos, né? Ah. O poder ele fica girando a cada dois anos, né? Ah, não, lá não é assim. Você elege ali um grupo que vai ser, que vai, que vai liderar o seu departamento no caso. E aí, se ele não gosta do outro grupo, vira aquela conf... não, mas é uma lá confusão. Mas é aí é uma confusão sem fim. Cara. Lá não tem eleição nenhuma, não existe eleição, todo mundo pode ser professor titular. Que a carreira é individual. Ela tá. Não é um professor por departamento. Então, cada um de nós tem a sua carreira individual. É. O problema é. não tem lá, chefe de departamento? Como tem é? um chefe, mas o chefe é escolhido pelo, pelo diretor da faculdade. Ah, não tem é. eleição de faculty, nada disso. Sim. E ele é contratado de uma busca mundial. Bom, aí sim. Tá? Então, por exemplo, para eu ser promovido, quando eu fui promovido, eu cheguei lá em 94, levaria 11 anos para virar professor titular, na média. Só que em 99. O meu chefe de departamento falou: olha, você está publicando umas coisas malucas, sensacional. Eu vou fazer uma, uma pesquisa entre os líderes da área para ver se eu posso te promover com cinco anos de professor aqui da Duke. que me promoveu para professor titular. Tá? Mas não foi ninguém da Duke, de dentro da Duke, que deu a opinião. Então, isso aí é um sistema muito bom porque você tira esse, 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 viés esse conflito da treta. Da, da, é, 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 mas o que, o que decide lá não é isso. O que decide lá hoje em dia é o dinheiro. Então, é porque aí mudou, né? Tá. Deus, né? É porque aí mudou. Aí dançou. Tá? É que aí mudou. Teve projetos que eu vi que ganharam dezenas de milhões de dólares do Departamento de Defesa americano para fazer X, e não deram em nada. Mas a universidade ganhou a grana. Tá? Entendi. Então, termina o projeto aquele silêncio, Entendi. sabe? Porque não saiu absolutamente nada do negócio. Né? Que é outra história que eu contei quando a gente conversou: da Marinha que comprou, que saiu no New York Times, em é. 57, se eu não me engano. Marinha americana está para receber o seu primeiro computador inteligente. Aí embaixo diz: não, a Marinha acaba de pagar não sei quantos, vai ter o primeiro computador que pensa como ser humano. 57, está esperando até hoje, tá? E ninguém mais falou nada. Só que hoje o dinheiro manda mais do que o impacto científico. Ah, sim. Tá? Então, mas aí aqui no Brasil ainda tem, que é isso que eu queria saber. Porque aqui tem um problema que o sistema que foi estabelecido né, é qual? Para o seu curso ele ganhar uma nota X do Mac, 7, isso, 6 isso. que seja, um, um dos critérios é a quantidade de publicação. Tá. A e quantidade. É a quantidade. É, bom. E é esse nível aqui que vai garantir que o seu curso vai ter X ou Y quantidade de bolsa. É, não, eu não, não consigo acreditar na, não, Então, não. o sistema que pra, tá, tá ferrado, entendeu? É. Por que que acontece? Cara, você então é obrigado a publicar um artigo por semana para que a gente... Eu tô lá no meu departamento. para que a gente fique nota 7 e quando começar o outro ano, o MEC vai colocar ali e vai falar ah, pá, tá aqui, ó. Ah, o departamento tal, nota 7. É, mais bolsa a, a visão é ele. totalmente diferente, porque... É, é... Um... Parece um sistema que foi criado por gente que não entende direito o que é, como se faz ciência. É, não, é uma, eles, tão, é, eles pegaram é um... e quantificaram do um jeito mais é, simples. É, é, o, é o jeito tradicional. Como eu quantifico uma empresa? Né? É, isso que eu ia falar. Agora, virou como, uma empresa. Como, como que você quantifica talento? Só pelo que o cara fizer. Só que não dá para saber o que o cara vai fazer de antemão. Exato. É, você contrata um jogador. Outro dia, quando eu fui no Palmeiras, os caras me explicando lá. Você vai contratar um cara. Né? Um, um cara aí de um time do interior. Você não tem ideia se vai dar certo. É. Rival. Rivaldo, Rivaldo jogou nada no Corinthians, foi lá no Palmeiras. Um e arrebentou, ano depois, cara. exatamente, em 93. <laughs> é né, isso aí. Jogou isso aí. absolutamente. Vindo do Mogi Mirim, ninguém sabia quem era o Rivaldo. Veio pro Corinthians, cara, ah, ia e, ser o cara, que não jogou curva, nada, cara. E olha a curva não linear: o cara vira melhor jogador do mundo, é. ganha a Copa do Mundo, porque ele jogou, jogou em 2002 foi o cara que arrebentou. Mas quando ele vai pro Palmeiras, ele acaba com o Corinthians. Na final de 94, é, exatamente. Então. Mas esse é o meu problema. Meu o córtex aqui, ó, pulsando aqui. <laughs> ó. É, não, agora a gente poderia fazer o, o MRI dele, né? Mas você entende? É isso que é a minha briga. Uh, você, eu tenho uma história ótima que eu não sei se eu já contei pra vocês, é. mas a Carolina do Norte é onde o Michael Jordan estudou. É isso? Né? É, é ele estudou em Wilmington, tá? Ele foi pra universidade depois da né, Carolina do Norte, que era, ele era meu vizinho, na, a Universidade Carolina do Norte ficava o quê? Três quadras da minha casa, em Chapel Hill, quando eu morei lá. Só que antes ele foi no high school de Wilmington, que é uma cidade costeira, muito tradicional, que sempre teve um time de high school muito bom. Só que quando... E ele era de Wilmington. Quando ele chega na, na universidade, o coach viu o cara, imagine, freshman, tá? Primeiro ano. pois no time titular do high school, de uma high school tradicional. E os pais começaram a brigar com, com, com o técnico, falou como? O cara acabou de entrar. Aí ele falou, vem no treino. Aí deu uma bola para Michael Jordan, moleque, né? 14 anos, 15, o cara sai da outra quadra, pula antes do garrafão e enterra. enterra. Aí essa é a frase, a história que ele contou famosa do Michael Jordan. Aí disse que o coach virou para os pais que tinham reclamado: "Isso aqui eu não sei ensinar. Seus filhos nunca vão fazer isso. Ele nasceu para fazer isso. Você é. acha que eu não vou pôr ele para jogar? Deu no que deu, né? Uh -huh. Então como é que você entende? Ciência é igual. Quando você, e, e tem formas de você ver que as pessoas têm talento, que Exato, as pessoas tem. têm. Claro que tem. Tem formas que não são. que você põe na quantitativas, entendeu? E quando você encontra um moleque desses, um jovem, né, que você vê, uau, wow, este cara tem o drive, tem o conhecimento, tem a vontade de fazer, você tem que empurrar o cara. Exatamente. Você não tem que criar obstáculos para o cara. Mas essa, esse cenário é, empresarial da ciência na, na academia ele está ele tá muito ele tá assim ele, ele permeia o mundo inteiro vamos lá a gente está falando bastante da China né e que como os acadêmicos lá como os cientistas lá são é, reconhecidos e admirados e respeitados né? mas lá também rola esse é, é, não, desse jeito não eles têm essas coisas de quantificar publicações de né, mostrar os trabalhos no Science você entra no instituto tem as fotos de quem publicou no Science na Nature e tá. tal. tem isso Todavia, quando eles precisaram construir o programa espacial deles, eles repatriaram um departamento inteiro do MIT de chineses Sim. americanos, tá? Os caras voltaram porque eles falaram: "É o seguinte, nós queremos ir para a Lua. Vocês decidem aí como nós vamos chegar na Lua. Tá aqui quanto precisa. Né? Precisa de X. Tá bom, tá aqui porque nós queremos ir para a Lua". Tá? Então, o, me, o meu em 2010 eu escrevi um, um manifesto chamado Manifesto da Ciência Tropical. Né? porque eu ainda era idealista o suficiente para imaginar que haveria alguém que ouviria, como a ciência de ponta e o talento científico brasileiro podiam contribuir para um país melhor, tá. em todos os sentidos. Tá? E, basicamente, o fulcro era o humanismo da ciência, né? como ele poderia ser usado como modelo para desenvolver coisas Vacinas, novas formas de cultura uh, para o agronegócio, uh, salvar o oceano, uh, né? o, o que você. tá lá, está tudo lá. Tá? O modelo de um país, o modelo de nação, que tem um projeto nacional onde a ciência desempenha um papel central. Eu não estou falando isso porque eu sou cientista, tá? eu estou falando isso porque eu literalmente acredito no talento brasileiro e acredito que o nosso país está muito abaixo. Do seu potencial humano, em ponto de vista do que nós transformamos uhum. em realidade. Tá. Potencial humano brasileiro. Isso é um fato. É um fato. Eu fui lá para o Rio Grande do Norte, na no, no, periferia de Natal, na cidade de Macaíba, uma cidade de 60 mil habitantes. Os caras, ex-professores meus, na USP falam: Você é louco? Você vai querer fazer ciência no. Né? Eu falei, não. Eu acredito piamente que o talento está lá. É um campus do cérebro, reconhecido no mundo inteiro. É, a, é que a gente, a gente tem uma habilidade impressionante mesmo de desperdiçar. Potencial humano. Tem. E o potencial humano que nós temos, ele é capaz, por causa das vicissitudes de ser brasileiro, de gerar improvisações é, que ninguém faz. Tá? Isso é verdade. Entendo. Por laboratórios do mundo inteiro o que eu O cientista faria... brasileiro, cara, ele é altamente respeitado em todas Isso. as áreas, cara. E todas. E você vai nos laboratórios em que tem cientistas brasileiros, alunos, pós-doc ou chefes de laboratório, e os caras do, do departamento falam: os caras acham umas soluções. <laughs> eu consigo entender. Que. A gente... Por quê? Porque o cara é treinado assim. Logo. O cara é treinado a ler o manual. É. Pega o manual. Não está no manual? Ih, cara, e, não está no manual. Aqui e agora? A gente tem que lidar com tanta merda que... É. que... não eu, eu contei essa história. Eu, eu já vi o cara falar assim, não está no manual e agora? Pô, não está? é o brasileiro, cara. O brasileiro vai dar um jeito disso aqui. Eu contei para Sérgio. Quando eu cheguei no laboratório do John Chapin lá, depois de ser escalpelado pelo táxi, é. né, eu comecei a implementar as técnicas de salvar dinheiro que eu fazia aqui na USP, porque não tinha dinheiro. Então, tinha que reclassificar Uh, agulha de injeção tinha que né, esterilizar de novo enquanto lá eles jogavam fora e pegava uma nova aí o meu o John virou para mim e falou Miguel você está nos Estados Unidos agora fica calmo eu tenho dinheiro milhões de dólares isso nos primeiros primeiros meses né seis meses depois no final do ano ele chega assim para mim Miguel sabe as suas técnicas aí de salvar grana eu falei sei professor Vamos aquelas usar. aquelas que você falou que não era mais para fazer falou é continua fazendo você me salvou 20 mil dólares no último mês <laughs> Por quê? Porque não tinha grana aqui. Uhum. Então, enquanto o americano ia lá pegava uma seringa nova e jogava fora, a gente reciclava a seringa, né, para os ratos, né? Ou a gente fazia cirurgias muito mais bem feitas, porque eu tinha treinamento cirúrgico da faculdade de medicina, que nenhum pós-doc dele tinha. Então morria. Morria muito rápido lá. Né? Eu nunca perdi ninguém. Eu ia lá fazer cirurgia, o bichinho recuperava e ficava bom. meses lá, né? Então o, o John, quando eu trouxe ele para o Brasil, ele falou: olha, depois que você veio para o laboratório, eu só quero pós-doc brasileiro. Porque vocês são meio malucos, vocês inventam umas coisas, é vocês fazem uns troços diferentes, que nunca ninguém me ensinou a gerenciar um laboratório de pesquisa assim. Tá vendo? É. Então, é a política brasileira assim, de, de, de ciência, de infraestrutura científica e tal... Não tem isso. Isso Ah, não claro, é claro que tem. Te treinou a ser o cara que não, sabe salvar da foi, dinheiro. Foi, pô, foi, a, foi, cara, foi a necessidade. Foi a necessidade de sobreviver. Foi a, necessidade a necessidade de sobreviver é imposta por esses caras. Então, te ensinou é isso mal, aí, né? pô. Não, não. É verdade. É verdade. É a mesma coisa que dizia o seguinte. Mas, mas, a defesa do Vasco é tão horrível... Que, que o goleiro, goleiro do Vasco tem... é, do é o melhor do Brasil. País. Porque ele tem que é salvar o time toda hora. É entendeu? isso. Não é, é, isso? é, é isso. isso? É isso que eu É Mais ou menos isso. Exatamente. Dizendo. Tá bom. É. <laughs> então, mas esse que é a minha briga. Entendeu? O que o manifesto da ciência tropical propunha era liberar as amarras do cientista brasileiro e da ciência brasileira, acabar com essa história de nota da CAPES, pesquisador 1A, toda essa burocracia, todas essas camadas de que te Ponto colocam. no currículo lá. É, lácteus. que te colocam numa numa camisa de hum. força, liberar essa energia cinética do cientista brasileiro para melhorar o Brasil. Uhum. Para transformar o país. É isso que o teu, que teu instituto propõe? É isso que eu proponho é isso que eu estou fazendo pelo mundo agora. Porque quando eu cheguei lá na China e contei o que eu estou fazendo, os caras falaram... Hum, Vem fazer aqui hum, também. É legal, gostei da ideia. Tá? Por exemplo, a, a, a ideia da Universidade do Cérebro que eu propus em fazer, que é uma universidade voltada para a mente humana. Uhum. Imagina, todas as disciplinas dessa universidade focadas no cérebro humano. Evidentemente, aqui todo mundo achou que eu tinha perdido mais um dos neurônios, que eu, os poucos que sobraram depois da Copa do Mundo. <laughs> Cheguei lá conversando com os caras, os caras, hum, gostei, vamos fazer, entendeu? Aqui você não tem interlocutor. Fora daqui, quem entendeu o que a ciência vai fazer, ainda vai fazer pela humanidade, os caras. E não é assim, quanto custa? Os caras não perguntam o preço. Tá? Os caras falam: "Uau, o que que você quer fazer? X Y Z". Tá bom, vamos fazer. Então, foi aí que eu me dei conta, no meio da pandemia, que eu tinha assinado 40 anos atrás o meu contrato para ser professor universitário de um troço que agora não existe mais. O que eu assinei para trabalhar? O, o a bolha. Ah, né? sim. A bolha que eu, que eu falei Aquela não, bolha lá acabou. Vou renunciar a bônus do mercado financeiro, vou renunciar aham, até a Ferrari, aham, vou renunciar um monte de coisa, porque os caras me deixam cegado, os caras me deixam pensar, os caras me deixam criar. Hoje, cara, tem bônus pra quem publica mais, viu? Só vou te falar ah, isso. Ah, é? Isso eu não sabia. Tem bônus. Porra, essa eu tô descobrindo o agora. O cara que publica mais, ele tem bônus. Vira uma briga pra ver quem publica mais. Eu não sabia disso. É. Mas enfim. Isso tem muito efeito ruim, né, cara? Tem é. muito, muito efeito. Cara. Ruim. Por isso que, né, eu, tô falando, eu acho que eu contei pra você. na, na né? Sem vir pra falar pra esses caras que, que, que. Cara, isso é ruim. vai falar, cara. ninguém não, te não, não, ouvir, Ninguém cara. ouve, ninguém vai ouvir mas então por isso que eu cheguei e falei sabe uma coisa no meio da pandemia eu estava aqui preso né não tinha como voltar uhum. não tinha avião não tinha eu estava trabalhando de, de graça graça o comitê do nordeste 24 horas por... imagina né 24 horas por dia sete dias por semana fazendo estimativa de quanto quantas pessoas vão morrer no dia seguinte tá isso é, foi um, parece um trabalho de merda não foi não foi eu sonhava com a tela do computador eu sonhava com os modelos mostrando as curvas sabe as curvas de, uhum. de mortalidade Comecei a ter um troço meio esquisito. Aí os caras falaram, não, tem que voltar. Eu falei, não dá para voltar, não tem avião. Eu vou a NADO. <laughs> vou pegar um, né, vou lá. Fala com os coiotes. É, né. Aí eu cheguei, sabe uma coisa? 40 anos, deu. E aí eu falei, eu vou criar o meu próprio instituto internacional. Não o de Natal, que está lá bonitinho, eu vou criar o meu. E, e ir para o mundo e encontrar interlocutores que topem fazer o que eu quero fazer, que é o, o projeto que eu estou lançando, que é o Treat One Billion. Que é o número de pessoas que sofrem de doenças do sistema nervoso central? Isso aí é legal para caramba. Né? Que eu estou fazendo agora com parceiros na Europa, na Ásia, na África, no Brasil, nos Estados Unidos, fora do mundo acadêmico oficial. Porque quando eu cheguei e contei essa Esse ideia. O cara deve te odiar. Não. Eu cheguei para o cara lá que mandava, lá que me conhece, ele tem por lá na, na minha universidade, falei Olha, eu quero fazer isso. Era muito grande. Não é para nós, isso é muito gigantesco. Eu falei: Não, mas pô, depois de 40 anos é o que eu quero fazer. Ah, não, vai ser muito difícil, é melhor, melhor você achar outra forma de fazer. Eu falei, tá bom. Vou achar, né? Vou achar, né? Porque, se veja bem, nem na universidade, que é a tal bolha, você pode mais sonhar com a utopia. É, Entendi. Isso é complicado demais. É complicado, é complicado. Né? Então, vai no método Indiana Jones, que é muito mais divertido. <laughs> É, infelizmente eu fico muito triste porque <laughs> muito eu estou é, dentro da academia. Você vê isso, você vê gente sendo talento desperdiçado a galera vai embora, né, cara? Vai embora. O que a galera faz e vai embora. Entendeu? É Os jovens de hoje não conheceram esse modelo que eu estou descrevendo. É, exatamente. Então eles entraram, assinaram, olharam, estão olhando e falando: hum, não vale a pena. E tava ficando muito difícil recrutar alunos para fazer doutorado nos Estados Unidos. Olha Ninguém isso. mais queria pagar o preço. Entendeu? E está acontecendo aqui. É. Tá? Porque é uma vida muito difícil. Tá é né? uma crise danada, mas aí é, tem o negócio de bolsa e tudo, é tudo ruim, né, cara? E... Mas eu, por exemplo, quando o aluno chega para mim e fala assim: professor, recebi aqui tal para. Eu falo, vai embora agora. <laughs> vai embora agora. <laughs> não pensa nem básica. duas vezes, cara. Não pensa nem duas vezes. É muito vezes. triste. É... Tem algum esforço, não tem nenhum esforço, na verdade, eu suponho, para a gente. É... Vamos lá, para o Brasil. Trazer esses caras de volta para um programa científico sério? Não tem. Veja, o, é que o, probl o problema é que se você for tentar fazer esse programa científico, vai ser nos moldes do que existe, porque você não consegue uh, escapar da, da macroestrutura. E tá? o que, é que tu propõe, cara? Acabar com a macroestrutura. É isso aí. É o sistema é qual? que tá fudido. O Sérgio sabe, tão bem quanto eu, qual foi o Ministério da Ciência e Tecnologia dos Estados Unidos? Nunca existiu. Nunca é. teve. A grande sacada americana no, no, no meio da guerra, um cara chamado Vannevar Bush, que é. não é parente dos Bush, que era o supervisor do projeto Manhattan, uh -huh. que dá, lá da bomba, né? Que era um professor. Parece no filme, para quem é. não viu ah, o, vi o filme. Aí não viu o filme, ele aparece? Parece. Ele era, o, ele era um cara que era o líder mundial de computação analógica, imagine. Na época que os computadores digitais começaram a surgir, ele era o maior cara de máquinas analógicas do MIT. Ele chegou para o Franklin Delano Roosevelt, presidente dos Estados Unidos, e falou: Nós temos que criar o National Science Foundation. Isso aí. Os Estados Unidos criou isso aí. NSF, Nós temos que criar uma fundação que pague para os caras pensarem estrategicamente, cientificamente. Ele não falou para criar uma estrutura de ministério, burocrata uhum. aqui, burocrata. Claro que tem a burocracia do NSF. Tá? A NSF revolucionou a ciência americana. Aí, do lado, eles criaram o NIH, que eu trabalhei com eles durante 40 anos 30 anos National Institute of Health. Para financiar pesquisa biomédica. E assim vai. Eles têm e, o O tá? que é o National Rádio Então, e é tal. distribuído. Você entendeu? Tá. É quem dá a grana. Tá. Não tem um cara lá que senta em Brasília, em Washington. Teve recentemente. Quando o Biden foi eleito, ele decidiu: não, vou pôr no gabinete um cara lá, o Eric Landros, para ser o. Bom, o cara durou seis meses. Né? O cara brigava com todo mundo. É, todo ele, o estava ele muito abaixo de, muito, dessa outra estrutura, né? que já existe há muito tempo. Não, e essa estrutura. Só que, assim, o presidente dos Estados Unidos tinha um advisor científico que senta do lado do Oval Office, tá? É. Então, acontece qualquer crise no mundo, pandemia, a Coreia do Norte solta um míssel, sei lá o que acontece. O advisor entra na sala e fala: Olha, o prêmio Nobel de Física, nosso lá da Califórnia, vai ligar para o senhor para contar como é que funciona esse barato e eu já tenho um briefing. Você entendeu? É isso. Você não precisa de uma estrutura macro para fazer ciência. Você precisa de gente com talento, você precisa de recursos e uma infraestrutura para você praticar a arte. Tá? A gente tem pelo menos a infraestrutura para praticar. A não, arte. nós temos. Aquela não... é dividida, cara. Porque aqui você tem o MEC, né, e você tem o Ministério da Ciência e Tecnologia. É, eu, eu... Então você tá numa universidade, você responde a quem? É uma Mas, bola veja, muito dividida. Nós temos cara. uma coisa positiva. Nós temos uma das maiores redes públicas de universidades, de universidades do mundo. Tá. Ninguém sabe disso no Brasil. Tá? Como o SUS, ninguém conhece no Brasil. Uh, a China não tem esse modelo de saúde pública que nós temos aqui. Eles estão querendo criar agora, depois da pandemia. Tá? O modelo de rede de universidades públicas brasileiras é um dos maiores do mundo. Universidades federais. E tem as estaduais em alguns estados. Uhum. Né? Inclusive, o Brasil, São Paulo, por exemplo, tem várias de grande destaque. Você tem a infra. O que você precisa é libertar os caras, entendeu? Você libertar a capacidade de produção intelectual de alto nível. E dar voz... E precisa de mais grana também. E precisa de, claro. Bom, eu, eu ia falar para você agora. É porque tem essa rede, antes, mas você visita é, as universidades por aí. É, mas antes da pandemia, o National Institute of Health, da onde eu peguei milhões de dólares na minha carreira, o orçamento anual deles era acima de 35 bilhões de dólares. Nossa. Uma agência de fomento científico. Tá? Uma, o orçamento brasileiro não faz cócega no NIH, tá Quando eu fiz o manifesto da ciência tropical, nós estávamos investindo menos de 2%, menos de 1% é, em ciência e tecnologia no Brasil. Pô, você não vai a lugar nenhum com isso. tá De fato? Não vai, não vai. Não se dá eu... para se a gente se desenvolver e se tornar um, um lugar, Olha, um país? Olha, eu não tenho certeza do que eu vou falar, mas a gente pode checar depois. E eu não tenho nada contra o esporte. Pelo contrário, adoro, você sabe, eu adoro esporte. Mas eu acho que o bolsa esporte, o bolsa atleta é maior do que uma bolsa de doutorado no Brasil. Tá? É. Tudo bem. Tem que manter o apoio aos atletas, não há dúvida nenhuma. Vamos equiparar. Né? Doutorado, o cara que está fazendo doutorado vai ter um impacto para a nação... Se for bem feito, Sim. Né? Tremendo. hoje está o quê? O doutorado de 2.800, né? uma coisa assim? Aumentou é, um pouquinho. É, olha, eu, eu preciso checar direito, porque eu, eu vi o número, eu não sei se a fonte é fidedigna, mas, se eu não me engano, é maior. Não tenho nada contra a Bolsa Atleta. Mas então vamos fazer a, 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 né? a Bolsa de Doutorado. Né? No mundo inteiro, o mestrado acabou. tá? Sim, agora já vamos direto já vai direto. Vai tudo né? direto para o doutorado. Nós ainda temos um investimento tremendo aqui em mestrado. Não sei se vale a pena. Ah, coisa. é? No mundo, esse uma, modelo. Ciências tá ciências biomédicas, física. A, a vasta maioria dos caras de talento vai direto para fazer doutorado. Eu fiz doutorado aqui direto, não. Isso foi uma briga de foice para eu conseguir fazer isso. Porque os caras queriam que você passasse pelo. em 84. É. Mas eu já tinha paper publicado, eu já tinha. Já ia em congressos fora do Brasil. Eu falei, pô, mas para quê? Né? Não, é uma perda de então, tempo. graças Era ao... apenas um passo burocrático era um passo burocrático que eu ia perder um ano. É, o mestrado ambiental o pessoal usa hoje é para pessoa. É como se fosse um nivelamento para o doutorado. É, né? e, esse, e também para suprir as deficiências da graduação. Isso. Né? Tem essa é, é também, né? Então, a ciência no Brasil poderia ter um papel muito mais fundamental. E, e a grande diferença também nossa, por exemplo, da China, é que as pessoas na rua falam de ciência. É isso aí que é maneiro. Isso tá? é é aí. Mas assim, cara, eu sinto. Ó, claro que eu tô falando de, do pedacinho que eu consigo olhar. Mas, do pedacinho que eu consigo olhar, cara, internet, assim, no Brasil, pela internet, não sei o quê, eu acho que nos últimos anos a gente, a gente teve um, um, um. Mais pessoas prestando atenção nesse tipo de assunto. Por que, que eu tô falando isso? Na é verdade. Porque, cara, sei lá, deve ter um mês. O Sergião estava fazendo um, uma live de um eclipse que tinha meio milhão de pessoas assistindo. Então, mas é graças ao, ao Sérgio e outros divulgadores científicos brasileiros que essa penetração aumentou. Né? Não há dúvida nenhuma. Claro. Mas ainda é uma bolha. É. Tá? é nós, né? somos, nós somos 205 milhões de pessoas. É. Tá? Quando surge uma, uma novidade científica, tá? ela não é discutida no bar, que nem o jogo não é, da, da... Não é. Não é. Tá? Agora, uma das coisas que eu me orgulhei profundamente em 2014, uhum. quando a gente estava fazendo o projeto da Copa do Mundo, uhum. é que eu ia. Eu acho que eu contei para você. A gente ia almoçar a equipe científica todo dia no Chico Hambúrguer que ficava lá na Avenida Ibirapuera, porque uhum. o laboratório era lá perto. Está lá ainda? É, ele tá mudou lá. de lugar, mas tá, é, tá né, a comida está lá. E eu levava os gringos, americanos, francês, todo mundo ia comer no Chico Hambúrguer. E de repente, no dia seguinte da, do chute, nós fomos lá comemorar né tudo que tinha dado certo e tal. Os garçons falavam de neurociência, tá? Oh, que legal. Aí eu voltei anos depois, que anos sem ir no Chico Hambúrguer. Um dia tô lá, estamos lá comendo, vem o garçom. O senhor é aquele cara do chute, não é? O oh, garçom do amiga. Chico Hambúrguer que servia a gente todo dia falou: olha, a gente só falava disso aqui na véspera da Copa do Mundo. Ou seja, no país do futebol, foi possível galvanizar uhum. a atenção dos garçons do Chico Hambúrguer. agradeço porque são muito gentis comigo sempre que eu vou lá, né? E era conversa de bar. Era conversa da esquina. Aí eu me pergunto: pô, por que não? Por que não? É, se é, você fizer no um negócio. No meu caso, é um dos assuntos que mais me fascina, cara. Assim, eu. eu eu quando vem vocês aqui assim eu fico nossa cara que bagulho foda vamos trocar ideia sobre isso fala aí vai Entendeu? não é a assim, para mim é muito interessante é porque eu... infelizmente a gente vem aqui contra o contra os bastidores né? <risos> é. <risos> o que acontece por trás mas é importante mas, também é. não mas é importante até eu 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 como todo brasileiro moleque jogava bola na rua eu queria jogar bola certo e aí a gente eu pensava né lá na rua Chanés na rua da em frente da vila onde eu morava em Moema um dia eu vou jogar no Maracanã. Um dia eu vou jogar e fazer gol na seleção brasileira, da Bra seleção brasileira no Maracanã. Né? Outro dia, eu tava, quando eu estava na China, eu fiquei pensando: esse era seu sonho de infância, né? jogar no Maracanã. jogar. São 40 anos de carreira onde eu não joguei no Maracanã, mas eu dei palestras nos Maracanãs inteiros, do mundo inteiro. Tá? Todos os auditórios do mundo, eu entrei. Não, não fiz o gol no Maracanã. Mas sem ninguém saber, porque ninguém sabe. Tá? Então, eu, eu tava lá para entrar nessa palestra, numa outra palestra lá, e eu fiquei pensando: putz, eu fui falar na biblioteca de Alexandria, no Egito. Onde né, um, um certo Euclides, da geometria de Euclides, inventou o mundo moderno, né? na hora que ele inventou a retinha, a triângulo. né? Aí. E eu olhei para aquele negócio e falei: putz, eu vou dar uma aula de neurociência na biblioteca de Alexandria. É o meu maracanã. Uhum. Né? É um maracanã desconhecido muito pouca gente que conhece o que isso significa, mas de certa maneira valeu a pena, apesar de eu não ter me transformado no centroavante do Palmeiras e do Pará na Seleção Brasileira, né? Existem... Será que você ia ser mais feliz, eu acho difícil. Não, pô. mas existem outros Maracanãs. É isso que eu queria chegar. Tá, é isso mesmo. Tá, existem outros Maracanãs que a maioria do mundo não conhece, tá? Mas aquela história que eu te contei, no dia que eu entrei no auditório da Harvard, na neurobiologia da Harvard, e o cara que ganhou o prêmio Nobel com a teoria anterior à minha levantou e saiu porque ficou o pé da vida. Foi Pensei... a realização, foi o gol, né? Eu falei, meu, o, gol, o gol de cabeça, os 48 minutos, quanto o Corinthians foi feito nesse instante, entendeu? Acabou de sair. <laughs> foi o gol, né? foi o gol. Porque o cara que ganhou o prêmio Nobel com a teoria que eu passei por cima, né? Levantar pé da vida, né o gringo lá. Como quem diz, meu, o cara do Brasil veio aqui falar para mim que o que eu fiz né, passou. né e, Mas as pessoas não conhecem isso. É como um cantor de ópera que vai cantar no Escala de Milão um brasileiro. Né? Eu estava outro dia vendo uma história de uma cantora de ópera brasileira. Eu conheci a Bidu Sayão, que era muito famosa quando era criança. Né? Pô, ela, a Bidu Sayão cantou no Metropolitan de Nova York, cantou no La Escala. É o maracanã deles. É né? o maracanã dos caras. É isso aí. Né? E, e tinha um brasileiro lá cantando. Quando eu dei aula no simpósio Nobel, eu assinei lá com a bandeirinha do Brasil, tá? Então essas, essa essa parte da ciência, ela não é conhecida. Existe um estereótipo de quem é o cientista e aqui no Brasil ele é muito forte, tá? Enquanto na realidade a ciência tem um espectro por trás dela positivo, agora não falando dos bastidores, né? Da sua vida de cientista. Que é você conhecer o mundo de graça. Eu nunca paguei uma passagem de avião para conhecer o mundo. É? E aí você chega num lugar tem um ex-aluno seu, no canto da Austrália, no, no meio de Moscou. É, e, e Quer dizer, você tem uma conexão, sabe? Você tem uma, uma network. Porra, animal. É, é, que é um negócio que é desconhecido. É. Quando os caras é. perguntam para mim, vale a pena ser cientista? um jovem, né? Chegava sempre, sempre tinha isso. O cara chegava no meu escritório e falava: ah, "Eu quero fazer doutorado com você, mas eu estou em dúvida se vale a pena ser cientista". Ele e eu sempre era muito honesto com o cara. Vou te dar o lado bom e o lado ruim. O lado ruim é isso. Você não vai andar de Ferrari, você não vai, né? Sair com a, uh, com a estrela de Hollywood, você não vai ter a casa em Malibu. Agora, deixa eu contar o lado bom. E os caras que eram bons, os caras que realmente. Estavam ali pelo motivo certo. Pelo motivo certo. Isso. O cara olhava o e falava: putz, onde eu assino, entendeu? E eu tive vários, hoje eles são professores de Princeton, da Berkeley, da, da, né, da Johns Hopkins. E é uns moleques que eu conheci, né? De, uh -huh. Na minha sala, perguntando se valia a pena. E continua valendo a pena. Eu acho que vale a pena. Ainda, ainda que tenha mudado para pior, continua valendo a pena. Se você tiver dentro de si, como você falou, o motivo. Certo. Honesto. Tá. Entendeu? Um motivo real. Por, os grandes jogadores de futebol que eu conheci, eu conheci o Rivelino, né? Tá. Que é um grande amigo meu, espero que um dia desse ele, ou, ele ouça isso aqui. Cada vez que eu ia jantar com o Rivelino, era o fim do mundo, porque ele me contando as histórias da Copa de 70. Né? Eu acho que eu contei pra você a última vez que eu vi aqui o, a história do Pelé, que eles estão lá pra entrar na Copa, na final com a Itália. É. Tostão, Rivelino, molecada, né? Na boca do túnel. Cadê o Pelé? Todo mundo, né? Os italianos, Facchetti, lá, os, os caras lá da Itália, Albertosi, dá tá, todos os moleques lá, o Rivelino o Gerizinho, o Tostão. De repente aparece o Pelé: vamos ganhar essa porra! E todo mundo, oh! <laughs> é, Ligou todo mundo, ligou todo mundo, né? E o cara entrou e eu vi ele jogar aqui no Pacaembu. O cara da entrevista de rádio era um cara comum. O cara entrava no campo, era um, uma pantera, era um negócio, era um troço do outro mundo, né? Então, se você, todos esses jogadores de futebol que eu conheci, que eu tive o prazer de conhecer, que me contam as histórias né, de ganhar a Copa, de ganhar não sei o quê, os caras queriam ser jogador de futebol mesmo. Eles não estavam ali só para ficar rico, só para... Eles queriam jogar não, mas bola. Mas nessa época não dá para ficar rico, né? Não, mas eles, queriam jogar, eles queriam jogar bola. Eles queriam jogar bola. Eles queriam jogar bola todo, todo domingo, eles queriam ter a torcida. E o cientista é muito assim, é. o cara quer explorar o desconhecido, não é uma decisão trivial. É aquele negócio é comemorar sozinho no laboratório comemorar quando o negócio dá sozinho, certo, sozinho né? do meio da madrugada, é. a primeira vez que alguém viu 40 neurônios disparando ao De mesmo tempo, vez, né? só você ali, né? Só <laughs> eu e o meu e o meu amigo, né, o Isso. John Shape, né? E o cara virando para mim falando, tem uma boa notícia, uma má notícia. Eu falei, qual é a boa, John? <laughs> A boa notícia é a capa do Science, da revista mais importante. A má notícia, vamos ter que dividir o advogado para divórcio, porque as duas não vão acreditar que nós estamos às 5 da manhã num laboratório na Filadélfia, vendo o ratinho se andando e os neurônios disparando, entendeu? Mas aquilo foi o supra-sumo de fazer ciência. Porque quando a gente saiu às seis da manhã, que terminou o experimento, contei, né? Abriu a porta, estava o departamento inteiro esperando pela gente, porque eles sabiam que estava para acontecer. A qualquer momento ia acontecer. Né? E os caras aplaudindo, a gente saindo da... Morto, né? porque passou o dia lá. E os caras aplaudindo, os caras celebrando, porque... Deve ser porra, Mudou, é. Tudo. É. Mudou tudo. Né? Por 100 anos, a neurociência se valia de ouvir o disparo elétrico de um neurônio de cada vez. São quase 100 bilhões que a gente tem aqui. De repente, nós estávamos ouvindo uma sinfonia neuronal. Tá? É como é um, um desses radiotelescópios, né? Isso. Quando o cara em vez de ter um telescópio, ele tem um array e ele está olhando para o céu agora de, né? com centenas de imagens sendo misturadas, né? É mais ou menos isso que foi. Então isso é impagável. Por que que os cara fala que tu não? Por que, que existe uma ideia de que tu não gosta de inteligência artificial, cara? Eu, a inteligência artificial não é uma pessoa. Então eu não tenho como gostar <laughs> ou não dela. né Tem essa. <laughs> Começa daí. Né? Ela não é loira, não é morena, não é. Né? Mas não. é uma tecnologia. Não, ela é uma tecnologia, mas eu não, é, eu não desgosto da. Aliás, eu tenho um grande apreço por ela. Porque o problema é que. Desde 1990 cara. eu Esses uso. Esses 40 neurônios só. Como, é vai, como vai resolver a única, isso? Não? Exatamente. A, a única, única razão maneiro... porque a gente extraiu. Uh, significado desses disparos de 40 células foi porque a gente usou uma rede neural artificial para analisar o padrão, tá? Porque senão não tinha como analisar estatisticamente. Uhum. Então, desde o início da minha carreira, eu uso esse barato. O que eu, me eu sempre bato na tecla é o seguinte: veja, nós não podemos ser namorados de uma técnica ou de uma tecnologia. Não, não podemos desenvolver uma igreja, ou um culto, ou uma relação amorosa, ou uma relação afetiva, ou uma dependência emocional. Né? um fetiche por um barato que é muito bom pode ser usado muito para o bem né? mas é uma criação humana tá? é uma criação da mente humana não, não, tem um, não esse baratinho aqui não está surgindo uma consciência uhum, artificial uhum. e nunca vai surgir eu bato não isso eu, isso, eu, isso da primeiro você aqui você falou lembro, isso você me você deix... falou assim, cara, isso aí não vai rolar. E aí toda vez que alguém levanta esse assunto seu, assim, meu irmão, o Miguel Onicolielli falou para tu ficar tranquilo. <laughs> não vai isso rolar aí. essa parada aí. aí. É. Mas é a questão do fetiche. Mas cara, por quê? Porque quem é, quem é cientista e usa interior? É. Nicolelli usa desde 1990. Eu na minha tese de doutorado tem lá que na época eu até falei, né? A gente, a gente chamar, a gente o nome certo é estatística multivariada. Isso. Só que esse nome ele não é comercial. Não. Se fosse chamar esse nome, cara, não ia ter problema. Nenhum. É o mundo estava igual, né? É, mas o John McCarthy, que é o cara que criou o nome, Criou. esse cara queria fazer uma conferência isso. desses métodos, porque tá. ele acreditava que ia ter uma evolução explosiva deles, nos anos 50, tá? E ele falou, putz, eu preciso do nome. Eu preciso vender isso para o Departamento de Defesa, para eles pagarem a conferência. Ele falou, preciso do nome, eu preciso do nome. Artificial Intelligence. Meu, colou na hora parece é um bom, uma parada é um de muito, foda, muito avançada, é sensacional. Muito foda, parece, né? parece ficção científica, né? E tem um, tem um amigo meu que diz o seguinte: toda ficção científica no fundo tem uma base de realidade. Tem, eu, eu falo que elas são proféticas. São proféticas, muitas. né? E tinha tido vários livros, antigamente filmes não era nessa área não existia, mas livros dizendo de coisas assim. E o cara foi na mosca, ele foi no nervo. Ele é. ganhou não só a grana para a conferência, mas ele criou Criou o nome, né? Criou o nome. É o principal e se imortalizou o brand. Ele, ele é um dos grandes branding, <laughs> branding guys da ciência mundial. É, tá? o, que, o que assim, o, a inteligência artificial que tu usava lá, pra, pra ver cara, o Cara, É, no é lado. a mesma coisa, cara. Esse aqui é o foda. Então, mas sabe o que é maluco? O que eu quero dizer é que assim, essa isso daí que você já vem há muito tempo, e que pra você já é carne de vaca, que vocês vão pra. usa pra tudo, usa, tá bom, usa, vamos. É uma ferramenta. Isso. Ela, ela chegou pros meros mortais de um jeito que ela é avassalador. meio. Avassalador. Não, entendeu? Ela dúvida. cria imagens, é cara, isso, cara, muito foda. Não, não, é dúvida. Ela faz um. Ela, ela consegue, pô, criar. Ela, se eu pedir para ela fazer um texto sobre alguma coisa, ela vai fazer um texto ali, que, que eu já vi isso. alguns, tem vários errados. Outro dia eu vi que o. alguém perguntou. Na, me mandaram no WhatsApp que perguntaram pro, pro Chat EPT eh, o que era o Flow Podcast, e aí os caras. Colocaram eu como sócio, viu? Te, já vi isso, já vi que o <laughs> Igor Cavaleira do Sepultura. É o cara do Quem Flow. É, é uma banda de metal brasileira. Imagina, é. cara, que o chat GPT falou que o Palmeiras tem dois mundiais, cara. É, não, aí, aí nós temos que dar valor para inteligência artificial. Porque finalmente alguma coisa inteligente <laughs> saiu desse barato. Eu fiz o um teste ao vivo. Eu fiz um troço. Eu, foi ao maldade. vivo. É. Um cara numa conferência chegou para mim e falou assim: no meio de 6 mil pessoas. Chegou assim pra mim, o Chat GPT é a primeira obra da humanidade a atingir 100 milhões de uh, seguidores em, ah, dias, em pouco é, esqueci 24 horas. É. A ah, plateia Uau! Porque tinha um gráfico na tela, ah, né? Isso. Aí eu falei, e o Chat GPT vai ser a primeira criação humana a perder 100 milhões de seguidores em menos de um mês. Batata! Começou a aparecer o troço do Google, o troço ah, do não sei ah, o quê, sim, o Chat GPT começou a despencar, entendeu? Porque é como se fosse uma Ferrari. Tem a Ferrari vermelha. Uhum. Todo mundo comprou a Ferrari vermelha. Mas se aparecer a Ferrari azul, diamante, né os caras falam: não, agora é a Ferrari diamante. É o brand. Uhum. tá Você brand uma ideia e o é. cérebro humano ele compra o barato. Ele compra o brand. Você cria algo do nada. Eu vi um outro experimento também que tem a ver com. com é, é mais um experimento social. Que foi os caras pegaram uma loja num shopping, compraram um monte de, de, de vestuário baratinho. Sim. colocou lá as pernas, por exemplo, um sapato que eles pagaram 20 dólares coloca ali, não sei que inventaram uma marca, ah, não tem dúvida, e colocaram e, e aí é, teve um lance de uma, de, uma, de uma modelo, de uma pessoa entrou lá, não sei que saiu com um monte de, dessas dessas sacolas de loja ali, saiu algumas vezes durante um tempo, daqui a pouco aquela loja que era de mentira virou algo, virou é, é o Nossa. hype né que a gente chama, ué, é veja o hype. Que, a, Ai, vejo, vejo que aconteceu com a criptomoeda né? o cara tá lá no tribunal aí vai pegar 200 anos de cadeia né o nosso querido agora quem quem investiria hum. um tostão num cara cujo sobrenome é Bankman Fried <laughs> o Banqueiro dele, né? frito não sério você precisa ser muito jacu para jogar ah. dinheiro num cara que chama Bankman Fried de qual né? de qual qual sabe qual criptomoeda que ele que ele eu não tenho, acho que era Bitcoin, eu não tenho certeza, é? mas era uma dessa. O Bitcoin, o Bitcoin é quente, não né? Era, né? Ficou quente uma época, derreteu, ficou quente de novo, vai derreter de novo e vai ficar quente de novo. Talvez, mas o ouro tá lá. Ninguém bate o ouro. Ah, sim. Né? Porque é. o ouro agora só se vier do meteoro, só uhum. se a gente for para Marte e tiver muito ouro lá. <laughs> a reserva de ouro do mundo é finita. Sim. É isso aí. E, e, e volto a dizer, desculpe os caras que não gostam dos mongóis vão ficar muito bravos comigo, é. mas o grande Kublai Khan já sabia disso por isso que eu, né, quando eu te contei claro. do cartão de crédito que ele inventeu, era uma placa de ouro que punha no pescoção do Marco Polo Marco Polo ia pela China, mostrava o Kublai Khan Mastercard Gold e não pagava nada separava na estalagem carteava comida, hospedagem cavalo, anotava, mandava para Pequim e o banco do Kublai Khan pagava. O primeiro cartão de crédito da história. Baseado no quê? Ouro. Porque ele e já assim sabia vai, né? que era uma reserva de valor finita. Isso o quê? Em 1.400, 1.500? 1.200 e lá vai Pedrada. Porra, é foda esse cara, hein? Os caras são é hein? Pô. O cara é bom. Gostei. Mas e no olha... chat, o Chat GPT aí, cara, eu, eu usei aqui no senso enfim, uhum. o GPT-3. Tá. Que é anterior, não é? Que é o anterior. Aonde você tinha, porque aí é que foi a grande sacada, os caras. Toda inteligência artificial, você tem uma parametrização dela, que é isso que vai mandar. É. O GPT-3, você tinha que parametrizar ele. Do lado aqui, ó, tinha todos os. É o stable de Tá. O stable de fujo para fazer imagem, você tem que saber da parametrização. Se você não sabe o método que tá ali, você não faz nada. O que, que os caras do, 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 da OpenAI viram e falaram? Cara, ninguém vai usar isso aqui, desse jeito. Então vamos pegar esses parâmetros aqui e vamos jogar meio automatizado, por trás, rodando por trás, o cara escreve, ele passa por aquela parametrização automática que você, na época, você podia fazer, agora você não faz mais, tá. e ele joga para você uma resposta. E, e, tem, e tem uma coisa: os modelos linguísticos, né, Aqueles, os big models, né, que eles Isso, chamam. Os LLM, né? Aquilo não é linguagem. É. Existe, é a mesma diferença que existe entre um território concreto tangível um país Brasil uh -huh, uh -huh. e um mapa do Brasil tá. o mapa do Brasil não é o Brasil ele é uma ele é uma, imita, re ele é uma representação é, gráfica ele é uma projeção do que é o Brasil tá. mas não existe mapa algum que vai reproduzir o que o Brasil é a costa do Brasil o território do Brasil não vai então isso é uma questão conhecida há décadas é uma essa. aproximação é, cara. ele é uma aproximação então o modelo linguístico eu uso sempre essa frase porque no Brasil é muito Típico. Você já viu assim, no YouTube esses uh, canais onde vem estrangeiro, vem no Brasil e não entende bulufas? Uh -huh. O cara aprendeu português lá na, nos Estados Unidos, né? Foi numa escola melhor, fala português fluente. Aí ele vem no Rio de Janeiro e o cara fala, mano, você é um ladrão. Aí o cara, não, eu não roubei nada. Mas a palavra, mano, você é um ladrão pode ter múltiplas conotações. Pode ser uma brincadeira com seu uh -huh. amigo, pode ser você é um ladrão, ou né? tem conotações que são criadas coloquialmente claro. a cada dia. É, o meu irmão, Sim. como você vai traduzir para o gringo? É, meu mano, é. e aí, meu irmão? O meu cara irmão. chega pra mim e fala: "Mano", né? eu falo: "Não, eu tô os Palmeiras". É <laughs> o cara falando: "Não, não é nesse sentido". É o sentido de irmão, de, né? de colega. Eu falei: "Não, eu tô Palmeiras", né? Então, nenhum modelo linguístico desses vai conseguir codificar a, o que eu tô te, a semântica. Porque a semântica é dinâmica. Ela é criada coloquialmente Sim. a cada instante no tempo uhum. você falando para milhões de pessoas aqui você cria novas expressões linguísticas tá que os seus ouvintes vão entender claramente e vão disseminar e de repente quando você puser essa expressão linguística num programa desses o programa vai dar tilt porque ele não conhece o contexto tá E isso é uma propriedade da matéria orgânica daqui uhum. tá? E é isso que eu sempre falo a inteligência, é uma propriedade dos seres, dos organismos que emerge da interação do organismo com o ambiente e com outros organismos. É aquilo que emerge para a gente sobreviver. O Darwin falava isso, tá? É isso mesmo. Então, você entende? Então, a conotação do que é inteligência do ponto de vista biológico e da conotação que foi dada pelo John McCarthy para os sistemas computacionais não tem nada a ver. Uma Eu entendendo? Ou outra. Tá? É que você estava dizendo basicamente que o nome é inteligência artificial, o nome que foi dado à é inteligência artificial, mas Inteligência talvez não seja a melhor palavra para dar para é. essa. A gente pode chamar de qualquer outra coisa, tá? É método, métodos são é, métodos, atrás são é, métodos eu... estatísticos, cara. E Entendeu? a gente conversou no Ciência no... sem fim. Quando eu publiquei o primeiro trabalho em neurociência usando uma técnica chamada Principal Component Analysis. PCA, que é uma das PCA, principais. Que é uma das coisas mais básicas de estatística multivariada, né? Que está no coração de todo a que rede neural. Tá, que está ali. Está na base de tudo. Não é tão sofisticado quanto o que tem hoje em dia, mas é a base. Tá? Tá. Eu me lembro que eu mandei esse trabalho para uma das revistas famosas de Neuro e o cara falou: O que é isso? O revisor não sabia. Eu falei: Não, isso é estatística multivariada. Porque Neurocientista não, não navega nessa área. Né? Aí o cara me pediu as referências. Né? Anos depois, eu descubro um monte de artigos vindo de um cara de uma outra universidade. Era o meu revisor. Tá? Entendeu? Porque ele foi estudar, foi estudar e, e falou: Uau, o barato caramba. funciona de verdade. Que e legal. começou. Não, e é um cara simpático, um cara muito bom. Mas, entendeu? A, a, as pessoas, nem na área científica, na minha, as pessoas conheciam um grande detalhe o que era a estatística multivariada, nos anos 90. Agora não, agora todo mundo usa. E, e, e é muito fácil de você criar. É, um, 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 eu não diria um fetiche, mas criar toda uma macroestrutura de mistério, de sofisticação, uhum. de algo que é básico, mas que não faz parte da vida. da Mas a roupagem das pessoas. é uma roupagem de tecnologia de ponta que Exatamente. tem a capacidade de mudar Exatamente. a interação de trabalho, mudar, mudar a interação de, de criação. Veja, se ela for usada com a ideologia do capitalismo mundial, né, moderno do Silicon Valley? Claro, ela pode automatizar um monte de coisa. Só que vai ter efeitos deletérios enormes. Eu estava conversando isso no Hospital das Clínicas ah. ontem. Existe um movimento nos Estados Unidos de criar esse sistema, colocar esses sistemas de inteligência, as seguradoras estão fazendo isso, tá? ah. De seguro de saúde. No pronto socorro, não tem mais um enfermeiro, médico ou assistente de enfermagem. O cara preenche que logo vai criar um prompt por trás. Não, pior, para fazer a triagem. Para fazer saber quem entra e quem sai. E ontem, para os alunos lá, ou para os professores que estavam lá na reunião, eu contei. Quando eu era aluno de medicina, e eu estava aqui no pronto-socorro, que é o pronto-socorro mais maluco, ele fechou agora, mas ele era o pronto-socorro mais doido, era a unidade MESH. No tá. MESH, aquele filme aqui em São Paulo, uhum. era o pronto-socorro do HC. Tá. Você via de tudo. E no carnaval, então, se você era sorteado para ser o plantonista do sábado à noite de carnaval, pode esquecer. O livro inteiro de medicina aparecia na tua frente naquela noite, tá? <laughs> Tinha um professor meu chamado Virgílio, que era o médico mais fenomenal que eu conheci na minha vida. Eu estava com um paciente na porta do pronto-socorro, o cara, tudo bem, legal, e a mulher, não, ele não está bem, eu trouxe aqui para saber. Eu olhei para o cara, o cara falando, andando, examinei, pressão legal, fundo de olho e tal. Eu falei, bom, vou mandar o cara para casa. Vem o Virgílio do meu lado, olha para o cara, entra já. Eu falei, uou, pera. E eu era o meu herói, né? o cara era meu ídolo. Uma fera, mas eu gostava muito dele. Ele falou, já. Meu, 40 minutos depois o cara infartou. Caramba! Na maca do PS. Da... Depois daquele dia, sabe? Eu... E qual foi o sinal? Ele Isso. não sabia explicar. Ele olhou para cara porque ele já tinha visto milhões de pacientes, Entendi. milhões de casos, tinha um olho clínico como eu nunca vi. Ele não encostou no cara, tá? Ele mandou o cara para dentro. Um sistema desses, esse cara tinha morrido em casa. Ou no caminho de volta para casa. Tá? Porque não vai, não adianta, você não vai conseguir tirando uma foto, preenchendo um papel, fazendo todas as medidas quantitativas, você não vai conseguir detectar algo que um cara que tem 40 anos de janela no pronto-socorro do HC é capaz de fazer, entendeu? Então, esse movimento é para ganhar dinheiro, porque não vai gastar com o médico, uhum. não vai gastar com o enfermeiro, <coughs> vai ter um sistema lá que você põe em sua mão, fundo de olho, você assim, entendeu? média pressão automaticamente sinais vitais, né? Mas, mas não pode melhorar e evoluir para um ponto que a gente consiga de verdade? Pode, mas existem imponderáveis. Existem na, a, a medicina é uma arte, não é à toa que o, né, o, o grande Hipócrates dizia que é, é uma grande arte, né? Uh, você encosta no paciente, que ninguém mais faz, muito raro hoje em dia. Eu aprendi a examinar um paciente, Chamava propedêutica, disciplina de propedêutica. Você põe a mão, você percute. Eu a gente descobri a pneumonia. Hã. Batendo no, no, nas costas do cara, porque o pulmão é cheio de ar. Então, o som de uma câmara cheia de ar é diferente de uma câmara cheia de pulso. tá E aí você ouvia com o estetoscópio, batata. Né? Eu fiz o diagnóstico da pneumonia do meu filho em Duran que eu não podia clinicar nos Estados Unidos, porque eu não fiz a minha licença lá. Falei, ah, pneumonia, tranquilo. Eu levei para o médico, eu era professor titular da universidade, tá? uhum. levei na emergência o residente, imagine é só uma gripe, não vá, não vou gastar dinheiro fazendo raio x porque ele não queria gastar o dinheiro. Bom, eu tive que pôr o pé na porta, ameaçar de chamar o presidente da universidade para fazer o um raio x, Fizeram um raio x uma laranja né, no pulmão do meu filho. Caramba. Era uma pneumonia razoável, tá? ele teve que ficar lá EV e ver, tal. Só que o moleque só via pneumonia na imagem, ele não sabia escutar o carro, não sabia percutir o pulmão. Entendi. Eu percuti na frente dele, falei: "Olha o som aqui. Isso aqui é ar." Isso aqui chama PUS. Né? Isso em inglês. Né? E o cara leva para mim: você é professor de neurociência, você não é médico? Eu falei: não, eu sou médico. Desculpa, eu sou médico. Eu vi mais pacientes na minha carreira <laughs> como você, estudante de né? medicina do que você. <laughs> né? Imagine. E se o Pedro não tivesse entrado na emergência naquela noite, ele morria. Porque ele ia ficar em sepsis e ia caputar. Tá? Caraca. Então, tô entendendo. A medicina é um barato como um artista, como né, um pintor, um escritor. Os caras escrevem os textos. Você falou um negócio muito interessante. Está substituindo boa parte do jornalismo. A gente teve um problema nos Estados Unidos, foi a crise dos roteiristas. Exatamente. Né? Por... Não, isso é porque eles estão usando figurantes nos filmes. O cara participou de uma figuração no Ben-Hur, nos anos 60. Agora eles estão usando a imagem dele para ser figurante num filme moderno, agora sem pagar nada. Você vê o que eu quero dizer? Uhum. É o uso da tecnologia para fins. Né? Aquela equação que eu sempre menciono. Como é que você tem um lucro infinito? Que é o desejo do Silicon Valley. Lucro infinito é quando o custo é zero. Você põe o um zero embaixo né, no, no denominador da de equação. Vai para o infinito. Vai pro infinito. Isso aí. Como é que você reduz o custo a zero? O maior custo é o ser humano. O trabalho humano é o maior custo. tá? Então, se você começa a falar, olha, seguinte, eu te pago 10 mil reais se você quiser trabalhar para mim. Que é mais ou menos 1% que você ganha. Mas se você não aceitar, eu tenho um app aqui que faz o teu trabalho. Entendeu? Tem toda uma visão por trás desse barato. Que é, não é baseada na realidade do que o barato é capaz de fazer. É baseado na intenção de ganho econômico daquela tecnologia. E é aí que eu encrenco. Entendi. Porque eu sou da Bela Vista e lá a gente é espírito de porco. <laughs> é, hoje existem várias ferramentas que usam é, a chamada inteligência artificial. Eu vi outro dia é, uma empresa chamada. Conheci esse cara. É, da empresa chamada Legatum, alguma coisa assim que ele, ele pega, é, faz uma escaneia uma pessoa a pessoa mesmo claro. ele fez com o com Leme, que é aquele cara do... sabe qual é esse cara? Sim. então, é... escaneia aquilo ali pega um banco de dados de, claro. da, da, do que aquele cara ali já já pôs na, no mundo ou a voz daquele cara, a maneira como eles se comunica e tudo mais e... e Cria um, um boneco, por assim dizer, Sim. que tu troca ideia com aquele boneco como se fosse o cara. E eu até perguntei pra ele: Cara, dá pra eu conversar comigo? Dá pra eu fazer um, um programa? Dá pra eu fazer um flow? Eu e eu? Aí ele falou: Cara, dá. Aí eu fiquei: Porra, ia ser muito legal se desse. <laughs> Mas eu fico pensando se dá mesmo. Parece ser, eu vou estar conversando com. Não, eu vou te contar uma ideia, uma ideia ainda mais revolucionária. Ah. E eu fiz o teste, nós fizemos o teste juntos, tá? Um, descobri um cara na China, um amigo de um amigo meu, que é muito amigo meu há muitos anos, me apresentou. Um cara que trabalhou com. só, só isso, com o Bill Gates e com o Steve Jobs. tá, tá? O cara é sensacional. O cara criou uma máquina. Cadê esse ele... cara? Ele está onde? Ele está em Beijing. Tá. tá em Pequim. Mas um, eu vou trazer ele para o Brasil. Se eu trouxer ele para o Brasil. Traz ele aqui, ó. Olha, esse cara é, é impressionante, é brilhante demais. E honesto, direito, correto. tá Ele criou um sistema que você põe os seus olhos e ele faz uma scan do seu fundo de olho. Tá. E ele tem um banco de dados com 40 milhões de chineses. Ele coletou dados de 40 milhões de pessoas. Em três minutos, ele te manda um relatório dizendo qual a sua chance de ter derrame, diabetes, uh, hipertensão crônica, uh, demência. Ui, pelo fundo de olho, pela análise da elasticidade das artérias, da retina, da... da, né, da, da da, é, ele pega variáveis e, ali, ele né? pega um variáveis ele mede vários fluxo sanguíneo a rigidez da parede e da artéria ele pede. e ele consulta um banco de dados de 40 milhões de pessoas que é, evidentemente é da China então tem que ser validado para outros lugares do mundo mas ele tem uma um índice de acerto brutal tá de prever coisas que vão acontecer na próxima década isso é. é uma aplicação legal. Caramba. Caramba, é muito maluco pelo fundo do olho. O fundo, é, o fundo de olho é uma, é um, é uma janela para o seu cérebro. Tá? A retina é parte do sistema nervoso central. É porque tá. você pega várias... É, a gente de variáveis, né? Você pega várias medidas de coisas isso. diferentes. E Qu quantos, quantos chineses que ele, que ele 40 tinha? 40 de... milhões. Nossa, meu 40 velho. milhões então, é o que a gente chama da base de treinamento dele. Esse cara tem uma aplicação de inteligência artificial que vai salvar a vida de milhões é. de pessoas. Tá? E eu, eu fiquei amigo do cara instantaneamente. É, isso é um uso maneiro, Pera, pô. nós vamos fazer isso pro cérebro. Juntos. tá? Nós vamos colaborar para fazer a mesma coisa para cá, para o barato aqui. Porque o cara ficou pirado com os dados que eu tenho. Tá? É, quando e fala ele... da China, eu sempre gosto de, de, de lembrar que tem aquele vídeo que eu já mostrei para várias pessoas que é da tiarinha que põe nos alunos lá. Que, que, foi, que proibida. foi proibida. Isso, foi proibida. Para que, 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 que serve que... isso aí, Sérgio? Eles... É a ideia da BrainNet. É a BrainNet. Tá? Eles punham e... a tiarinha, no... os alunos chegavam na eu escola. Eu conheço a... a tiarinha. sei quem fez isso. É? É. Lembra a ideia da BrainNet que eu discuti uh -huh, na primeira uh -huh. vez? A rede de sincronia de cérebros, que define um grupo social e define o nível de atenção. Isso. De um grupo social. Então você está dando uma aula para nós. Tem os alunos aqui. A pergunta é a seguinte: os alunos estão prestando atenção? Ah. Os alunos estão entendendo, os alunos estão focados em ouvir o que você está falando. O que, que esse pessoal pegou a minha ideia, criou uma tiarinha de EG e pôs os alunos em uma sala de aula. É. E começou a medir quantitativamente? O grau de coerência ou de sincronia do cérebro dos alunos enquanto o professor fala. O professor tem um dashboard aqui e vai mostrando. Como é, aperta tá. um botão, dá um choque. O filho da puta não, tá, não taca é, não. mais o giz. É, ele dá um choque, não. né? Então, imagina! Olha lá o Igor de novo com o microfone é. na mão, brincando é. de, né? Né? E Dá ele... um choque nesse filho da puta. Não, tá. E ele sabe, isso não tinha. A parte a, o, o, o Pavlov não tava lá. Tá, lá. Tá. Mas ele sabia que o aluno tava fora da Brainet. Qual era o grau de sincronia Sim. da BrainNet? Se os alunos estavam assimilando, ou pelo menos. E, por, focando e por disciplina. Matemática, E é, matemática, os caras estão mais Qual atenção, disciplina ciência, os isso. caras gostavam mais do que não? Só que aí os pais começaram a protestar, os pais né, das crianças, dizendo que achavam que isso era uma monitoração indevida, que não tinha grande firula. mas E enfim. aí eles combinavam ainda com, a, com as imagens? Então aí eles começaram a ver. Ah, quando a pessoa está sem atenção, a feição dela. É, e o movimento dos olhos. E o movimento dos olhos, eles, exatamente. Eles conseguiam ver se o olho estava focado no professor. Isso. Eles criaram uma métrica para ver se uhum. havia uma eficiência na transmissão de informação do professor para os alunos. Eu consigo ver vários problemas nisso daí, cara. Tem vários problemas. Vários. Então Pô, aboliram a tiarinha? A tiarinha foi proibida. Eita. Em sala de aula foi Pô, os alunos Pareceu tão felizes no vídeo, Sim, mas pegando é, a tiarinha. Mas essa foi. Eu, eu não, na época, eu nem soube, eu vim saber, anos depois do, ah. da aplicação. na. Mas era o que eu ia fazer, que eu quis fazer no Palmeiras. É, conta essa eu história comigo, que é legal pra eu agora eu posso contar, porque passou um ano, já saiu. Eu fui lá no Palmeiras. Encontrei com a Bel, com a comissão, e falei: veja bem, o futuro do futebol, se vocês querem realmente ganhar tudo e estar tá na frente de todo mundo, não é mais na biomecânica. A biomecânica do corpo humano chegou no limite. Ninguém vai correr mais rápido, ninguém vai contrair mais rápido, ninguém vai chutar mais forte. Não tem mais para onde ir. O limite é aqui. É aqui. O limite é quão síncrono é o time. Ah, por isso Quanto... que quando está quando lá o Abel na beira do campo, ele fica simples, cara. Não, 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 ele isso lembra é garante. do Miguel. Ele isso é daqui, não, é. eu dei uma aula no Palmeiras. <laughs> eu cheguei lá, era para falar 15 minutos, fiquei quatro horas. A primeira. Aí eu propus a ideia de criar o Palmeiras NeuroLab. Ia ser é o primeiro do mundo, tá? É aplicar a neurociência de ponta no esporte de alta performance. Isso né? é legal pra caramba, isso não, aí. E assim, isso, isso ou quem tá ouvindo assim do nada pode falar, puta, mas isso é um absurdo. Cara, se a gente for pensar que medicina do esporte isso. ou cuidar da. Da nutrição. da nutrição ou da saúde mental do atleta 20 anos atrás era uma firula, era. Não, você não imagina. Aí eu chego na China, chego pra um amigo meu que é esse louco. Né? Eu falei, eu quero criar uma chuteira que tenha giroscópios, tenha sensores de pressão e tenha microcâmeras para a gente ver como é que o Messi cobra a falta do ponto de vista do pé dele. Eu quero ver qual é a inclinação do pé, eu quero ver a imagem da ponta do pé, eu quero ver a pressão uhum. que ele aplica na bola, como ele mata a bola, como ele. Porque nós vamos criar um programa de treinamento baseado não no jogo de videogame, né, que você usa a mão, né? Eu vou criar um joystick de pé com, com chuteira Então o cara vai estar sentadinho na casa dele Vai estar jogando um jogo de futebol virtual No estádio da Bomboneira vai. O Palmeiras vai jogar a Bomboneira semana que vem Nós íamos fazer uma Cada estádio que o Palmeiras jogasse no mundo Nós íamos ter um estádio virtual Para o time treinar virtualmente Nos estádios antes de jogar eh, O jogo de verdade E os caras iam receber feedback tátil Da bola, do, dos jogadores adversários No pé como um jogador de futebol recebe, certo? Aham. Uhum. Tá? Nós vimos criar um treinamento. Eu não consigo nem imaginar como isso poderia funcionar, Miguel, sinceramente. E aí nós vimos medir a sincronia dos jogadores em tempo real, do cérebro dos jogadores, para saber se a, o cabeça fria, coração quente do Abel está fazendo sentido, se os caras <laughs> sincronizaram. Aí o que, que eu fiz? Eles me permitiram medir isso em quatro jogadores, ou seis jogadores do sub-20. Tá. Pus o EG no CT do Palmeiras, tá? Projetei a BrainNet na parede. Isso vem para pra história. Agora é que eu posso contar. Legal, cara. É. Aí eu vou publicar. Aí nós medimos atividade elétrica em tempo real do cérebro do sub-20 enquanto eu dava umas instruções ou outra pessoa de que eles tinham que fazer um jogo. Não sincronizou nada. Os caras não estavam nem aí para mim nem pro... Aí vem o Abel e fala cinco minutos do que eles tinham que fazer no jogo. Bum! Conector. Lobo pré-frontal dos caras que é a área que planeja o futuro que planeja ações coletivas ações em grupo bimba tá aí eu falei nós vamos fazer isso em tempo real nos treinos e no futuro isso vai ser feito no jogo tá você vai poder saber que o cara precisa ser substituído muito antes dele ter sinais de fadiga física aí. é a tiarinha hein é a tiarinha de, de para ganhar do né, dos caras ali <laughs> Né? Aí eu falei: não vai ter pra ninguém! Não vai ter pra ninguém! Não, isso aí não ia ter pra ninguém, cara! Não vai ter para ninguém! Não ia ter pra... que, que assinou isso daqui? Zico? Cara, então, isso, Zico. Isso, daqui, isso daqui te assusta? Pedro? Não. Assusta? Não. Mas ele, ele, ele morreu no vendaval? Não, em o, Pedro, Montevidéu. o Pedro tava lá ontem, cara! Não, mas eu, dois, não, pô. ontem eu não vi! Ele, <laughs> ontem era um joguinho sem significado, eu só assisto decisão! Mas enfim, sempre, imagina um barato desse Cara, é muito louco. E eu fico pensando, ó, tudo isso é muito foda. Eu, eu sou a favor de que isso exista no mundo. É, mas eu fico. Uh, por outro lado, eu penso, porra, a gente não está uh, tirando o gostoso do futebol, que é o imprevisível. Não, não dá, não tira, porque a sincronia é só uma manifestação do improviso. Você só está medindo um componente da improvisação. Você nunca vai... É, o Abel falou uma coisa muito correta. Tanto publicamente quanto quando eu conversei com ele. Nã, é impossível você uh, quantificar e reproduzir... Quantifica, né, quantificar e reproduzir um jogo como o futebol. Porque o, o número de parâmetros aleatórios é tão gigantesco uhum. que não tem como. Tá? Não tem como. Exatamente. Então, por, por exemplo, aquela jogada que eu sempre uso do, da final da Copa de 70... Que o, o, o tustão rouba a bola, dá para o Clodoaldo, o Dibla, quatro italianos, passa para o Rivelino, Rivelino passa para o Jairzinho, o Jairzinho dá para o Pelé, o Pelé aponta no futuro, sem olhar, ele aponta no futuro, Carlos Aberto vem, pega a bola no futuro e faz o gol. Não tem como você prever aquele barato. Tá? Se você olhar Tô a, entendendo. aquela jogada, Tô entendendo. as decisões que foram tomadas por cada um daqueles jogadores, elas são aleatórias. Tá? É, é no momento o cara toma uma decisão ali. Mas aí, será que por trás? Nesse exemplo aí é que você deu, não tá a Exato. Ali agindo? Exato. Por que, que o Pelé eu... pôs a bola no futuro? tanto Porque no... ele já se um tanto. Ele jogou cinco anos com o Carlos Alberto no Santos. É. Então ele sabia exatamente onde o Carlos Alberto ia é estar. É o que a gente chama de entrosamento. É, na minha época, a gente chamava isso de liga, deu química. O time que deu química. Tá jogando por música. O... É, por o música. O Oswaldo fala. Brandão falava isso por música. Eu não sei se você conhece a história. Oswaldo é. Brandão estava lá treinando a Academia do Palmeiras, 74. Ele estava olh... no meio do campo. Aí ele falou, não. Saiu do meio do treino, subiu na arquibancada. Aí o diretor de futebol do Palmeiras falou, meu, Brandão, no meio do treino, você vem aqui na arquibancada. Ele falou, não preciso fazer mais nada. Eles jogam por música. Entendeu? Era a, Liga. era a Brainette. Era a Brainette. Então, uma orquestra sinfônica. Um time de futebol. Um coral. Né? um grupo de astronautas num, quando os astronautas saem lá do, da estação espacial né, para fazer uma caminhada Sim, espacial claro. aquilo é coreografado porque qualquer erro ali os caras estão mortos tá? qualquer erro não tem segunda não tem Chora minha nega ali uh -huh. acabou tá? Tá. todos esses balés humanos que são manifestações da nossa capacidade de criar grupos sociais coesos dependem de uma brain net tá? e essa brain net manifesta pela sincronização da atividade dos nossos cérebros. E o que você estava fazendo lá do, durante esse período era a observar a BrainNet. Eu estava no Palmeiras? É. Tá querendo mostrar para os caras Eu fui, mostrar, eu fui cara que observar tem, cara. e fui falar para eles: olha, esta aqui é a fronteira do esporte de alta performance. Então, a minha sensação é que o Abel adorou. A comissão adorou. Mas alguém ali no Palmeiras disse que não era para ele. Imagina, cara, você né? começa a medir, você vê que um jogador tá fora. Mas você sabe ali pelo seu e histórico torcida de treino do Palmeiras que já vai cair na minha cabeça, eu ia fazer de graça, tá pro bono e consegui <laughs> dinheiro para fazer. O meu chapeuzinho do Palmeiras eu passei e consegui gente do fora do Brasil para pagar. Então o Palmeiras NeuroLab ia ser Self funded. Quer conversar com o Landim, com o Brás? Não, aí é difícil. <laughs> aí fica difícil. Não, eu tenho contato com um time um pouquinho melhor que eu vou é. lá agora na, na, na Inglaterra, um é? pouquinho melhor. Qual? Não, não posso falar. Tá bom, tá bom. Mas eu volto oh, cara, aqui para é contar. É muito legal, é. é sensacional, cara. Porque você pegar os grandes times da história de qualquer esporte, qualquer, você vê que tem isso. Você pega um, um Chicago Bulls da época do, ou Lakers na época do Magic Johnson. Cara, e depois que você vê os, doc os documentário e tudo, você vê, cara, tinha um negócio ali, cara, entendeu? Tinha, porque não nós é temos neurônios, nós temos uma classe de neurônios uh, no sistema frontal e parietal, chama, a gente chama, eu não gosto do nome, mas o nome é neurônio espelho, conhecido na literatura, tá? Que eles, eles disparam vendo outro indivíduo fazer movimentos. Então eles copiam, eles de certa maneira eles estão registrando movimentos de outros indivíduos do nosso grupo social e estão usando esse, né, essa informação para treinar, e, e não é só nós. Tá? Macacos é aquela, aquele tem... exemplo velho de eu bocejo, o cara boceja, é isso? Isso, mais tá. ou menos. Mas, basicamente, eu vi isso em macacos. Né? Quando a gente estava registrando atividade elétrica de certas áreas aqui do córtex motor é. e um experimentador passava na frente, isso foi descrito pelo professor Risolatti, pela é. primeira vez nos anos 90, amigo, meu amigo na universidade de Parma, né? Um lugar bom para você comer presunto, mas ele descobriu <laughs> isso lá. Quando um de nós passava, ou quando um de nós estava comendo, ou quando um de nós estava mexendo nos papéis, o neurônio disparava. Ele não disparava quando o macaco se mexia. Ele Ai, disparava isso. quando o macaco via alguém se mexer, tá? E isso para esporte é, cara, é, o básico, é tudo, cara. Tá? É tudo. É se, se o, se é, o... É primeiro coisa da, da, da explosão, por exemplo. Cara, Isso. Né? Se você ganha, porque eu, eu acho que eu contei para você, uma das minhas palestras em Nova York, eu terminei essa palestra e vi um cara andando na minha direção. Eu falei, pô, com esse cara? Não é possível. Era o Ron Dennis, que era o chefe da McLaren na época, né? E eu tinha visto esse cara todo domingo, quando a Hilton né? corria, eu via o cara. Ele falou: olha, é o seguinte, se você me der 100 milissegundos a mais ou reduzir em 100 milissegundos ou 30 milissegundos o tempo de reação de um piloto campeão. de Fórmula 1, é a diferença entre ganhar o título e ficar em quinto lugar ou sexto lugar. É. Tá? Porque eu mostrei algo nesse estilo, que a gente, os macacos começavam a se mexer mais rápido uh -huh. com o treinamento. Tá? O cara que era um, né, o diretor da Fórmula 1, de uma equipe de Fórmula 1 de ponta, virou para mim, biomecanicamente, nos nossos simuladores, não tem o que ganhar. Tá? O tempo de reação dos caras não melhora. Mas se você conseguir... Né? Algo desse estilo é é uma fortuna o que vale isso daí né agora. Num esporte coletivo é ainda mais uh, fundamental. É o você tem: você tem 11 caras ali no campo, sincronizar 11 mentes não é trivial. Sim, claro. Né? Não é por... E aí eu falei para o Abel: quantas vezes um cara treina pênalti? Quantos pênaltis você consegue fazer um cara treinar? Se eu me lembro direito, ele falou 10, vai no máximo, no final do treino. Eu falei: não. Nos nossos sistemas de realidade virtual, ele vai treinar 10 mil. Porque ele não vai cansar, não vai consumir energia, ele não vai contrair a perna, ele vai treinar mentalmente a posição do joelho do goleiro, a posição do pé dele, e ele vai sentir no pé dele, sem sair da cadeira, o Feedback do contato com a bola. Que tipo de equipamento estava propondo para isso? Daí os que eu desenvolvo é? Os que eu desenvolvi para pesquisa básica, mas agora eu quero me divertir. Entendeu? Gostei, é por isso que gostei aquele negócio de você pegar os 11 melhores jogadores do mundo. Talvez aquilo lá não vire um time, né? Não, eu, eu sim, cara. Sim, aí eu brinquei com eu brinquei com a gente. Esse... Viu lá o melhor ataque do mundo. Romário sabe de mundo, né? <laughs> e não, não, nada, rolou, né? né? Não, não rolou, né? Não rolou, mas, é. mas por que não rolou individualmente? O talento era. Explosivo. Faltou a conexão. Faltou né? a liga. É, a liga. Por exemplo, tinha um treinamento. Isso, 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 isso Vamos lá. Vamos dizer que, que tivesse ido para frente isso daí que você está que falando do Palmeiras. Não, vai para frente, só não vai no Palmeiras, tá infelizmente. Bom, tá bom. É, mas como você não pode me contar ainda em detalhes, vamos dizer que, que tivesse ido para frente no Palmeiras. Sim. É, essa liga, essa essa brain net que tá que pode estar pode tá num. vamos lá você vai no Flamengo vamos dizer que lá não está bem calibrada então os caras não estão não dando liga isso uh, obs, observando os resultados de dessa do, do que você do que os caras estão apresentando na hora do jogo não sei o que é dá para fazer um trabalho para que haja essa liga isso não a ideia era a seguinte a ideia não era só mensurar Qual é o grau de sincronia a ideia era amplificar o grau de sincronia com as ideias que eu tenho de treinamento virtual, Meu irmão, ah, isso, isso aí pode melhorar. A isso contratação... tem o potencial de, o de, assim, de de elevar o nível a ponto de, de todo mundo vai ter que fazer senão irmão, vai ter um time imbatível. Não, veja bem, no lance, ou seja, vou, vou dar essa de graça para você porque eu sou um cara caridoso. Tá bom. No lance do primeiro gol do Flamengo ontem, tá. Tá? A bola é lançada no facão pro Pedro. Uhum. O que acontece? o Palmeiras jogando três zagueiros em linha. Luan e Gomes hesitam. Eles não sabem quem vai na bola. Isso. tá? Isso. Porque a bola foi bem passada. Todavia, se tivesse um zagueiro que explodisse, ou se um deles explodisse do jeito que eles explodem, não tinha o um gol. Tá? Mas eles hesitam. Porque eles não estão tão acostumados a jogar em linha em três zagueiros. Porque é uma coisa que o Abel fez agora. Uhum. tá? Eles são bons jogadores, ótimos jogadores, mas eles não estão tão sincronizados. Isso aí. tá? No momento que você hesita por 100 milissegundos, a bola chega no é, Pedro é gol. Era. Né? Tá? Segundo gol do, do, do Flamengo, o goleiro dá um chutão. O cara dá uma ginga, que eu não me lembro quem era o jogador, e cruza na área. Note, o Piquerez não chega com a Arrascaeta. O Arrascaeta cabeceia sozinho. Uhum. Porque o zagueiro e o quarto zagueiro não entenderam a penetração do Arrascaeta na, no facão também para cabecear. Tá? Agora, se eles tivessem visto essa cena 20 milhões de vezes em realidade virtual, eles não sabiam pensar. Ia ser automático. Esse, né? é automática a reação motora deles. Você entendeu? Essa é o que faz, o faria o ganho de qualidade. O feedback, o feedback físico. Vamos lá. Você falou que o cara vai treinar o pênalti e, e o pé dele sentiria. Isso. Isso é importante pro. Isso é importante. É muito importante. Porque você, tanto no beisebol, no arremessador, o pitcher, né? Isso. Quanto no cobrador de pênalti, não dá tempo de reagir se você só vai esperar para ver onde a bola vai simplesmente não dá tempo. O pitcher, por isso que o cara de baseball de a, a bola com a luva. Isso aí. Porque a configuração dos dedos dele define que se é um fastball, curveball, slider. E isso é definido pela configuração dos dedos. O, o jogador, antigamente, né, ele esperava para ver a configuração dos dedos. Antes da bola sair da mão do cara, ele tinha que decidir para onde ele ia bater. Uh -huh. E os maiores jogadores da história americana, teve um cara, Williams, Ted Williams, que bateu por 40%, 40 numa temporada. Um cara. Isso aí, cara, é 40%, 40% é por 40% foi o maior jogador história. de todos os tempos nos anos 40. Tá. tá. O, o melhor jogador hoje em dia, 35%, 36%, uma temporada. Por quê? Porque eles têm que reagir antes da bola sair da mão do cara. No cobrador de pênalti. Ele o... meio que tem que adivinhar. Ele, ele, ele é. Os grandes, jo... os grandes caras adivinham. Eles não adivinham. Eles treinaram a mente deles a esperar a configuração dos dedos. Então é automático. Tá? Tá, tá. tá. É automático. Então eles já estão fazendo isso em rock, rock no gelo, né? Nós vamos trazer, mas não, não da maneira que eu proponho, uma maneira mais simplista. O cobrador de pênalti é a mesma coisa. Se o goleiro for esperar a bola sair do pé do cara, pode esquecer. Só se ele der sorte de do cara bater mal bater mal, ele adivinhar o canto, tá? Mas se ele quiser conscientemente ou, não conscientemente é a palavra errada. Se ele quiser realmente ter uma chance, ele vai ter que automatizar alguma rotina. Ou a posição do joelho dos caras que vai cobrar, porque a posição do joelho te diz se ele vai bater de chapa, de peito, de uhum. trivela, tá? Se ele vai bater de bico. Então, o cara tem que olhar para a configuração das pernas do cobrador, não para a bola. Tá? Então era isso que uma das coisas que a gente propunha fazer. Agora você ser profético aqui. E, e só terminar uma coisa: a coisa mais divertida é que nós pegamos jogadores de várias posições. E aí nós medimos o tempo de reação dos jogadores num, numa realidade virtual por uma bola vindo aleatoriamente de encontro ao cara ou um jogador. E dependendo da posição do cara, os tempos de reação são diferentes. Olha só. Então, o lateral direito que nós medimos, ele reagia muito mais rápido para a bola do que para o jogador. O back central era o oposto. Ele reagia muito mais rapidamente para o jogador uhum. do que para a bola. E o centroavante do time reagia com as melhores reações, as mais baixas, tanto para o jogador como para a bola. Porque ele precisa ele precisa saber onde está a bola e onde está o back. Né? O lateral direito precisa saber onde está a bola, porque ele vai para frente com a bola. E o back central precisa saber onde o cara tá para marcar. entendeu? Aí eu, eu cheguei. Dá para gente descobrir ali na, no sub-15 qual vai ser a melhor posição do cara. Olha isso, cara. Né? Mas, infelizmente, alguém lá no Palmeiras achou que não era... Agora que escuta pena, minha profecia, cara. hein? Que pena, não sei. Que bom, eu <risos> acho. <risos> minha profecia é, é a seguinte. É. O senhor vai conseguir implantar isso lá no time da Inglaterra. Ou da Itália, um dos dois. Mas, é, Tudo bem. Vamos supor que na Inglaterra e no Mundial de Clubes Putz, contra o Palmeiras. Nossa, nem me Os caras <laughs> vão ganhar do Palmeiras... <laughs> Por eu não conta volto pro disso. Eu, não volto, eu me Por suicido. Conta disso. Aí eu me suicido. Tá ali, ó, o Juquinha de, de, de terceiro. eu tenho uma solução melhor. É. Que é. a minha, minha mãe falou que se eu fizer isso, ela me mata. É. A solução é melhor. Eu sou sócio do Palmeiras, remido, né? É. Eu vou virar conselheiro, esperar quatro anos, quando eu, né, a inocência não for tão legal, e vou ser candidato a presidente do Palmeiras. Aí eu chego lá e falo, Abel, é o seguinte: agora quem manda aqui sou eu. Vamos, é, fazer. Né, vou vamos fazer. Vamos né? fazer, Abel. Só né? vai ter mais jato. Você né? já imaginou o primeiro presidente do, de um clube de futebol neurocientista Pô, ia ser um Pô, Seria, não, não, seria legal, hein? Por que não? Seria legal, hein? É. Seria sensacional, que é o que os caras mais precisam mesmo. Ah, chega na leila, não conhece a leila, não? Não, não conheço a leila, não, Pô, pelo amor de Deus. <laughs> eu mereço punições, mas tem limite. <laughs> Caralho. Eu faço assim, eu chego no Palmeiras vira o presidente Palmeiras, vejo o seu gosto aí eu tento voos mais altos. Tá certo. Entendi. Entendi. <laughs> é, cara, é porque assim, isso que você tá falando assim tem se a gente tá aplicando ao futebol, né? Mas as aplicações para pro, pro cotidiano são foda também, Equipe cara. Equipe cirúrgica. Equipe cirúrgica. Você tem que sincronizar os caras que estão operando alguém, tá? Eu quando participava de cirurgia como instrumentador na na faculdade, meu, os timings são cruciais você passa o instrumento certo você passa claro. na hora certa uhum. né não qualquer equipe que você tenha para fazer qualquer coisa para resolver um problema uma equipe que você tem de qualquer de vários tipos de trabalho qualquer coisa né isso aí você pô... ah precisamos fazer uma solução aqui para algum negócio você põe uma equipe numa sala ali para resolver se a se a equipe tá na brainnet Nossa. cara você quer medir o impacto de uma campanha de publicidade né os caras fazem questionário né apertar botão uhum. Ou quantifica por quantos, sei lá, cliques quantos tiver. Quantos cliques. O ca... Todo mundo pode falsificar isso daí. É. Qualquer um pode fazer isso. Eu posso chegar lá e começar a aplicar, apertar o botão toda hora. Agora esse nome Brainnet ele, ele, ele pega, hein? Ele pega. O senhor já oh, já patenteou ser... isso aí. Não, já patente. Não, eu vou. O meu próximo livro vai chamar Brainnet. Tem que isso aí. Tem que guardar que guardar. Estou começando porque... a escrever o meu novo, novo livro de ciência, né? E cadê aquele de ficção? Sai agora. É? E já. isso acredita, eu cheguei na China. Vai vir lançar aqui, né? Os caras já compraram o livro. Ah é? Vai lançar aqui agora não. em abril de 2014, 24. 14. E não, e você vai vir aqui no Science, enfim, ah, pra gente seria lançar. Um ele vai ser legal porque pra caramba. Eu adorava. Porque eu misturei... Eu gosto. Eu sou um... um... Astrônomo Ele... frustrado. frustrado. Amador. <laughs> mas eu misturei neurociência com Sérgio, astronomia. Eu, tu também é um astrônomo amador, eu não é? Eu sou amador também, claro. Né? Eu sou não sou astrônomo não, profissional. Não tem comparação. É que, é que assim, é. o hobby dele é esse de verdade. Eu, é. eu, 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 eu observo as fotos de... Io. Uhum. O Sérgio quer pousar em Io. Entendeu? É, aí é a diferença, é. entendeu? É. Sonha com e isso. Não né? apareceu a foto do Io. Nós esperamos. Ah, que... é, ô Vitão, vê se tu acha aí a, a foto do Io. Eu vou do... achar aqui, não, pelo amor Como de é Deus. Como é que é? é. Gigante é. Io. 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 É. Mas, mas assim, tu estava tu, tu falando, você é um, é um astrônomo frustrado. Pô, eu, eu montei um microscópio. Microscópio não, telescópio quando era criança. Você ah. lembra da fotótica? Cê, claro. O que, que é isso? Fotótica era uma loja era uma de loja ótica Uma famosíssima. loja famosíssima aqui em São Paulo. Era de microscópio a telescópio. E o meu pai era. o, o Meu pai entrava na fotótica, o gerente já. Né? apertava a mão meu pai pro... fazia cara não meu sei. pai foi juiz de direito durante ou seja ele, ele ele o cara ficava feliz porque ele estava entrando contigo não ele ia comprar tudo que tinha na loja meu pai era o maior cliente da fotótica do provavelmente do porque brasil ele era curioso ele era adorava ciência adorava computador quando a nasa ia lançar um barato eles telefonavam para o twin para pedir permissão para ele desligar todos os baratos para eles poderem lançar o... porque a interferência devia ser gigantesca né? ele tinha uma sala de computador e ele foi comigo isso porque eu quis, não, porque ele quis. E comprou para mim o melhor kit para montar telescópio em casa que existia no Brasil na época. Eu montei um mega telescópio na topo, no topo, o telhado da minha casa, e, fi, e não tinha fotografia de telescópio na época, né? Você tinha. Era observar sim, e observar. Não tinha a máquina, né? máquina para tirar fotos de alta qualidade que Mas hoje. Olha ele, ali, ali ó. Ali, ó. É esse mesmo, isso aí. Parece uma Aquela de baixo purulenta. ali é a melhor, ó. O Guia, Io, uma Lua de Júpiter. Essa, olha ali lá. embaixo ali ó. Linda, é, essa é amarelona ali. É. Olha lá, essa olha que aí, coisa de. Louco. É a foto mesmo. Cada cada manchinha aí ó. É um é vulcão. vulcão, cara. É um é Vocês, um vocês mar... inventaram claramente não um vulcão, cadê a lava? Tá lá, Tô zoando, olha pô. lá, tá, tá rodando continuamente. Parece uma espinha bem nojenta isso. Foi daí. Que eu falei. Parece ela uma parece, espinha, né? Parece uma, uma lua. E espinha. se você chegar lá e tentar pousar, você vai ver esses flows de, de lava contínuo, né? é, é, o, é o inferno de Dante tá. astronômico, tá? Enfim, eu comprei <laughs> esse telescópio, montei e comecei a ver coisas, né? Do arco da Velha, porque a gente não tem essa ideia quando a gente é moleque. Com o telescópio ótico você consegue ver coisa, A lua. As crateras da Lua. A Lua com com um telescópio de 50 milímetros, cara, ela é outra coisa é pra você. É impressionante o que, que você vê. Hum. Ô, Sérgio, porra, tem... é possível tu trazer aí um dia pra gente ficar olhando de sacanagem o céu aqui? É, tem o telescópio ali na Esse sala, cara. Esse que tá cara. aqui funciona. É Olha, eu levei isso pra Natal. Na minha escola Vamos lá. Vamos pegar um dia. vou fazer isso Comprei hoje. Eu dois telescópios, só que aí tinha câmera, tinha tudo. Hum. Recentemente. Um idiota que nem eu consegue só mirar e ver? Claro. Você faz o... Claro. É? Oh, dá pra você ver nébulas. Dá pra você ver galáxias. Você tira... O meu... Tem um amigo meu de turma que tira fotos de, de galáxias aqui em São Paulo com um telescópio de 50 milímetros, eu acho. Então, não, isso não é problema. Oh, legal. É, mas o, o interessante... É que o meu livro de ficção científica liga astronomia com neurociência. E a conexão não é tão absurda. Tá? A conexão não é tão louca como a gente possa imaginar. porque Os fenômenos geofísicos da Terra influenciaram o tipo de cérebro que nós temos. Sim. O campo magnético da Terra está embutido aqui. Tá? As mesmas frequências de oscilação do, do, do campo magnético do, na, na, na atmosfera da Terra são as frequências do EG humano e tem neurocientistas que propõem que houve uma literalmente uma imposição dessas frequências pelo que acontecia cada vez que tinha descargas elétricas na eletromagnéticas uhum. na atmosfera essas descargas influenciaram como a matéria orgânica se organizou como ela se desenvolveu essa tá. é a ideia do James Cameron no Avatar cara quando tá. o cara liga o cabelo dele no uhum. é. Só, só que essa ideia foi proposta por um dos maiores uh, neurocientistas comparativos que eu conheci no final da vida dele, o Ted Bullock, uh, né? e ninguém deu a menor bola, todo mundo achou que o cara era um maluco. E mais recentemente os caras estão vendo que quando tem tempestades solares, ejeções de matéria eletromagnética do Sol, altera o comportamento humano na Terra. Tá? Então você tem maiores índices de crise epilética, ataques cardíacos, uh, maiores fenômenos de revoltas sociais, guerras, convulsões, todas relacionadas com a atividade solar. Tá? Então, os caras começaram a achar essas correlações Sim. e ninguém consegue explicar direito o, o que está acontecendo. A gente é. é muito frágil, né? Nós cara? estamos ligados ao planeta. Essa que é a beleza da história. As nossas mentes e a nossa vida têm um cordão umbilical com o um é? planeta. E é um cordão umbilical eletromagnético, tá? E aí eu usei esse barato no meu livro de ficção científica. Ah, essa foi a premissa. Essa é uma das Muito coisas interessante. que Interessante. Muito interessante. Ou seja, nós somos todos interconectados entre nós... Do ponto de vista de grupos sociais. Né? Eu realmente não sabia que o, coisas, sei lá, uma explosão solar altera a, o comportamento humano. Tem uma literatura enorme disso. É Agora, muito como isso acontece, as causas, existem correlações, tá? Uma, uma coisa é correlação, outra coisa é causal. Tá, tá. Né? Uhum. Tem uma distinção. Só que uh, o, o, o bojo de literatura que se acumulou é muito grande atualmente, tá? É, essas questões de crise epilética, ataques cardíacos e outras coisas, é impressionante, tá? Depende do ciclo solar. Tá? E você não aprende isso, né? É outra coisa que você não aprende em nenhum lugar. Né? Nenhum ah, departamento é de neurociência fala disso. tá? Será que levam a sério esse tipo de coisa? Porque não é meio que levar a sério a astrologia um bagulho não, assim? Não, não, não. Não, não, é, não é astrologia. É, é uma correlação estabelecida com número é, eles de manchas solares. Cara, Quando você tem o ciclo solar, ele dura 11 anos. Isso. Então a cada 11 anos você tem um máximo solar. Nós estamos caminhando para o máximo agora. O que, que você chama de, uh, você tem que lembrar que eu sou burro. O que, que é um ciclo solar? O ciclo solar é o que o, o sol, uma estrela, cara, é um negócio muito complicado, muito mais complicado que um planeta. Então, ela tem ciclos de atividade. Então, no sol a cada 11 anos começa ah. a ter muita atividade, começa a aumentar o número de manchas, o número de explosões e tudo mais. O que, que o pessoal fez foi o seguinte: eles acharam uma que é o professor está falando é isso, uma correlação de quando isso. você está no máximo de atividade, ou seja, quando o sol está com muita mancha, com muita explosão e tal. Aqui na Terra o pessoal fez estudos com grupos isso. diferentes, isso. tudo eu já espalhados isso, espalhados pelo mundo. Espalhado pelo mundo e viram que tem algumas características que elas são, Vamos dizer assim somatizadas, sei lá que nome que dá para isso, né? É. Yeah. Junto com o ciclo. E não quando é o surf. ciclo cai essas atividades caem. então quando você põe isso num gráfico você tem uma correlação a gente entre... não é. sabe o que causa é. que tem. mas é. a gente sabe e, que e não é só isso tanto no pico máximo de isso. marchas solares como, como no vale no, no o número de pande... as pandemias ocorrem nesses extremos tá as pandemias da história da humanidade ocorrem nesses extremos é. porque existe uma batalha uh, na atmosfera da Terra Existe uma batalha entre o vento solar Isso. e os raios intergalácticos que vêm do cosmos, tá? Um compete com o outro e, um o, o, a, e, o, e o escudo eletromagnético da Terra nos protege de ambos, tá? Todavia, quando você está no máximo da atividade solar, o vento solar ganha essa briga e o vento solar induz mutações em bactérias e vírus. Só que quando está no mínimo, quem ganha essa batalha são os raios intergalácticos que, que também induzem. Também induzem. Então vários. Olha Na verdade, você cria mutações nos vírus que acabam ficando. Não. E teve, e teve vários grupos inclusive um grupo, eu encontrei um grupo de, de um brasileiro aqui da UFRJ que correlacionou a ocorrência das grandes pandemias da história nos últimos mil anos com os vales e os picos da atividade dos, solar. Da atividade solar. E bate. Eu nunca tinha escutado isso antes. Não, isso é uma literatura super especificada. É. Super. Né? E eu fui encontrando isso no meio da pandemia. Porque eu estava estudando um monte de coisa maluca. Não, então, na verdade, no meio da pandemia surgiu esse. Esse, esse, esse brasileiro aí, ele ficou meio famoso na época Sim, mesmo. Na... Apareceu o estudo. Só que ninguém deu muita bola, cara. Mas depois você vai ler e tal. Eu fui ler, eu fui procurar, e tem isso mesmo. Mas é por conta disso, cara. Porque entra um pouco mais de radiação, e aí. Você é aumenta é é a taxa de mutação dos é. vírus que já estão na atmosfera. Tá? Então você tem um vírus lá que uh -huh. não faz mal para nós, porque o, o, né, o, a carga genética dele não é infecta, não infecta a gente. Vem um raio, um aumento do raio solar, ou um aumento desses raios intergalácticos, ele induz uma mutação no RNA, no DNA do vírus. E essa mutação gera algo, uma proteína X, que permite que esse vírus seja mais infectante. Tá? Então, eu, eu tenho no meu livro de ficção científica uma figura que mostra a Caramba, peste bubônica, a, a, a influência de 17, de 18, perdão, a, o, o Covid, a, a crise aviária de Hong Kong, todas elas estão ou no pico ou no vale. Tá? Então, na o realidade. O Covid, se o pessoal saber, foi no vale foi no vale que é surpreendente. Né? Porque que é então, agora que nós estamos indo para o máximo. Para então é, 2020. Estava no vale. Estava no vale. Agora nós estamos para 2025. Ou seja, é o máximo. nós não só estamos conectados com o nosso querido planeta, que nós estamos destruindo uma taxa bem razoável, mas nós estamos conectados literalmente, a nossa vida depende da conexão que nós e os organismos ao nosso redor têm com o cosmos. Sim, cara. Nossa, isso é muito. É tão grandioso que transforma nossos probleminhas aqui que a gente Triviais. tem. Ridículos, Triviais, cara. é. E quando você começa a estudar isso, você começa a pensar. Qual foi o grande acidente que permitiu que nós estivéssemos aqui falando do jeito que nós estamos falando? né? A sequência de acidentes. Não, né? porque a chance da de gente desaparecer é gigantesca. Quando aconteceu a tempestade solar. Eu ia te contar isso que eu esqueci. O Charles Darwin, quando ele publica A Origem das Espécies, no começo de novembro de 1859, ocorreu aconteceu. a maior tempestade solar isso. da história, o Carrington Event. Que. Fritou todas as Todos, Fritou todos os telégrafos. telégrafos que existiam, que não eram tantos, mas queimou todo mundo. E quem morava em latitudes mais baixas, teve uma aurora boreal durante semanas. Então os caras acordavam às duas da manhã achando que era dia. Teve aurora boreal no México, cara. É. Olha que doideira. No Equador, você acordava de madrugada como se fosse na Finlândia, porque tava o céu todo verde e vermelho. A gente consegue prever esses eventos hoje? Não. Não? Mas a chance ah, deles ocorrerem... É, as, as gre... ah, hoje a gente já está conseguindo, sabia? É, não, a gente cons... eu estou seguindo todos os sites que fazem a monitoração do Sol, né? da atividade solar. Mas a última informação que eu li num paper é que nos próximos 10 anos existe 20% de chance de ter um Carrington é. Event. Tá. Tá. A, a Índia lançou uma sonda para estudar o Sol, que é a primeira vez que vai ter um sistema de inteligência artificial. E, então, ela é aí, que ela vai medir, igual o fundo do olho... Uh -huh. O sol ele pode dar alguns, alguns sinais, sinais alguns de sinais. que vai ter uma grande explosão. A gente, hoje, então... com o histórico que a gente já tem, é os 40 milhões lá é. do, dos chinesinhos. A gente já tem isso. Então, a, os indianos, eles têm lá o código deles e tudo que acha que eles vão conseguir prever as grandes explosões. Porque hoje, qual que é o problema do evento de Kérito acontecer hoje? Ah. Ele pode fritar os satélites. A, A gente GPS. não está preparado para isso. Não. Fritou o GPS, fodeu, inclusive. Né? Não, não, fudeu. não é só o GPS que frita, frita tudo. É, não, mas só... que se fritar o GPS, GPS fodeu. A, área digi... é. A era digital termina. É. Se tiver um, um Carrington Event Plus. Tá? Então, por isso que eu digo: quem quiser ler. O pessoal que chama, sabe o que é isso aqui, só para completar? Ah. A sexta extinção em massa. Fala é... que vai ser digital. É, é o fim da era digital. Ah, Quais seriam as consequências? Tá no meu livro. <risos> <risos> ah, o livro. É isso? Pô, então vai ser, é, entre Dario, outras vai ser legal, coisas o é o como o cérebro humano lida com um barato desse então Caralho, gostei <laughs> não e até, vou até falar para vocês aqui há, uma, há um, um mês atrás mais ou menos logo depois que eu voltei lá do eclipse teve um, uma grande explosão solar teve uma CMM. Teve uma, teve uma CME que a gente chama, que é a gestão de massa coronal. Coronal Ela deu um glitchzinho no satélite de GPS por uns 20 minutos, meia hora. Os aviões da Azul não decolaram. 30 aviões da Azul ficaram. Os, o cara da Azul me ligou. Então, se vocês querem descobrir. Que foda. É. É. Aí se... eu falei para ele. Falei pra... Ah, é. Ah, aí o cara falou assim pra gente, até pegando esse gancho que é. o senhor falou. Ah, a gente monitora aqui, cara. O NOAA, né? Que é o que Isso, dá os dashboards NOA. e tal. É. Eu sigo o NOAA. Aí. Eu... Aí eu falei, ah, legal, porque ele tem tudo. Ah, tem? Ah, não sabia não, porque a gente olha para aquilo lá. Caramba. Aquilo ali para a gente é grego, cara. Entendeu? Então, falei, se vocês quiserem saber o que acontece no planeta entre 2036, quando uma tempestade solar três vezes maior que o Carrington Event atinge a Terra, tá guardem livro. até abril de 2024. Já pode falar o nome do livro, não? Nada Será Como Antes. Boa, aí sim, cara. Pô, que... Pô, caralho, cara. Por tu não imaginou um bagulho mais legal, cara? Isso daí a gente vê que fudeu. Tipo, eu... Mas tem o um final feliz. Você não vai imaginar o um final feliz. Você nunca ah, vai imaginar isso, tá? o final é feliz. feliz não. O final acabou. é em abril que nós vamos ler. Um Porra, e não é Palmeiras e Flamengo na final do Mundial. Palmeiras 4x0. Não é isso. <laughs> é um outro final feliz. Caralho, mas nem dá pra isso né, acontecer. Não, vai dar. Porque em 25 nós vamos disputar o Mundial todos juntos. É, é. Mas aí viu? o time inglês vai estar tá lá com a Brenda. meu net. time inglês vai estar tá lá. <laughs> Escuta o que eu tô falando. Putz, seria a ironia do final do mundo. <laughs> Não, seria, seria do o Doomsday. <laughs> <Sim>. o Doomsday é <laughs> o <Alves Verde>. Palmeiras <laughs> perde no pênalti. Último gol de pênalti é um cara que treinou na Brainette Nicoleles. Sabe? Aí eu me mato. Não, <laughs> porque aí o cara vai dar entrevista. Você, você nem sabe. Ele, ele vai dar, vai dar olha, entrevista. Quero, vai. O jogador do, do time vai chegar assim, olha, eu queria agradecer a Deus e também ao doutor Nicoleles, porque se não fosse <risos> Deus <risos> eu não estaria aqui, mas se não fosse o doutor Nicoleles, eu não cobrava o pênalti na gaveta. Então eu gostaria de agradecer. Aí, tá aí, aí vocês ouvem um barulho... Zzz. É o tiro de bazuca eu dando na minha própria cabeça, entendeu? Nossa, pois é. Que momento, né? De vitória e derrota ao mesmo tempo. Não, mas seria <laughs> genial, né? É, seria, seria. Só não se mata, cara. Não, não, Pô, não. Não não. Eu, não, não, eu tô brincando. Não, mas Tu então, tem quantos anos, cara? Eu tenho glorioso 62. Ah, não. Vai ficar ainda bastante tempo inventando coisa não, pra uma nós. Não, a família dura. É? Dona Ada, minha bisavó, aos 99 perguntaram... Eu cheguei pra ela, né? Dona Ada, qual é o segredo da longa vida? Porque só tem 99, a vó Paulina sente não sei quantos, não sei. Eu era aluno de medicina, andava de branco e tal. Fui lá na casa dela, ela virou meu filho é ficar longe de gente como você. Médico! <laughs> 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 é isso, é isso é a bisavó, tá? Você dá uma pequeno preview da família, né? né? Dona Ada, e dona Ada, olha, cruzou 100 totalmente lúcida. É mesmo? E ela assim, era a época que tava começando esse negócio de nutrição, sabe? dos anos 90 começando, uhum. né? Dona Ada cozinhou a vida inteira com banha de porco, tá? Porque antigamente na cidade ah, de São não, Paulo, hoje é, não, a cidade de São Paulo andava pela rua, o Matarazzo vendia potes para não tinha banho. óleo, não tinha óleo de uhum. para cozinhar, você usava banha de porco como cozinha. Era a comida mais deliciosa do que eu comi na minha vida. Né? E ela virava, todo dia chegava alguém e falava, dona Ada, a senhora precisa comer mais saudável. Aos 99 anos, dona Ada pegava <laughs> a colherada, punha na, na frigideira, fazia a comidinha dela. Se eu sou né? Dona Ada, ia pegar a dona, Ada, ia dona pegar Ada a colherinha de banho de porco, botar na minha panela. Meu filho, todo respeito. Vai tá tomar no um cu. <risos> <risos> Acho que dona Ada nunca proferiu tais termos, mas... Não e veja bem, é minha minha bisavó sobreviveu à pandemia de 18 aqui em São Paulo. É? Ela ela estava no Brasil, estava aqui e ela contava como foi, né? E, imagina você crescendo, você criança, alguém contando para você não morria gente que nem mosca, gente né morria pelas ruas. E eu falando, nossa, a dona nada né? Falando, oh, que, que lorota, né? Como, como exagera, coisa. Quem diria? É. Né? é. Quem diria? Né? Cada vez que eu entrava numa reunião para debater o que tinha que ser feito aqui. Você eu lembrava, lembrava pra... dela? Eu, putz, eu lembrava das histórias dela. Eu falava, não dá para. Cem anos depois. 100 anos, né? né? Nós passamos pela mesma loucura culpa do sol. É oh, é. Porração, tá de sacanagem, pô. É ele? <laughs> só não conta para os caras terraplanistas, né? Porque daí eles vão falar que se a gente estivesse no lado de baixo, ah, tá, né? Sim, cara. Não ia Estaria protegido. protegido. né? <laughs> e os caras da terra, orca, se a gente estivesse dentro. De, de, dona Ada achava que a gente vivia dentro. Ah, é? É. Eu, ela acreditava que não, se, não pousaram na Lua. Eu já contei para você aquele dia, né? Nós estávamos em Poço de Caldas, 20 de julho de 1969. Neil Armstrong pousando na lua, eu assisti na televisão, maravilhado, né? Eu tinha um mapa da lua que eu mostrava tal. Do nada, isso é tudo coisa de Hollywood. Eles não chegaram lá. Eu falei, como não, vó? Os caras estão pondo a bandeira. Tão... Não, eu só vou acreditar quando eles entrarem na lua. Eu falei, vó, a gente vive na superfície da Terra, a gente não vive dentro da Terra. Ela falou, não, a gente vive dentro da Terra. Eu falei, tá bom. Né? então para ela <laughs> tá era tudo era tudo assim né? tudo, eu tinha oito anos então você imagina o trauma né é é, bom, essa é a essa minha reação em geral quando o cara fala terra é plana terra é não tá bom meus a gente saiu né a gente né Sim, o Gagarin foi lá em cima tirou foto tem a curvatura como é como é que é possível né ah. Tudo mentira, Sempre tudo igual, Tem tudo que, um que, programa, que nem um o lance das pirâmides, porque todo mundo sabe que é um. É um foguete, né? A, a, a pirâmide, na verdade, não, é, não existe aquilo ali. Aquilo ali ah. é, um, é um chroma key, um estudo, é um estúdio <laughs> gigantesco de chroma key. Foi <laughs> onde filmaram os Vingadores, cara. Os Vingadores, filmaram claro. Lá, claro. Po, tanto que você pode procurar na internet aí ver se você acha alguém tirando foto usando verde nas pirâmides. Ah, não tem. Não tem. Taria é tudo chroma key. aqui agora, hein? Não, mas não é sensacional. Todo mundo procurando agora. Pra... Mas, não é, sinceramente, só por um momento de pausa intelectual, é. não é espetacular imaginar que todos os aspectos da nossa vida dependem da atividade eletromagnética do Sol e dos raios intergalácticos? Não, isso, é, isso é, chega a ser assustador, assim. Na verdade, coloca na perspectiva que a gente se acha muito foda, que a gente se acha incrível, que a gente consegue, porra, diversos. Porra, eu inventei o computador, ou então, caralho, eu apresento um programa de sucesso. Meu irmão, isso não é porra nenhuma. É. Isso não é porra nenhuma. O, o, acontece uma parada diferente por é aí e fudeu, irmão. Eu, acontece a minha uma sensação, sensação um pouquinho maior no Sol, cara. O, o, a Voyager, né, que é aquele satélite que isso. a gente lançou, sa, saiu do sistema planetário, né? Ele Tá no sistema extraplanetário. Uhum. Tá aí no meio uhum. da galáxia, em algum lugar. Ela, você falou no programa um dos seus programas que, né, ela recebe mais energia hoje em dia do meio interestelar do, meio do que do solar. Do meio interestelar do que do sistema solar. É. A minha sensação... e tem uma câmera lá, né, que eles tiraram foto uh -huh. de todos os lugares que eles passaram. Eu tô esperando o um dia que a Voyager vai tirar uma foto e vai aparecer um sinal aqui na entrada do sistema solar escrito em inglês: Avoid this path. <laughs> Evite essa direção, entendeu? <laughs> Faça a curva para direita, ah. né? Andrômeda é logo ali, né? Porque, sério. Não dá, né? E o que, que tu acha da gente, da gente ter mandado mensagens para o ah, espaço bom, dizendo sou, que onde a gente tá? Eu sou da época do Cosmos, do Carl Sagan, né? Eu... Mas o senhor acha escutar tudo bem e mandar. É porque tem um problema ético nisso é, aí, você sabe, tem, né? Tem, claro que tem. É. Tem o. Como é que chama aquilo? Tem o. Bom, tem duas o coisas. Sete né? é o é, é o, não, o sete, não, é sete é o sete de Não, o não. O sete eu visitei o sete. Eu fui a Porto Rico e... Foi lá no Arecibo. Porra, senhor. Oh, você imagina. Cara. Me convido para dar uma palestra na universidade. Essa é a vantagem de ser cientista, tá? Os caras te pagam e te levam para Porto Rico, San Juan, uh -huh. para dar uma palestra na sexta-feira. Eu dei a palestra em San Juan, né? Tomei minha querida marguerita sensacional. os caras falaram, olha, não tem voo até segunda-feira. O que você quer fazer? Ah. Eu falei, pô, Porto Rico, que fim pena. de semana. Eu quero conhecer Arecibo. Os caras me levaram para conhecer o radiotelescópio. Uhum. Que demais. Meu Deus, o que eu aprontei naquele lugar? Eu sentei na sala de comando. Do, tem o, né, você dá o plantão. Sala ah. de controle. Sala de controle, uhum. perdão, é. Que, e eu reproduzi no meu livro. Não é arecibo, mas ah, eu reproduzi no meu livro, livro que eu, o que eu passei ali. Então, você tem plantão. Então, tem o, o chefe do, do plantão é um pesquisador, é um astrônomo que está lá pagando para usar o tempo do telescópio. Uhum. Então ele não tem tempo para morota, porque custa uma fortuna e ele está lá movendo o telescópio, né? E eu sentei do lado de um cara que acho que estava no final da carreira que queria bater papo, porque ele ficar sozinho lá de noite e ninguém fala com o cara. Meu o cara me contou tudo como funciona. Como ele tirava as fotos, como ele... E eu guardei isso durante 20 anos e agora eu contei no meu como livro, no, num personagem. Que e demais. eu dei o nome do meu colega de Porto Rico, que me convidou para a palestra. Tá? Porque eu não lembrava o nome do astrônomo. Então, quando o Carlos leu o livro, quando saiu o livro lá nos Estados Unidos, o cara que é neurocientista vai pegar e falar Putz, o cara me pôs como astrônomo <laughs> né? de Arecibo. Não é Arecibo, né? É aqui no Chile. Maneiro. É, então, mas o cara me contou. Não o que a gente ouve na televisão, o que você vê no livro, ele me contou o background de como funciona de verdade o barato, entendeu? Como era a vida dele lá. Eu passei uma noite com o cara lá, né? Que vendo a, as coisas, né? E agora a Recibo tá saindo de. Eles vão tirar do ar, não conseguem pagar. Não, Arecibo teve aquele problema lá do furacão, quando isso, passou, destruiu, arrebentou. arrebentou um, um monte de coisa lá. Esse é aquele que fica é, enfiado, estado na montanha. Isso, é. isso, tá. isso, isso. Agora, então. na, China, na China, você não chegou a visitar o Fest, não, não, não né? Eu não, eu não visitei, mas eu, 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 eu testemunhei uma coisa absolutamente inesquecível. Eu estava ah. no hospital, dando uma palestra, estava almoçando na cantina do hospital depois da minha palestra, e a, lembra quando a China lançou o satélite quântico? Sim. E eles fizeram a transmissão? Sim. E eles demonstraram o, o né, entanglement, o entanglement, é minha, tá, né? O entanglement Isso. né? Imagina, nós estamos falando aqui no fenômeno de física que, né, eles mandaram partículas que tinham sido entangled, mandaram para a atmosfera, deixaram um pedaço aqui, mudaram o spin dessas partículas, as partículas mudaram lá, lá em cima, ao mesmo tempo, uhum. tá? Meu, eles passaram -se na televisão, o pessoal celebrou. Médico não era, físico não, os caras levantaram demais, e aplaudiram. Né? passando na televisão é porque eles sabem o que isso aí pode gerar o no futuro o que isso né? significa né o que o, o impacto desse barato né então uh, o que, que eu fiz no meu livro de ficção científica que é ficção científica óbvio mas eu misturei experiências que eu adquiri tô achando que é meio biográfico esse livro não aí, não, não é não, não eu não estou no livro mas não, eu... mas é das experiências não de vida. exato das ah, experiências tá. porque eu encontrei uns caras malucos na minha vida que maneiro. Né? que não eram neurocientistas eram cientistas outros né e esse cara de Porto Rico eu traduzi como um amigo seu como neurocientista amigo, eu dei o nome do meu amigo Carlos Henrique Rivera né ele vai ficar maluco quando ele <laughs> quando ele descobrir esse barato né mas é essas aventuras que são um pouco uh, contadas a gente não tem esses relatos de bastidor né é muito raro porque o cientista não cara lembra. eu quero eu quero muito ler esse livro porque esse é um livro, é livro de ficção científica escrito por um neurocientista com uma carreira foda é, que, que gosta de astronomia também, cara. Parece ser bem interessante. Ser então é 2036, 13 anos no futuro, é um futuro muito próximo. É, mas eu vou mostrar o que e não tem nada ali que não é uh, Factível. factível, exatamente. Tem skate voador? Não. <laughs> Mas tem o um jogo do Palmeiras e Corinthians em 2036. É, e aí? Meu! Vamos esperar. Vamos é uma, esperar o é, livro. Não, é até lá, já, já terminou? Já Com fechou? Todo, já, já está é, tá em processo, processo de produção. Bom, eu sei ah, é? se eu sei quem escreveu, eu sei quem ganhou, né? É. É o que acontecesse, Se tentar, você dá para mudar o placar. Mas o título eu acho que bate. Que eu, até o editor americano gostou. É. Nada Legal. será como antes. É. <laughs> Porque a gente acha que a gente está em steady state. Não, né? esse título aí é sensacional. Concorda? O título é sensacional. A gente tá aqui na superfície, nada me perdoe, na superfície do planeta Terra, e a gente acha que vai ser assim para sempre. É, a sensação é essa mesmo. Não é? É, é um steady state. Né? Mas não é. Tá não tudo é tudo dinâmico. É tudo influxo. É tudo em fluxo. É, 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 é o, sol, o sol. E isso não é algo que a gente descobriu no mundo ocidental moderno, tá? Os egípcios já sabiam que se o Sol desse uma cuspida, nós estamos fritos, tá? E é louco, porque assim, é, o Sol não está nem aí para gente. Não, pô. né É o que eu falo. É, é, o que, o universo... é o que o Sol... Uma mancha solar vira pronto e fala quem a Terra pensa que é na fila do é... pão? O universo? E pior, quem é esses caras que estão ali <laughs> em cima do planeta Terra? Quem esses caras? Tá de sacanagem, pô. Não, e explode outro, aí, pode, aí, vai. Sabe o cara que é o meu problema piru. com Marte? Ah. Esse negócio de ir para Marte? Ah. Eu vou... Eu adoro esse barato, certo? Eu sou geração perdiz no espaço e não guerra nas estrelas, mas jornada nas estrelas. Tá. Quando. Eu não sei se você sabe da história, quando o diretor da Jornada nas Estrelas, o Rodenberry, né? Rodenberry, que criou o conceito, Mr. Spock, Capitão Kirk, na televisão brasileira, começava, em português, evidente, né? Uh, indo em lugares onde ninguém jamais foi. Ninguém, no português, um ser humano, tá? Em inglês, quando eu cheguei lá e fui ver pela primeira vez o um episódio nas Estrelas, hum. ele não fala ninguém, nobody, no one, no one. Ah, não que precisa um... ser ser humano, entendeu? E foi um awe porque o cara do nada, né, intuiu que poderiam ter outras formas de vida inteligente que Deixou poderiam estar tá viajando Daria pelo meio... universo, tá bom? Não é pouca brincadeira, né? Deixou e, subentendido e, ali. É, ó. mas a nuance, quando foi traduzido para o português os shows na televisão, não, não, essa nuance se perdeu, porque uh -huh. a, provavelmente o tradutor não entendeu. E, e isso também se perdeu um pouco quando vem o 2001 Odisseia no Espaço, que para mim é um dos maiores filmes de todos os tempos, quando o Kubrick coloca só seres humanos ali, né? Indo em lugares. Fora do, do, do contexto aqui do sistema solar, né? apesar que era para Júpiter né? no começo. Mas, enfim, essa história do universo sempre foi lidada pelos físicos. Né? Descrever o universo, estudar o universo. Cara. E nós, aqui do outro lado da biologia, sempre ficamos com a sensação que. A vida é tão complicada por si só que nós não precisamos ficar prestando atenção nesses detalhes que os físicos ficam estudando. Deixa certo? eu focar nisso aqui. É, deixa eu focar no caso que interessa e deixa eles lá bater cabeça com, né, com as fórmulas dele. E na realidade está tudo conectado. E essa ciência não existe do ponto de vista real. Não tem um departamento que Multidisciplinar. Funda. Isso. Entendi. E é isso que o meu instituto quer fazer. O meu novo instituto. Quando eu criei esse nome, Nicoleles Institute of Advanced Brain Studies. Não é para estudar neurônio. É para estudar todas as perguntas relacionadas à mente humana que ninguém estuda. Porque não tem lugar nenhum para fazer isso. Se eu chegar para os caras da Harvard, olha, eu quero estudar isso. Os caras, não, não dá. Tem o departamento de neurociência e o departamento de astrofísica. Pô, mas tu tá vai precisar um chapéu. Passar esse chapéuzinho aí por um monte de lugar, cara. Ah, mas agora que a gente ganhou tudo, o chapéu aumentou. Entendi. Ficou mais fácil. Tá, que bom. <laughs> tem pergunta para nós aí, Vitão? Bom, antes das perguntas, cara, primeiro deixa eu dar um presente para vocês aqui que é o SESP mandou. Opa. Aqui. Muito obrigado. Aí, Sérgio, é Boa. E só para lembrar aí quem não, quem não tava aqui no começo do episódio, para dar uma olhada aí no somos.coop.br. Que tá aqui na descrição e passou o link aqui também o tempo inteiro do, durante a live pra você entender melhor sobre como funcionam as cooperativas. E tem também, cara, a Insider, que é quem faz essa camisa aqui que eu tô usando. É um pouco diferente da que vocês estão acostumados a ver, porque geralmente eu tô de tech t-shirt. Hoje eu tô com uma Oversized, que geral falou que é maneira. Maneira essa camisa aqui, né, Vitão? Olha aí. Daqui pra cima eu tô bem vestido. <risos> <risos> e, William pô, Bonner. E... É, e se você entrar lá em insiderstore.com.br, você vai descobrir, cara, que tá rolando lá Early November, que é que é esse mês de novembro aí com descontos especiais é, por causa da Black Friday e tudo mais, então você vai encontrar lá os best sellers, que é a, a tech t-shirt, a cueca, a meia, você vai encontrar também bermuda, moletom, várias, várias tudo que você precisa para completar o teu armário você encontra lá na Insider, e o... E o Miguel e o Serjão vão ganhar um presente também. Opa! Grande Insider. Oh, oh. Pra você aí. Uau! Eu, você sabe que eu já vou abrir uma boutique, né? Cara, porque eu tenho uma coleção já. Eu, é, adoro, ganhar presente, eu adoro elas. Eu também gosto. Pra mim eu... é muito fácil falar porque eu realmente uso. E se você entrar lá no, no, no site pelo QR Code ou pelo link que tá na descrição já vai aplicado o cupom FLOWBF. Que é o te dá até 40% de desconto no teu carrinho de compras? Então, as peças que já estão com desconto, você ainda pode aplicar o cupom FlowBF para ganhar até 40% de desconto no teu carrinho. Então, entra lá. Se você entrar pelo site direto, de novo, o cupom é FlowBF e o site é insiderstore.com.br. Pode ser que você esteja só ouvindo esse episódio. Então, o cupom FlowBF, até 40% de desconto. Demorou? Cadê? Tem, tem áudio ou vídeo? Tem áudio, então tá com fone aí, Miguel. Que tem um fone também, ah, Uau! É, que os caras vão, os caras mandaram um áudio pra uau. gente. O okay. você abrindo aqui? Boa noite, pessoal. Tudo bem? É, hoje de manhã eu tava fazendo uma reflexão e percebi que antigamente, antes, quando eu era mais jovem, tinha, eu tinha muitos heróis: Naruto, Goku, Superman. E hoje, depois do TC, <laughs> meus heróis mudaram. Hoje meus heróis são professores, cientistas, assim como o Nicolelis, assim como o Serjão, e até um tal de Igor. <laughs> então é isso, gente. Eu espero que o futuro nos apresente com mais pessoas como vocês. Um forte abraço e tchau. Porra, a mensagem motivacional no fim das contas, ah, né? cara? Caiu demais. Tô cara. bonito. Tamo junto obrigado. aí. Gostei, obrigado. Ó, o Eric Brasil, agora a gente não precisa do fone, não. Ah, tá. Foi rapidinho, É. É que, de vez em quando os caras mandam vídeo. Ó. Na verdade, é que eu só quero pôr o meu chapéu. <laughs> o Eric Brasil, mano. Tem manda. algo por trás disso. Né? É, é que eu só gostei desse chapéu. Alguém de presente gostei. É o Panamá, não é? É. Santos Dumont. Bom, o cara que me deu era um, é, um amigo meu que veio no Flow e me deu o chapéu. O e eu... rei dos Panamás na história brasileira é o Santos Dumont. Eu vou até comprar outros, porque esse aqui já tá meio batido, né, Vitão? Toda hora eu tô com o mesmo chapéu. Eu vou mandar um para você? Tá bom. Pode deixar. Ai, tá bom. Ó, o Eric Brasil mandou aqui, ó. sal salve, família. Sergião, o Super Xandão faz live todo ah. dia, quase o dia inteiro. Eu tô assistindo e a é cada coisa que dá nó na cabeça. Vai rolar debate? Uma das coisas que ele falou é que nunca tivemos em Marte. As fotos de Marte são, na verdade, Devon Island, no Canadá. Fora Nossa as sim. provas da Terra plana. <laughs> Cara, ó, eu Quem não sou. Ele é o super xandão. Ele é um streamer, ele faz uns vídeos de. Ele faz vídeo de jogo, eu acho que é de jogos, de eu lol. Eu pensei que era o ministro supremo. Não, não, não. Esse, esse é só o um xandão. Esse aqui é super xandão. Ah, esse ah, super é o super xandão. xandão. É. Ah, tá bom. E bom, eu não sou o Sérgio, mas eu suponho que. Ah, um debate nesse sentido ele, ele é pouco frutífero. Né? Ele não tem muito para onde ir. E uma, uma coisa interessante é que o Serjão ele chegou até nós aqui do, do, do Flow por causa do por Super Xandão. Cara, <laughs> Super Chand... vou te explicar com a carta de recomendação. Não, olha isso: o, o Super Xandão participou de um programa e ele já falava nas lives dele lá o lance do. É que ele fala que ele é o último herói da terra, ele é Legal. musculoso e tal. Uau. Ele fala umas paradas lá e ele é divertido. E nessa ele... época ele, ele tava fazendo muito sucesso tal e ele participou do Flow. É, e a gente tava trocando ideia sobre, sobre o mercado do stream, não sei o que e tal. E eu achava que o lance da Terra Plana que ele falava na live era sacanagem. É Tanto pra... que eu até dei uma sacaneada. É só pra, entendeu? Personagem e tal. Aí eu até, pô, mas isso aí que tu tá falando é a mesma coisa falar da Terra Plana que tu fala na live, cara. Tu sabe que não é verdade. Aí, o quê? Aí, o programa virou. Virou Uau. sobre Terra Plana. Ficamos falando sobre Terra Plana um Horas. tempão. E aí, cara, o Serjão viu esse programa e ele tuitou assim, pô. Pô, foi lá um cara lá falar de, de terra plana lá, não sei o quê. Pô, tem que chamar um cientista. Aí eu, porra, vem tu então. Uau! Muito obrigado, Xandão. Alguma coisa de... É aí que começou, é isso mesmo. É, mas então, mas aí, Serjão, sei lá, se você quiser falar sobre isso... Não, cara, é, não, tá rolando isso daí. Eu já falei, o Xandão tá ligado, não tem nada contra ele, não. Entendeu? Eu sei que o pers personagem que ele faz é aquilo lá de ficar e grita e xinga e tal. Ele sabe que eu tô chateado com ele porque um dia aí ele me xingou pra caramba numa live dessa aí. Ah, é? Entendeu? É. Ixi. E tal. Mas tudo bem, cara. É personagem, não sei o que e tal. Quanto à foto de Marte ser Devil Island? Não, não é, cara. Não é, cara. Entendeu? É porque a gente não tem só foto, né? A gente tem dados, espect espectros e, e várias outras mas, coisas mas, que ou não ele, são. Já, ele já foi pro Devil Island? Não, não, não sei, acho que não. Né? Mas qual que é, qual seria a pira? Eu já conversei contigo e a gente eu já sei, mas assim, é, qual é a pira da NASA, por exemplo, de dizer que foi para lá sem ter ido? Qual que é o efeito que isso produz e precisa de um de todo mundo. Não ele toda, é divertido, né? Inclusive, inclusive governos que conflitantes <laughs> e tal precisam esses caras concordam que meio que a gente foi para Marte e para Lua e tudo mais. E, e qual que, por que que Sim. nesse ponto eles decidiriam mentir para todo mundo? Não faz sentido no fim das contas. A primeira coisa, no caso deles, cara, isso eu falo várias vezes, é que muitos acham que a NASA tem muita grana então eles falam, ah, a NASA tem grana, tal, e tal. Quando a, a NASA parar, briga por grana lá. o tempo inteiro, né? E a NASA, nossa, cara, nossa, cara nossa, ela, tá ela sendo tem muito sendo pouca grana. destruída, não, muito pouca desde grana. Desde que eu cheguei nos Estados Unidos, eu dei uma palestra na NASA, lá em Maryland, no Goddard Center. Ah, no Goddard. Tá? Legal. E eu vi Lawrence o... trabalho do William. Exatamente. Legal. E, e eu vi o, o, o James, o, o James, James Webb, Web. sendo feito. Eu, eles me levaram para visitar de fora, porque você não podia entrar uhum. na, na sala super limpa, né? E eu vi de fora os caras construindo o, o barato, né? Que é uma coisa de louco. Você vê o barato, não em órbita, mas naqui antes de ser lançado, né? Qual e... o tamanho do James Webb? Olha, puta, é um. A... Aquele escudo dele tem o tamanho de uma quadra de tênis. É, tá. ele, ele é um prédio. Tá bom. E é o espelhão um prédio. dele tem seis metros e meio de altura. É, ele era, ele, a sensação que eu tive era de um prédio desses prédios pequenininhos, é isso mesmo. quatro andares, é três isso andares. Tá. Se você pegar do da base até o topo, lá dá um prédio. É, mas eles estavam com as coisas abertas, porque eles estavam fazendo aquele revestimento de ouro, né? Aquela folha de ouro que Sim. tem. Né? E meu, era uma coisa. Só o ouro que estava lá na sala valia uma fortuna, né? Mas ali no, do lado tem as fotos dos caras posando na lua. Dos, né? e eu dei uma palestra para um bando de, de cara da Nasa, né? E foi a coisa mais sensacional, né? Uma das coisas mais espetaculares que eu fiz, porque os caras ficaram, eles não pensam no cérebro, né? Não é uma coisa trivial. Não é isso que é? é, um é para aí que eles estão olhando, né? Então, mas é o que eu ia falar um momento que eu me, me esqueci. O negócio de ir para Marte. Eu adoraria, né? A gente pousar em Marte, como eu adoro o espaço, acho assim. todavia. Sair da querida mãe Terra e do escudo eletromagnético protetor da Terra é, é, é fria. É uma fria <laughs> gigantesca, porque a quantidade de radiação que esses cristãos vão receber quando saírem daqui e ficarem lá, quanto tempo? Um ano. É, vai ser mais ou menos uns 10 meses. Uns viajando, dez né? 10 meses para chegar e se tiver um belo estilingue para voltar, um pouco menos, tá? Meu, aí você viu os filmes de Marte? Tá aí. Né? Não tem Chico não tem palestra de Itália, não tem Bate de lata, não tem meu é um lugar gelado, né? Um lugar que não dá para sair na rua, não tem balada, não tem nada. Não parece tá? divertido. Não né? parece legal. Aí ontem saiu umas fotos, você deve ter visto de Vênus, né? Tirar umas fotos agora. Detalhadas de Vênus, né? Que, é outro, que foi outro alvo uhum. original, né? Os soviéticos mandaram lá, Sim. os americanos mandaram a Viking lá. Eu aprendi né? isso aí que está falando aí, que Vênus era a queridinha dos caras na aula que o Sérgio deu no teatro. Então, cara. mas Vênus era, era a queridinha do, dos programas Sim. espaciais dos anos 70. Calcega. Né? O que de doutorado Sega, dele era a vida nas nuvens de Vênus Exatamente. Meu, agora você olha para Vênus. Não dura, você não dura 10 milissegundos na superfície de Vênus. É, é, é quente. Né? E aí, você vai para Mercúrio, então, né? você abre a janela de Mercúrio só tem o Sol no seu céu. Não tem mais nada. Não dá para ver mais nada. Então, tá ótimo aqui. O lugarzinho é simpático, o lugarzinho é aprazível. É né? Nós podemos gastar um pouco mais de grana para manter o lugarzinho aprazível. Porque se nós tivermos que sair daqui, não vai ser no sistema solar a menos que a Europa seja um lugar melhorzinho. Né? É, mas a Europa também vai. A é superfície é, é ruim, né? É ruimzinha. É é. <laughs> é. <laughs> Bom, no, é no oceano. Aí é gostoso. Como dizia lá, na, lá na Bela Vista, não é bem a vizinhança que a gente quer, né? Sentar fulcro. Uhum. Né? Então, esse é o drama. Tem, tem planetas que nem a Terra, exoplanetas que são. Mas estão a dois anos luz, três anos luz. Nós vamos ter que hibernar durante um belo tempo para chegar é. lá. Né? E quando chega lá. Né? então existe um certo eu, eu sou parte disso porque eu sempre admirei a, né, o espaço é um negócio espetacular você imaginar que nós construímos tudo isso daqui que nós construímos nos últimos 300 mil anos numa pedra perdida no meio do lugar nenhum porque nós estamos na, vi... na... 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 na vizinhança da vizinhança da vizinhança do lugar nenhum né? e aí fora nós não temos muito como sobreviver né? então é muito curioso e você, eu acho, que tocou nesse assunto. A mente humana cria abstrações que se tornam mais importantes que a própria realidade. É. Ela é. cria esses fetiches, uhum. esses brands. Essa, né? Então, todos nós temos essa paixão pelo espaço. Pelo... Mas, na realidade, é um lugarzinho bem hostil a é. vida humana. The space tá? is hard. E quando é. você lê os relatos dos astronautas... <laughs> Não, quando você lê os relatos dos astronautas... Que ficaram nas estações espaciais, acabaram de. Os chineses acabaram de descer. isso. Meu, você volta detonado. É. Detonado. Você perde massa muscular, você perde massa cardíaca. tem vitiligo, a... te problema na audição, problema, problema no, no fígado, olho. problema no cérebro. Cara, o, o Marcos Ponte o Marcos que. Pontes ficou que, surdo? É, ficou, ficou surdo. seis, me... seis dias e ficou seis dias com o sudo. Pô, seis dias é nada né? ele foi e desceu é, o e problema é quem fica lá é. né então e para você chegar em Marte vai levar um belo tempo e existe a séria possibilidade se você passar algum tempo em Marte você nunca mais possa voltar para cá Porque você nunca mais vai se acostumar com a gravidade e tem isso também tá então você passa lá um ano vai dois a chance de você não ter condições biológicas de voltar para a Terra é, são reais tá fora que o Muito grau interessante. é e isso pouca gente fala porque nós fomos condicionados pela ficção científica que ah. o ser humano chega em qualquer lugar e consegue Olha, a jornada das estrelas é. eu cheguei imagine eu só via jornadas estrelas em português chego nos Estados Unidos a primeira coisa que eu compro comprei uma televisão desse tamanho porque eu morei num hotel durante um, dois meses branco e preto porque eu não tinha dinheiro para nada primeira noite eu ligo no Jornal das estrelas space the last frontier eu falei não saio daqui nunca mais <laughs> Né? Porque a voz do cara, sabe? Aí eu conheci a voz do Spock Ah, a voz original. Meu, sim, né? Leon... meu foi assim. A revel... <laughs> e o meu vizinho, o meu vizinho, de... porque era, uma, era um... a Universidade da Pensilvânia tem um hotel para quem chega do exterior ah. antes de você achar sua casa, você viver lá temporariamente. Tá? O meu vizinho era da Síria em ah. 89. O cara é do meu lado, imagine. Aí eu tava ouvindo o Jornal das Estrelas. E o banheiro era coletivo, era um banheiro tipo vestiário de futebol. No quarto não tinha banheiro, era um quarto modesto e você tinha, né? Aí eu levanto pra ir tomar banho, desliguei, quando eu vejo, o cara, ele tava assistindo a mesma coisa. Então Olha. era eu e o cara da Síria assistindo né? o jornal. nas Original. estrelas em inglês. né? nas estrelas em inglês, né? Pra ouvir a. Aprender inglês, porque a minha tática de aprender inglês coloquial foi ouvir televisão. Uhum. Toda noite eu assistia televisão que nem um louco, narração de jogo de beisebol, filme, né? Pra pegar o ouvido do, de como os caras falam de verdade, né? Interessante. E o, é, e o cara da Cira, e aliás nós dois fomos os únicos caras, que, porque Vira e mexe, tinha alarme de incêndio falso hum. no prédio. Era um daqueles prédios, né? E ninguém mais dava pra prestar atenção. Na primeira noite que eu tava lá, uma das primeiras noites que eu tava lá, no meio do inverno, deu alarme. Eu despenquei do 15 o andar pra... e quando eu chego lá só tinha eu e o Círio. Os dois de pijama na rua porque ninguém mais dava a menor bola e era um alarme falso. Caramba. Então, os caras estavam acostumados né? Os caras acostumaram que isso não, não prestava atenção, né? Até então, e... o dia que pegar fogo mesmo, aí fudeu. Né? Ah, o dia que pegar fogo, acabou. <laughs> aí é, né? É. Mas Xandão, pousou em Marte sim, cara. Os Roverzinhos <laughs> estão lá, tô trabalhando. Mandando foto. É. Mandam foto, mandam medidas e tudo e não tem porquê, cara. A NASA a NASA mentir porque ela briga por dinheiro entendeu se for o caso a gente pode mandar ele para lá é ué. então <laughs> o sonho da NASA na verdade é encontrar algo assim Não seria a prova poder... definitiva a ah, ah, favor ah. pegar uma nave encher de uns caras assim e mandar para lá Ah, eles não, não falar nem, que eles acho que nem precisa ir tão longe não que a gente manda aquele vo... aquele aquele lance de turista mesmo que o, o cara daquela futurinha não, não vale não vale para eles não vale porque eles sabem que ali a janela é holográfica Caralho, aí fudeu. Eles projetam na não, janela. Mas tudo, fazer, fazer, tem um negócio. Mas tem uma né? solução. É. Podia chegar lá em cima, Abri? de, abrir o deck <laughs> e soltar os caras, mano. Mas tem ele... que ser sem capacete. Não, deixa, não tem aquele, aquele troço que tinha na, uma série, uma série que passou na Netflix, se eu não me engano, ah. que o punição, no futuro, os caras viviam nos asteroides, lembra disso? E aí, quando os caras, pra punição, eles põem numa sala, numa nave, aí abriam e os caras eram ejetados pro, é. pro espaço. Sim era a nova forma de, né, de se livrar dos caras. Eu Parece puri... horrível. Eu mas puri... Tem que ser sem capacete. Não, não eu poria o capacete. falar que é holograma também. Não, eu poria o capacete só para ficar <laughs> flutuando lá, né? ver a Terra. O João Dantas mandou aqui, ó. salve pessoal. Dupla de peso da ciência brasileira. Sergião, muito bom te ver no Encontro Mundial. Pergunta para o Nicoleles. Hum. Você estava pesquisando sobre o funcionamento do cérebro em grupo, que é a ativação da mesma área do cérebro nas pessoas. Pode falar mais sobre? Então, não é que é a ativação da mesma área. Diferentes áreas do cérebro sincronizam em diferentes frequências. A frequência é o, é o número de disparos elétricos. Tá? Então, você mede o número de disparos na unidade do tempo. E tem um espectro de frequência. Você vê quais são as frequências mais importantes. Coincidentemente, as frequências mais importantes do cérebro, eu já mencionei isso, são as que ocorrem na atmosfera durante descargas uhum. elétricas. Né? Mas o que a gente consegue medir é. Quais áreas sincronizam em vários indivíduos e em que frequência? Então, por exemplo, um estudo que foi feito nos Estados Unidos, é, que eu comentei ontem, é um grupo de música clássica. Quatro violoncelistas clássicos tocando uma, uma série de né, músicas, e os caras mediram que áreas do cérebro dos membros da, da, do conjunto sincronizavam em que momento da música. E, e é diferente. Então é uma sincronização dinâmica, tá? E eles mediram com a, a sincronia do cérebro com os violões dos caras, o som que os violões produziam. Ah, Sensacional. Então tem o violinista líder, né? O cara que começa a, a partitura, vamos dizer assim. E você vê que os caras, sem tocarem, os outros três que não estão tocando, estão sincronizando com as frequências do som do violão. Aí o cara começa a tocar, o segundo violinista, os outros começam a sincronizar com os movimentos do cara. Tá? Então, e são diferentes áreas, né, do sistema auditivo, sistema motor, sistema uh, associação, né, que mistura coisas. E então você tem é uma é uma mensuração espacial e temporal. Tá? Então não é a mesma frequência para É muito áreas. legal de observar, cara. Não, é, é a dinâmica, o filme que eles produzem é um filme de conexões de grafos, né? Então são setas entre os violinistas... E a cor define a frequência. Então, vermelho hum. é uma frequência, verde é outra frequência. Então, quando você vê esse filme, parece uma, uma teia de aranha uh, mudando de cor. tá? E quando eles estão todos tocando juntos, a teia de aranha fica na mesma cor. Porque ah, conectou os quatro sin caras. Sincronizou, né? Sincronizou. Eu quero fazer isso para um time de futebol. Em tempo real. O time inglês lá. Não. não, e vai <laughs> ser na televisão. Você vai ver isso na televisão. Assistindo o jogo, você vai ver. Uou! <laughs> Sincronizou. Ou na torcida, você pode fazer na torcida também. Você vê os espectadores do estádio, isso nós vamos fazer um dia, aqui ah. no Allianz Parque. Eu quero fazer um festival de neurociência, onde a gente distribui kits de EEG para 10 mil torcedores do estádio, e você mostra, na, no, aí é holográfico, você mostra numa tela de realidade aumentada quão síncronas essas 10 mil pessoas estão em diferentes momentos do, da apresentação. Interessante mesmo. Nossa. O Luan o Garay mandou. Sergião, obrigado por tudo na divulgação científica. O Silmar estaria feliz de ver que você está fazendo a ciência mais divertida. Grande, Silmar. Gostaria muito de ver um podcast do Wesley com a lenda Nicoleles. Estou no caminho da neurociência e o Miguel é um gr uma grande inspiração para mim. Obrigado. Eu tive lá com o Wesley. Gravei lá com ele. O senhor conhece o Wesley? O Wesley Não. é um psicólogo. Ele, ele, ele fica lá em Floripa. Eu fui pra lá, gravei o um podcast com ele, foi legal pra caramba. E eu falei pra ele, pra chamar o senhor pra ir lá, porque. Wesley é legal. Ele é sensacional. O Wesley é um cara muito legal. A gente Figue... pode armar aqui, pode a gente também. adiciona o Wesley aqui pode já. Tá bem, traz ele aí. É. No dia que tiver um Figueirense Havaí. Tá aí, ó. <laughs> o Jorginho mandou aqui, ó. Salve, salve família. Sergião, se você pudesse encontrar a resposta pra um dos grandes problemas do universo, qual escolheria? E por quê? Cara, eu. É. Pô, negócio de vida sempre é legal, né? Se tem vida em outro lugar e tal, mas eu acho aí que. Energia escura, matéria escura, todas essas coisas aí. Isso é o que mais te fascina. Eu acho que é, cara. Até pra saber se, é que se elas tem, existem. Se não tem. Se é que elas existem. É, isso que eu ia falar. Se é que tem mesmo, se não tem. O nosso o que querido que é... amigo. Meu Deus, tô bloqueando o nome dele aqui, eu já vou lembrar. Do o Imperador Stanu, do. O que ganhou o prêmio Nobel recentemente? Que era amigo do Stephen Hawking. Kip Thorny? Não, o Krypton eu conheci, do, que fez o filme também. Do... Isso, lá Putz, eu estou num meeting na Coreia do Sul. Ah. Tá? Antes de eu falar, estava sentado no palco esperando minha vez de falar, chamam esse cara que eu não conhecia. O cara me vem com um paletó. O cara é físico, é primeiro profissional de física, é produzir um filme. O cara sai do, do fundo do palco com um paletó. Sabe aqueles paletós de artista antigamente, de Calbi Peixoto, cheio de pedra, que a luz reflete? <laughs> Juro por Deus. É a, a luz tá do dele. Palco, né? A luz do palco batendo no cara, o cara refletia, parecia o faraó do Egito saindo. É. E, aí eu descubro que esse cara era, era, era ele. Era o Kiptori. Era o Kiptor, exatamente. É, é, é brincadeira. <laughs> dele, não. Mas o, é, o meu, é o, é o cara que eu encontrei. Enfim, ele não acredita. Na, na, na matéria ele, escura. Ele acha que é porque a gente não sabe o que nós estamos falando. É, tem muita gente que acha Ele então, acha que, essa, que é, isso aí, essa é a famosa. Sabe quando na prova você não sabia a resposta e você enrolava? Aquelas provas de redação que você não sabia a resposta, você começava de falar do sexo dos anjos, ele acha que é isso daí. Muita gente acha isso, acha que não existe, que é uma coisa. Que é o que... que aconteceu com a teoria das cordas, né? É. Eu vi nascer, o String Theory, eu vi nascer, literalmente. Se você não ganhava dinheiro do governo americano como físico teórico se você não trabalhasse com String Theory, tá? Porque o cara de Princeton convenceu todo mundo que era a salvação do lavoura da lavoura da física de partículas elementares. Meu, está indo tudo para o buraco. É. Ou seja, pode ser que não existe. Pode mesmo. ser que não existe. Pode tá, ser mas que aí eu queria exista. saber. Que se tem se existe, ou não, não ah, Porque as pessoas não têm ideia. O Sérgio sabe muito bem disso. Nós conseguimos falar com, com consistência de 5%, 5 do que do universo, existe na porcaria do universo. Tá? O resto é tudo no famoso chute. É, e aí a gente vai encontrando coisas para explicar uma claro, teoria e tudo mais. plantar a teoria. Isso. O Ferds mandou duas para dupla: um. Há diferenças entre revistas predatórias e open access ou é, ou é lobby? 2. Há corporativismo nas progressões para titulares nas federais brasileiras? Caralho. <laughs> Primeiro, explicar para galera o que é revista predatória, né? É. Existem. O periódico, por conta dessa, dessa coisa de. desse lance que a gente falou de número de publicação, então acabaram criando revistas que é o seguinte, cara. Você meio que você paga e seu artigo vai ser publicado, entendeu? Entendi. E a revista não, não é nada, mas como não, não conta, não é isso. Conta é o número, então contou o número. Então acabou, entendeu? E aí as revistas viraram revistas predatórias. Elas começam a. Pô, vem aqui, ó, vem aqui que você pagou aqui pra mim eu publico seu artigo. Paga aqui pra mim que eu publico seu artigo. É, tem muita... Então, isso, isso é, é, é complicadíssimo. É, open access é outra. Eu acho mas, que é outra mas, coisa. Mas, que ele... mas a. Mas a, a... Ah, os cientistas sabem quais são essas revistas aí né? Que Mas não tem problema, cara Porque o que conta ali no final do dia Pro cara, <laughs> é o número, cara Esse que eu falei, do, do efeito Entendi. gravimétrico É o número é Essas um número. revistas o cara, perceberam O cara curioso. hoje, cara, ele tem uma tabela Na sala do, do, do chefe do departamento Com o número de artigos que o cara... É número, cara, entendeu? Não, não importa, onde? eu publiquei um artigo no ano O meu artigo é o mais citado naquela área Não importa, cara você tinha que ter publicado, sei lá, a sua meta é 38 artigos. Entendeu? Se você não fez 38, cara, sinto muito, você está abaixo. Roger entendeu? Penrose, sorry. Ah, o Penrose. Penrose, Penrose é. publicou um é, vídeo é, é. recentemente. Eu estava achando aqui o vídeo. Como eu fui esquecer o cara. E Para ele, é. Para ele, ele, Dark Matter and Dark Energy... É, é besteira mesmo. Nós essa porra Inventa... aí. Não, é, é, um, é um, como se fosse um... Você não sabe o que é. Então você põe um anteparo ali, entendeu? Você põe um troço provisório que você fala, olha, isso aqui ajuda a explicar, mas eu não sei bem o que é. Aí anos, Deixa de... ali. Né? anos é isso depois isso você a gente vem, descobre. A gente tira o cara que é temporário e põe um troço mais, tá. né? uh -huh. uh, E a matéria escura está nesse lugar? Agora. Ela está nesse lugar, ah. apesar que ela tem todo o lobby dela também, né? Tem todo Putz, Sim. meu Deus, tem. Que esse é outro problema que nós temos, né? Aparece é. uma coisa nova. Você cria um, uma igreja em volta daquele barato. Tá? E para você tirar a, Sim, tem o isso negócio também. da. Né? Porque vira um culto. Eu entendi. Caraca. É. E cientistas não são imunes a isso, tá? É, e tá ligado com a outra ali que perguntou do corpor, corporativismo, né? É, aí, é, é, o é, lance do, do, do cientista não estar tá imune a isso é, é, é bem perigoso. Porque. É se ele cara, acredita muito tem... numa coisa ele vai ele, todo o resultado é. que ele que ele procurar vai ser um cientista cara tem, tem muitos que têm um ego violentíssimo é cara. O ego... mas isso é... é a natureza quadra, humana ninguém é. nin... você não consegue escapar da natureza uhum. humana é isso aí é? eu tinha um professor meu que dizia o seguinte um professor americano que dizia o seguinte as brigas na academia são tão fatrecidas porque a importância delas são absolutamente negligíveis entendeu então ele, ele sempre falava isso na, na aula. The, the academic wars are so violent because they bloodily meant nothing para a maioria dos seres humanos, uh -huh, entendeu? Uh -huh, mas, é, mas é um pequeno resquício de poder, entendeu? Uma é pequena, uma pequena forma de você exercer poder. Pequenas autoridades. Pequenas, é, então, mas não são, às vezes não tão pequenas, né? Porque são é. ganhadores de prêmio Nobel são coisas. Então eu vi muita gente. Em, na minha carreira, são 40 anos em simpósios, em congressos do mais alto nível, tentando ganhar a brincadeira no grito. Entendeu? Tentando se impor pela violência da, da sua expressão retórica, vamos dizer assim, para ser gentis. É Maravilha. muito, muito visto, muito. né O Gui machita mandou. Sou um grande fã do professor. Sempre que vai algum podcast, eu mudo a minha agenda para ouvi-lo. Tinha o sonho de ser cientista na. Tinha um o sonho, um sonho de ser cientista. Na graduação de odonto, quando comecei a ter contato com o um sistema por trás da academia, entre aspas, me frustrei e acabei abandonando. Avante palestra. <laughs> não, esse é um grande drama, porque esse não é um, não é um relato isolado. a Triste, gente né? Eu recebo muitas mensagens, aqui do Brasil principalmente, de né? muitos jovens que adoram ciência, né? que têm se frustram paixão com... e se Tem frustram como... com... A, o a, sistema a, a, é a quase impossibilidade de você penetrar por exemplo quando você recebe o phD nos Estados Unidos ah. no dia seguinte você pode orientar juro por Deus no dia seguinte você pode ter um aluno de, de doutorado tá porque você recebeu um certificado de proficiência do sistema em qualquer lugar dos Estados Unidos tá ah, em qualquer lugar da Europa tá aqui você recebe o phD e você tem que implorar para ser membro do programa de pós-graduação. Então você tem que dar as piores aulas, você tem que fazer as piores coisas até você poder beijar a mão de quem. Não, e mesmo quando, é? você, quando você passa no primeiro concurso para professor, no primeiro de todos, sem ser efetivado. Sim. Você fez seu, seu doutorado numa área. Você vai dar aula num negócio que não tem nada a ver, cara. É aquilo lá, ninguém quer dar aula, você Entendi, tá chegando pô. agora? É. Caralho, é. que merda. Você é. tem que penar, cara, a galera. Pena dois, três anos, que é. é quando você faz o concurso de efetivação. Lá nos Estados Unidos, acho que é seis ou mais. É, né? Mas veja, eu cheguei, dos, eu cheguei... Quando eu fui para a Duke, eu tinha, eu tinha feito USP, claro. Passei quatro anos na Filadélfia, no meu pós-doc. Eu cheguei na Duke no, no 20 de setembro de 94. No dia seguinte, eu tinha um aluno de pós-graduação. Isso aí no Brasil não existe. Isso não existe Entendi. aqui. Tá? E aí eu fui construindo meu laboratório. Uh, ninguém me dizia quantos alunos eu podia ter ou não ter. Eu cheguei a ter, no pico, dez alunos de pós-graduação no, no mesmo momento. Né? e ninguém chegava para mim e falava não tem um limite tem um eu pagava eles né porque lá você paga por tudo você só não paga pelo ar é, você é um pequeno empresário porque você aluga o espaço da universidade nem o seu salário é pago tá é, se você realmente está no top você é paga pelos grants pelos projetos que você recebe tá eles só dizem quanto você pode receber Entendi. que é a coisa mais curiosa do mundo você levanta o dinheiro você faz o trabalho mas eles te definem o, o, o teu salário tá Isso. Então você pode, você tem uma padaria. Eu dizia que eu tinha a minha padaria, eu podia ter quantos padeiros eu quisesse. Entendi, entendi. É, é. Ó, ele mandou mais uma. Espero que o senhor tenha todo sucesso em seus projetos para vermos a ciência avançar em nosso país de uma maneira mais justa. Professor, o senhor já participou de algum estudo sobre cérebros que têm TDAH? Avante palestra. Não, não participei, eu não, não trabalhei com, com, com essa linha. Tem, conheço muitos amigos que trabalham, mas eu, particularmente, nunca trabalhei. E avante palestra. Isso, isso será que é uma linha da moda hoje? Por conta ah, do lance do TDAH tá, tá assim tão. Putz, falado? É, cara, eu é, conversei Antônio. com um cara essa semana, o Simon. É, ele cria conteúdo na internet TDAH para gente grande. E nessa conversa, cara, eu percebi que o lance do TDAH ser moda. É, atrapalha os caras que Sim, têm TDAH, pô. atrapalha os caras sérios. porque os caras, assim, é, é, virou um troço meio romântico, meio ah, cara, pô, me desat... ah, não, pô, sabe como é que é, eu tenho TDAH e tal. Não, sendo pô, que na verdade é um bagulho que é sério, olha, é muito e, sério. uma coisa que é muito curiosa, parecida, foi nos <laughs> Estados Unidos que eu vi, foi o avanço do diagnóstico de autismo. Uhum. Né? hoje, quando eu eu estava na faculdade de medicina aqui o número de diagnósticos era muito menor. Hoje, uh, recentemente eu estava lendo um artigo argumentando que uma em cada 36 crianças tem um diagnóstico de autismo. E é muito difícil de saber o, o, o porquê disso, o que está que acontecendo. Né? Pra, porque era uma em cada milhares de crianças e agora esse número nos Estados Unidos. Né? E aí você não sabe. Né? aí começou a aparecer toda uma indústria de coisas fajutas para tratar autismo, sim cara, que prejudica os pesquisadores sérios que estão trabalhando há anos com técnicas comportamentais, com outras sorte, né, toda coisa. Então tem muito disso também, né? Ah, você porque a, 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 o problema da que nós temos hoje, que a gente já conversou várias vezes, é que com a, a explosão dos meios de comunicação, com o fato que você consegue comunicar na velocidade da luz qualquer coisa em qualquer lugar do planeta, as pessoas veem um, um, alguma coisa na internet, um, né, um canal de YouTube, coisa, elas acreditam imediatamente. Porque a gente não ensina mais espírito crítico. É. A gente não está acostumado com essa avalanche de informação. Esse é um, que né, tá, é overwhelming, né? O cérebro não consegue dar conta de tanta coisa que a gente vê. Sim. Mas, ao mesmo tempo, a gente não treina mais as pessoas a, a ser cínicas do ponto de vista positivo de. Hum. de, de fala me mostra a prova onde que está o né o, o, o suporte perdão é, até porque a gente talvez a gente, a gente a gente não é que a gente nunca precisou disso ou que a gente precisava menos disso é que agora esse senso crítico ele é sine qua non para tu viver num mundo tão digital como a gente está vivendo porque senão você enrolar o tempo inteiro acredito tempo madeira inteiro de piroca, acredita não, nessas o tempo aí. inteiro não o tempo inteiro e agora é curioso eu tava eu estava lendo um livro outro dia Uh, sobre a correspondência de dois cientistas da Idade Média no mundo islâmico. Uhum. E os caras se correspondiam com carta. Né? Então o cara mandava uma carta falando: Olha, eu não concordo com a sua teoria. Levava seis meses para o cara receber a carta. Aí levava mais não sei quanto tempo para o cara escrever a carta dele e devolver a carta né, com os argumentos defendendo. Uhum. A te... Imagina uma brincadeira dessa. E os caras estavam em cidades que eram separadas por 100 quilômetros, 200 quilômetros. Hoje você coloca um tweet. Não é mais tweet, infelizmente, mas você coloca mais um 60 na. na, na né? Qualquer Salve coisa. A mas... Musk. Salve, Elon Salve, Elon Você acredita que a empresa dele. Eu dei uma entrevista na Universidade Federal de Minas Gerais, é. num programa do Centro de Estudos Avançados. Hum. E no meio dessa entrevista eu falei. Que o problema do Elon Musk liderar uma empresa de neurotech, que foi fundada pelos meus alunos, né? três ex-alunos meus, a Neuralink, é que o problema é que ele mal sabia onde ficava o cérebro. E que isso dificultava a gerência de uma empresa dessa magnitude. Se ah, acredita que a empresa Neuralink fez um vídeo só para rebater os meus argumentos tá? Sério? E é um dos vídeos mais vistos da empresa. No site deles. Cara, eu vou procurar isso. Você dia tem aí. que ver isso daí. Os hum. seus come... alunos que devem ter visto. Não, meus alunos já tinham saído, porque. Ah, tá. meus... três alunos meus fundaram. Isso. E, e eu nem sabia que eles tinham fundado, fiquei sabendo depois, né? Nem sei por que eles não me contaram. Não sei se eles ficaram com receio ou ficaram. Né? Porque eu nunca incentivei o pessoal sair fundando empresa. Mas enfim. Quando o cara comprou a empresa, dois foram embora, de cara. Não aguentaram. Um está lá ainda, mas. Deus sabe por quê. mas os outros dois. E ele começou a atacar os caras. E, os, e esses meninos são boas pessoas, eu conheço eles há anos, fiz a, foram meus anos de doutorado e pós-doutorado. Um deles é o melhor engenheiro que eu já trabalhei na minha carreira. Não é um neurocientista básico, mas é um engenheiro, assim, brilhante, tá? Mas ele foi embora, não aguentou. Né? Mas o que eu achei curioso é que só pelo fato de eu fazer uma pequena brincadeira em português que ficou no YouTube foi suficiente para os caras quererem fazer, fazer um vídeo um re E como dizia, né, dona Falzia, o, o, so, o a emenda ficou pior que o soneto, porque um monte de gente foi ver. Sim, que, cara. E um monte de gente que não me conhecia, começou a escrever, sabe? O seu argumento não é tão mal. Aí, ó. Você entendeu? É, eles reagiram da, maior, da pior maneira que dá para reagir na internet, né? Que é, é? responder. É. Quer é responder, né? E eu tava brincando porque é amigo meu da UFMG Sim. que eu tava falando. Ô, Romário, vem responder o Miguel aqui, pô. Não, não, eu <laughs> acho. Que um dia me convidaram pra fazer um, um debate, né? Eu falei, não, não tem a menor chance. É, debate, eu não sei. É, não, sou debate, muito fã. E de ir num lugar lá em Nova York, sentar uh -huh. e ficar um batendo boca com o outro. falei, mas o que, que eu vou ah, ganhar eu não tem, com isso? Não, tem, não tem muito mesmo que não. ganhar mesmo, não. não. Eu, no, debate, eu acho maneiro quando a gente troca ideia, ainda que pessoas discordem. É, para mim o principal exemplo recente que a gente teve aqui no flow foi o Sérgio Rodrigo Silva Rodrigo é um pastor do adventista e é, tudo mais a gente teve uma conversa não, ninguém mas... brigou com ninguém é, não, não, era, brigar, não era é. não tinha não tinha por exemplo o objetivo do, do Rodrigo convencer o Sérgio não tinha esse objetivo a gente lá vai e vamos trocar uma ideia aqui como é que você vê o mundo? Vai. Pô, Sérgio, e você? Como é que você vê essa questão? Exato. Fala para mim, vamos trocar não, ideia. Mas aqui. Você pode ter divergências, né? É que a Porra. gente. Outra coisa da era digital que aconteceu foi a perda do contraditório. Exatamente. É... Você não tem o direito de, con... de, de se contra... contradizer alguém. Porque passa a ser uma, uma coisa pessoal. É. Quando na realidade, eu já tive brigas homéricas com intelectuais, né? Uhum. Com gente que eu, eu terminava a coisa, nós íamos tomar qualquer Isso. zero na, no bar lá, entendeu? Não, não <laughs> tinha nenhum... Mas tínhamos visões diferentes de como o cérebro funciona. Não, é, não mas é, esses é, caras, é, simplesmente não... não é, é muito difícil para eles habitar mas é, o mesmo Mas ambiente. essa civilidade, ela começou a ser corroída também, Sim. na minha opinião. Tá? Essa possibilidade do... Por exemplo, tem, tem debates sensacionais dos anos 60 ou, ou, e dos anos 70, uh, intelectuais, né? Gor Vidal, uhum. que é um dos escritores que eu mais adorei na minha O cara era genial, louco de pedra, mas Uf. genial. E ele era um cara, imagine, um cara mais de esquerda, gay, num, nos Estados Unidos, no meio da guerra do Vietnã, que era contra a guerra do Vietnã, e os, e os intelectuais de, de, republicanos de direita, ma, imagine, né? o cara era o alvo perfeito. Só que o cara era uma máquina intelectual, era um cara um dos, com uma cultura, e quando ele abria a boca para falar, não tinha ninguém que conseguia, né? Porque a, os, o, a retórica dele era tão poderosa, ele era tão absolutamente, é, o que a gente chama de uma personalidade verbal, entendeu? O cara concatenava ideias com uma velocidade, com uma e com cinismo, ele Entendi, acabava né? com qualquer interlocutor, tá? Então ele virou o alvo preferido da, da extrema direita americana. Bom, os debates que você encontra dele nessa época estão no YouTube. Os caras terminavam um jantar junto. Porque um reconheceu o valor, o o o valor do outro. Do outro né? Eram completamente divergentes. E era um momento de ebulição acabou nos Estados isso. Unidos. Isso acabou. acabou. Você não consegue ter um debate né, face produtivo. a face, produtivo. É. E esse é um problema da, da, da modernidade no mundo todo. Não existe um país no mundo onde você não encontra, encontre essa fratura do, da sociedade. Os Estados Unidos é um país fraturado. O Brasil, não preciso falar. Europa. Olha, é só olhar o assim. noticiário. Tá? E, então, nós estamos vivendo um momento onde quase nenhum consenso é possível. Por uma é assim. espécie que depende de uma brain net para sobreviver. tá? É que nós, isso nós esquecemos. Isso foi removido do nosso cérebro. Que se não fosse a nossa capacidade de formar grupos sociais coesos e claro. que trabalham como um todo, desde não a pré-história, nós não estaremos aqui. Isso mesmo Nós não somos uma espécie que vive de heróis. Nós somos uma espécie que vive de coletivos anônimos. Tá? Por isso que nós estamos aqui. Porque o nosso sucesso como espécie depende Sim. disso. tá? Mas isso foi obliterado. Tem um, um sociólogo muito famoso, Norbert Elias, ah. que fala sobre a ditadura do indivíduo. Escreveu vários livros sobre isso. Como a, a sociedade moderna humana valoriza né, o, o indivíduo, sendo que para o indivíduo se sobressair, Nada contra isso. Do coletivo, você precisa mas... do coletivo. Né? É apenas um fato, né? Não é, é... é uma constatação científica, né? para ser honesto. Né? E, ele, e esse cara é um, é, um, é um cara que eu me inspiro muito, porque os, ele não falava de neurociência, mas a visão sociológica dele bate com tudo que eu tenho estudado e descoberto quando eu estudo grupos de animais né? interagindo entre si. Grupos de primatas, por exemplo, roedores e tal. Curioso, né? O cara é sociólogo. Não entende? Nicas do cérebro humano, mas ele foi direto nas questões uh, vitais. Esse é um cara que eu gostaria de ter um. Ele já faleceu, mas. Esse é um dos casos que eu adoraria poder conversar. Eu entendo. Né? É. E isso a Parece gente não tem mais. A gente não tem mais. Os do mundo hoje não, não, não conseguem sentar com seus antagonistas para ter um, um debate civilizado, civilizado intelectualmente isso. honesto. Isso. Né? É. Eu entendo. O Jovem Nerd mandou aqui mais uma. Como vocês veem a relação entre a astronomia e a neurociência? Duas áreas que exploram as fronteiras do conhecimento humano sobre o universo e o cérebro. Quais são os principais desafios e as principais contribuições que essas ciências podem oferecer para o avanço da humanidade? A relação acho que nós já falamos, né? É. Falamos. A relação já falamos, que tem bastante, né? E eu acho que são essas ciências de ponta aí que, que acabam gerando tudo depois, cara, a, gente que a gente estica é para caralho, ó, só, precisamos dessa tecnologia para chegar em Marte, estica estica estica, é, é estica, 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 mas aí, ó, esse bagulho aqui que a gente usou no caminho é muito foda para é. o meu carro ser, gastar menos combustível, é, por é. exemplo, É. Né? Isso aí. é e, e existem, essa é um bom gancho, porque um dia eu tava também num debate aí, tô tentando lembrar onde foi, onde eu falei o seguinte, veja, o pessoal tem essa esse outro fetiche que só a, ind a indústria bélica produz esse tipo de inovação. Sério? Não é verdade. Não, não existe, existe. Porque começaram a se discutir o um novo processo de reindustrialização do Brasil, uhum. né? Agora nesse ano aqui que passou. E comentaram algumas indústrias, né? E uma das indústrias que se comentou, eu nem sei se foi para frente a ideia, era de reinventar a indústria bélica brasileira. Uhum. Primeiro que não tem a menor chance de competir com os líderes pode esquecer ninguém não, nós podemos vender cartucho de bala talvez é. raça... esse trem já foi já foi é. exatamente esse, a gente fala esse ônibus já passou tá e nós não entramos nele e isso nem se, e nem vale a pena né não, hoje tem vários que passaram e que não vale a pena não vale voltar, a pena cara. voltar assim mesmo. mas nós perdemos o de microeletrônica perdemos o de, de tecnologia perdemos de foguete perdemos um monte dessas coisas mas tem outras indústrias que nós temos uma bela chance uhum. né? e eu sempre falo isso a indústria biomédica o Brasil, de biotecnologia, de neurotech, de, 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 neurotec, de biotech, o Brasil tem chance. Energia. Energia? Putz, é uma das melhores matrizes Isso. verdes do mundo é a brasileira, e faz anos, viu? desde os anos 70, mais de 40% da matriz elétrica brasileira vem de hidrelétrica. Tem os problemas das hidrelétricas, mas comparado com o carvão, né? com claro, o diesel, que... o petróleo, petróleo, né? nós estamos. Sempre estivemos. Né? E, curiosamente, existe essa. É um mito, outro mito, que. Ah, não, mas a indústria bélica gerou o GPS, gerou a internet. Gerou... Porque recebeu bilhões de dinheiro e recrutou. Ah, e era a grana infinita. Né? É grana infinita e recrutou os melhores engenheiros que tinha. Se eu criar uma indústria de sei lá qual e puser a mesma grana e pegar os mesmos talentos, vai ter a mesma uh, subprodutos que todos uh -huh. nós vamos usar, entendeu? É, não... é isso mesmo. Não é. É? Então, mas você vê como é. Você cria esse mito e esse mito se pereniza. Sem ter nenhuma substância por trás. É, parece meio burro mesmo isso aí. Não, mas não, mas todo mundo fala isso. Não, nós temos que investir nessa indústria porque ela gera subprodutos tecnológicos de grande impacto na sociedade. Mas, mas, mas a espacial Fórmula Fórmula um a... também produz a Fórmula 1, é. Produz não sai para nada, itens. né? A Fórmula 1. Hoje em dia ninguém ultrapassa ninguém, ninguém faz nada, né? É. Então, mas exatamente, teve várias coisas que saíram para os carros normais da Fórmula é. 1. A espacial o Hubble, cara, o Hubble fez o. O que eles usaram lá no Hubble hoje usam para a detecção de, de câncer de maneira não sim, invasiva. Sim. Os lances de mageamento que a gente usa na astronomia. Então, mas é isso que eu, eu me bato muito, Sérgio, com isso daqui. A gente fala no Brasil, um monte de gente fala de inovação. Uhum. Cadê a inovação? O Lero é o lero osso de todo lugar. Mas na prática, tira a Petrobras e a Embraer, o que sobra? Ah, ah, tem a, tem a Embrapa, tem a Embrapa, né? Ah, a Embrapa é maravilhosa. Eu sou um defensor da Embrapa desde os anos 70, quando era criança. É sensacional. Não, mas eu estou falando de grandes mega. Sim. Quais são as Apples brasileiras? Tá, ah, é. Quais tá. são as Googles? E nós temos chance de fazer. Não é por falta de ser humano e de talento humano. tá É falta de estratégia. tá Então, nós, se a Petrobras e a Embraer saem do foguete, saem da, da nossa lista aqui, a coisa complica para nós. Sim, complica para caralho. Aí você vai para a China, ou você vai para os Estados Unidos, não tem problema. Olha o número. Né? De, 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 de empresas e das suas respectivas indústrias que estão mudando. Uhum. Né? Por exemplo, quando a China fez a, a ponte, que agora está conectando toda a, a parte sul de Hong Kong, Macau, Hong Kong, Zhuhai, né? é toda a bacia do, do, do rio Pérola, lá, que, é, a, que nem o, é considerado o Silicon Valley chinês agora, né? que fica perto de Shenzhen, que é a capital, a cidade mais tecnológica que eles têm nesse momento. Eles precisavam de um aço que só os ingleses faziam. Um tipo de aço de alta qualidade que não, não tinha. Você teria que comprar tudo. Sabe o que eles fizeram? É. Eles montaram a indústria deste aço no lugar onde eles iam constru construir a ponte. Então, tem engenheiros que foram recrutados logo depois que saíram da graduação para construir essa ponte, que estão lá ainda, 20 anos depois, porque eles participaram do esforço para produzir esse aço localmente no lugar onde eles iam usar para construir a ponte. Entendi. Você entendeu? Uhum. Então, a necessidade, construir a ponte, gerou, gerou a demanda isso. pelo talento humano e pela criação de uma nova indústria que eles não tinham. Eles iam gastar uma fortuna. E agora quem eles são? Os líderes da produção desse tipo de aço no mundo. É. Por que não pode fazer aqui? Claro que pode. É que foda que... Porra, meu irmão... Porra, isso daí não vai dar voto, né, Nico não, não, veja, o Ita vai daqui vai a... a 20 anos, irmão? Porra, é, já não, morri, é, o caralho. Não, exato, pô. exato, tem essa. Mas, mas, mas dá para fazer. <coughs> dá para fazer? Eu tenho plena, plena convicção que dá para fazer. Tá? Dá sim, ah, né? Não, agora, você precisa ter um projeto, né? Você precisa ter um plano. É. Nós precisamos saber o que nós queremos. Saber onde a gente quer chegar? O que nós queremos desse plano? país que a gente chama de Brasil, todos nós aqui chamamos, somos brasileiros, falamos que somos do Brasil. O que nos une? O que, o, o que que nós queremos disso aqui? Né? É. Ninguém, literalmente, ninguém fala disso. Em que direção nós queremos ir, como nação, né? É isso mesmo. Né? E essa é uma preocupação para os meus netos, é. <coughs> né? É. Eu fico pensando nisso o tempo inteiro. É, e infelizmente, eu, eu vejo o mesmo fenômeno acontecer nos Estados Unidos. É um país que está derretendo por dentro. Você tá? não consegue ter um consenso de nada ali. Nada. Você viu? Os caras têm. O Partido Republicano tem a maioria da Câmara, dos deputados. Não, não conseguia eleger um líder entre eles. Ficaram mais de um mês procurando um cristão para assumir a liderança do partido que tem a maioria. Que tá? coisa, né? Momento um, estranho mesmo. É um momento muito peculiar. Tem né? um áudio aí agora, né, Tiago? Então vamos para o fone. Mais de novo. fone. <laughs> Opa, fala Sérgio, fala Igor, fala doutor Nicoleles, Queria saber de você, do doutor, é, o que ele acha, se ele vê algum potencial no uso de psilocibina e outros derivados psicodélicos naturais, principalmente para neuroplasticidade, para recuperação neurológica, em vários aspectos, principalmente em questão de saúde mental e regulação de neurotransmissores. Bom, isso virou moda agora, se fala disso para caramba, eu conversei com um amigo meu que é psiquiatra e trabalha nessa área, ele falou, olha, o efeito é marginal, é? Então, ninguém sabe realmente se realmente é a panaceia que está todo mundo falando, e eu particularmente acredito que as soluções os problemas neurológicos e psiquiátricos não vai ser medicamentosa, não vai ser farmacológica, ah. vai ser pela interação com o cérebro, de outras formas, interações eletromagnéticas, tratamentos como a gente conversou uh -huh. eu fui eu falar disso. com o cérebro. exatamente. Eu sou bem cético depois de 40 anos vendo o que aconteceu no mundo da neurofarmacologia. Agora tem os profetas da, dos psicodélicos, né? Eu não eu não compro essa, essa, os evangelhos cenas dos próximos capítulos. Exatamente, vamos né? esperar as evidências, mas eu teria muito cuidado de embarcar nessa história. Bom, muito obrigado por virem, obrigado professor obrigado professor Dão, obrigado. obrigado, professor obrigado forma. É... Porra, pelo tempo de vocês e pela conversa sensacional que tivemos aqui hoje, Ô, ô Nicolé, fala pra gente aí como é que as pessoas que estão nos ouvindo, como é que elas te encontram na internet. Bom, eu modestamente estou no, no ex twitter uhum. né? e no, no Instagram, no, é, no Twitter é arroba Miguel Nicoleles, e no Instagram é MNicoleles. Estou é, lá, respondo. Ah, as pessoas me perguntam, é você mesmo? não sou eu mesmo, eu respondo todas as minhas <laughs> mensagens pessoalmente, ninguém responde por mim. E nós eu tô. Eu tinha contado para o Sérgio, nós estamos com um projeto agora de, por causa do novo instituto que já, já nós vamos anunciar em janeiro provavelmente as séries na Europa, uhum. na Ásia, pelo mundo todo. Nós vamos criar um um, um podcast do instituto para falar com o mundo, para falar com todos os nossos colaboradores Maneiro. em diferentes línguas sobre essa neurociência do futuro, né? Sobre Isso essa é ciência demais. que cruza. As fronteiras da medicina, ou cruza as fronteiras só da faculdade de medicina, vamos dizer assim, né? que interage com engenharia, ciência da computação, humanismo. Porque eu acho que essa é uma das coisas que falta, inclusive, no currículo dos ah, neurocientistas. Né? Ninguém mais estuda filosofia, ninguém mais estuda a, a, o que é a condição humana. Entendeu? E eu acho que para você propor qualquer coisa no mundo moderno, nós temos que resgatar. Assim. É. Esse tipo de conhecimento, né? Troço mais multidisciplinar, como Exato, cruzando fronteiras, uhum. né? Então nós estamos fazendo parcerias com institutos mundo afora que reconhecem a, a necessidade desse tipo de, de como se diz, de estudo multidisciplinar, interação multidisciplinar em, em lugares icônicos do mundo. Boa tipo, maneira. Milão, na Itália, né? Eu quero ver se um dia desses a gente recupera as grandes bibliotecas do, do, da antiguidade como parte dessa nossa rede. Boa, final, demais. E tu, Sergão? Cara, já deixo aqui, ó, o convite quando lançar o um instituto aí janeiro, né? Já, final de janeiro. E o livro lá em abril, Esse Vem aqui legal. no Ciência Sem Fim, pra gente lançar vai isso aí um junto, prazer. que vai ser legal pra caramba. E aí a gente põe a galera aí do mundo inteiro na tela aí pra conversar, bacana, a gente é. faz um, um papo aí com a, com a turma aí, que vai ser legal pra caramba. Cara, brigadão aí de novo, sempre bom estar tá conversando com vocês. E daqui a pouco Ciência Sem Fim com o Iberê, Manual do Mundo, Iberê Tenor tá aí. Vai ser legal pra caramba. Então convido tá aí a galera pra vir aí. Então, muito obrigado. Tá tudo aqui na descrição, gente. É só vocês irem aqui embaixo, clicar, que você segue os caras. Segue a gente também. Se você quiser, você pode se inscrever aqui no canal do Flow. Agora o que você não pode deixar de fazer é dar o like nesse vídeo. Muito importante. Para tudo que você tá fazendo, dá o like nesse vídeo aí, tá bom? É, se você quiser muito, você pode virar membro. É, a gente cria conteúdo exclusivo pros membros aí toda semana. Tá Posso só bom? dar uma última notícia? Ah, claro. Uma revelação fundamental ah. pra ficar no registro do Flow? Deixa eu só Deixa eu só me blindar Porra. Deixa eu só me blindar. Não, não, não. Não, Exato. Deixa eu me blindar. Porque lá vem. Lá vem. Vai. Vai ficar no registro histórico, ah, tá? É. O Palmeiras tem mundial. É isso, família. Com essa fake news a gente termina o flow hoje. Um beijo. Tchau.